A Exchange, número um dos grandes investidores de cripto, agora no Brasil, com plataforma em português e com suporte ao Pix para depósitos e saques. Descubra segurança, privacidade e liquidez sem iguais ao baixar o app da Bitfinex. Bitfinex negocie cripto como os prós. Salve família, bem-vindos a mais um flow. Eu sou o Igor. Quem tá aqui comigo hoje é o Rato borrachudo, tudo bom, cara? E aí, mano? Tô. Pô, porque professor, né? É. Eu respeito professor demais, você não tem noção. Valeu, valeu. Mas o problema é que você é um combo de professor, com crente e arqueólogo. Nunca conheci o um arqueólogo. Nem eu, cara. Sou... Primeiro que a gente conversou, pra mim também foi assustador. Hoje a gente tá com o Rodrigo Silva, tá aqui. Obrigado, cara, por vir trocar esse com a gente de novo. Não sei com vocês de volta aqui, nervoso. pra um bom bate-papo aí. Beleza. Bom, mas antes, deixa eu falar um pouco aqui dos patrocinadores hoje. É, começando pela Bitfinex, que é uma exchange, uma corretora de criptoativos, cara, que está tá no mercado desde 2012, então já estão aí há bastante tempo e eles estão chegando no Brasil aí para fazer uma revolução cripto. Então, se você investe pouco, se está começando agora, você pode começar já ou você pode passar a investir em criptoativos como um profissional. É só você usar a plataforma da Bitfinex. Tem o link aqui na descrição, tem o link aqui no QR Code também. Cria uma conta lá, tá bom? É, você vai precisar do Google Authenticator, então não esquece de, quando, de passar lá na loja do teu aparelho celular aí e baixar o Google Authenticator. Mas abre tua conta e começa a investir hoje, tá bom? Em criptoativos como um profissional, beleza? Bom, é. Tem também a. A gente também está sendo patrocinado hoje pela Insider, que inclusive eu estou usando aqui essa camisa da Insider. Ó, super confortável, tá vendo? Pô, eu queria, eu queria uma camisa, Pô, tu eu. queria, tu vai ficar sem, irmão, que hoje quem vai ganhar é o Rodrigo. Aê, não, valeu, não, é valeu, isso aí, valeu, valeu, galera. Tem que ver também, porque o meu tamanho eu acho que não tinha, né, Pô, vou te falar, pô, irmão. Não tinha o meu tamanho? Aí os caras, pô, depois a gente manda pra tocar, não foi? Pô, pô mamute... Amei tá aí, ó. Mas a é a real. Já... Mas, ô, Rodrigo, essa camisa é maneira mesmo, assim. Ela não, pô, Ela Eu não entendi, não... é que o Bruno me perguntou qual o tamanho, falei, ótimo. É, maravilha. é por isso, tá aí. É, bom, ela, ela, tem um, ela tem um tecido diferente, cara, que, que é o Tech T-shirt, que tem uma regulação térmica, ela não deixa tu ficar fedorento. Pô, essa ela, aí é, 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 é né? É boa. Pô, Pô, tu quer uma, tu, mané? A Pô, não tá tem, aqui, tem já, no meu tamanho, garanti. tem. Mas tu quer? Tu quer? Eu quero. Oh, Pô, se cara. tu entrar lá no site da Insider, irmão, tu, vai, tu consegue comprar lá? poder mesmo? Se tu usar mesmo? o cupom Flow12. Flow12? É, ah, moleque, tu ainda paga 12% de desconto ainda. Pô, ganha comissão tu? <laughs> Eu acho que eu ganho, cara. Ganha, ganha. Calma aí, pra ajudar o flow aí, ó. Compra aí, né? O cara ganha comissão, vou comprar a minha. Não, mas falando sério, ó, é... entra lá Insider Store, no Instagram também. É, no Instagram é o Insider Store, tá bom? Entra lá, você vai ver todos os produtos que ele tem, que não é só camisa, tem um monte de coisa. Tem cueca. Tem. Pô, oh, tem cueca? Tem. Quer uma cueca? Oh, eu quero. Sabe, mas Qual assim, é? eu, eu, rapidinho, só pra. Eu tenho problema sério com o cueca. Não, ah, esconde... tu vai meter não, não, essa. Não, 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 não vou maior. meter essa, não. Não é, é essa, não. É. Não vou dar é, essa. Não. Eu nunca consegui esconder meu cofrinho, mané. É mesmo? A bunda muito grande? Não é que é um negócio. Assim. Pô, é, vou ver aqui o tamanho. Mas... Não, não esquece? De Bom, repente... mas, ó, é, é sério. A, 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 a insider com esse tecido aqui, o Tech T-shirt, é, tem antibacteriano, ele tem. Te protege de. Na verdade, ele não deixa você ficar fedendo e. E também não precisa passar. E tem uma regulação térmica interessante, tá bom? Então entra lá em Insider Store e compra a sua também. O cupom é FLOW12, só para tu não esquecer. Bom, tem também o emblema hoje né do Rodrigo. Cadê? Mostra aí. Olha lá. Rapaz, Caraca. ficou legal, hein? Quero uma cópia desse negócio aí para poder. Depois eu, eu te mando. Esse. Ficou maneiro te mesmo. Manda lá Ficou muito da hora. Bom, o código para você resgatar esse, esse emblema aí é SALMO23. E você precisa... Tá certo. E, e você precisa ter um, um perfil, é totalmente de graça lá na plataforma na nv99.com.br barra resgatar. Aí usa o código Salmo23. Daqui a pouco vamos falar um pouco sobre o Salmo23, ah, porque ele é beleza, importante. E, Ficou muito legal. E bom, você também pode mandar uma mensagem pra gente aqui, que a gente vai ler no final do programa, eu, o Rato e o, e o Rodrigo. É só entrar em nv99.com.br barra flow. Tá bom? Então, é isso, basicamente isso. Ô, Rodrigo, cara, a primeira coisa, cara, é... tu deve estar tá muito de saco cheio de ficar indo em podcast, não tá? O não, o pior cara? que não, o pior que não, de boa. É. Sabe por quê? Pelo contrário, eu estou feliz com as portas que estão abrindo. E eu tô notando o seguinte, dá para você acreditar em algumas coisas, falar com classe, o pessoal te respeita. Então eu vou aqui quantas vezes chamarem eu vou, você tá entendendo? Vem de boa, com muita alegria e falar do que você gosta. Pois Bem é, entusiasmo. né? Isso é parte gostosa da coisa. É. Quando a gente está fazendo um bagulho que a gente realmente quer fazer. E você sabe que eu cheguei de Israel há uns 10 dias, né? Porra, que bom, cara! Que bom, porque eu queria, eu queria saber também como é que tá lá tudo. Não, tranquilo. Jeito... Tanto é que tá tão bom que dia 21 de abril eu tô voltando para lá de novo. Sério? E meia, lá. Tá tranquilo, assim para viajar para lá. Tranquilo, tranquilo de boa, sem problema nenhum, nenhum esse negócio da Rússia, o pessoal é. com. Não, eu sei que deu muito é, bafafá esse negócio da Rússia, o pessoal com medo. Tanto é que, olha, até eu sustei, que eu coloquei um, um vídeo meu falando sobre a Rússia deu 2 milhões e 200 mil visualizações uma semana. <laughs> O pessoal gosta de treta mesmo, né? Gosto. Mas Israel está tranquilo, numa boa, pelo contrário, até lá tá, começou a liberar a questão de máscaras antes daqui. Uh -huh. Ninguém tá com medo de nada, criança brincando na rua, o pai está voltando. E até o Iraque. Eu fiquei sabendo de um negócio agora que eu estou pesquisando, talvez eu vá para o Iraque ainda. É, o Iraque já está voltando agora com as atividades arqueológicas, tudo. O Iraque, que está lá colado lá. Uh -huh. O Iraque está voltando tudo numa boa, então às vezes. É igual o Brasil lá fora. Você vai conversar sobre o Brasil lá fora. Eu tenho colega israelense que morde de medo de vir aqui. Ele pensa que a gente anda com bazuca na rua. Então, às vezes. Dependendo a... do estado, é... a gente anda, né? Não estou minimizando ah, o sofrimento do pessoal na uh -huh. Ucrânia. Não claro. é? De Madeira não, não é isso. Mas às vezes o pessoal pensa assim: o mundo vai acabar. É agora, é agora, agora e a coisa não é bem assim, às vezes. Ah, é? Ainda não estamos ainda no, no apocalipse, cara? É, é interessante, eu vou no, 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 na contramão de muita gente. Até no meu vídeo lá eu falei sobre isso. Ah. Se a gente pegar as profecias do Apocalipse, a profecia do Apocalipse não coloca que a volta de Jesus vai ser antecedida por uma guerra nuclear. Isso aí foi uma coisa criada mais nos Estados Unidos nos anos 60, intensificado especialmente por causa da Guerra Fria. Mas se as profecias do Apocalipse estiverem corretas, como eu acredito, quando o Anticristo vier vai ter uma paz no mundo. Paz. Paz. Uma paz entre aspas, mas vai ser uma paz. É quem, vai, quem vai se lascar é quem tiver contra o anticristo. Mas esse negócio de uma guerra nuclear que antecede a volta de Jesus, isso é mais é, cultura americana do período da Guerra Fria. Entendi. Tá. Biblicamente não é assim. É, porque assim, a gente está tendo aí, estamos tendo uma praga, né? Uhum. Que está passando agora, graças a Deus, uma guerra, uhum. a sensação que a gente tem é que o mundo vai acabar, cara. Porque se alguém, se alguém, se alguém lá decidir apertar o botãozinho, irmão. Não, verdade. Não, o medo dá, mas olha que interessante. Muitas pessoas pensam, é o fim do mundo, caramba, vai acabar tudo e tal. Quando você pega a Bíblia, e quem está em casa pode assistir com a gente, depois você lê na sua Bíblia. Pega uma Bíblia de sua mãe aí ou no, no celular, Mateus capítulo 24. Os apóstolos chegaram para Jesus e perguntaram assim: Senhor, quando vai acontecer? Porque Jesus falou que Jerusalém ia ser destruída, como foi no ano 70, e falou da volta dele. Falou: Quando vai acontecer isso e que senão virá do fim do mundo? Aí Jesus virou para eles, no alto do Monte das Oliveiras, e falou o seguinte: Olha, cuidado para que ninguém engane vocês. virão falsos profetas viram falsos cristos, e eu vou dizer para vocês, vocês vão ouvir falar de guerras e rumores de guerras, não se assustem, é necessário que assim aconteça, mas não é o fim. Então, esse negócio de falar que a guerra é sinal, Jesus falou, vão ouvir falar de guerras e rumores de guerras, mas ainda não é o fim. Depois ele fala assim, vão se levantar nação contra nação, reino contra reino, haverá fomes e terremotos em vários lugares, isso é só o princípio das dores. Então, embora as guerras façam parte do cenário da história, desde que Jesus falou isso até o fim do mundo, ele nunca ensinou para a gente ficar olhando para a guerra. E agora é agora, que guerra desde que o mundo é mundo. Se você olhar lá na é época verdade. Do, da Idade do Bronze, tinha guerra, tinha fome. Então a gente tem que ter um pouquinho de cautela para não criar um apocalipse de jornal, sabe? Sim, sim. Cada, né? cada novo presidente que surge é o um anticristo. cada... O Papa Bi, também. Papa. O Bin Laden já foi o anticristo, o Saddam Hussein e tudo e tal. Então eu sou um pouco mais moderado, embora, quer deixar registrado que você mesmo falou quando a gente chegou assim, o Rodrigo crente, né? o Rato falou, eu sou crente. Eu sou crente, mas eu não sou crédulo. Eu, qual, qual que é a grande diferença? Eu vou responder com o Machado de Assis. O Machado de Assis, no Quincas Borba, ele falava de um personagem chamado Rubião, que ele diz o seguinte: Rubião, aí Machado de Assis escreve assim: o sujeito mais crédulo do que crente. O crédulo é aquele ingênuo. Famoso trouxa. Famoso, famoso trouxa. Você está entendendo? Que é fácil você ludibriar um trouxa. Você entendeu? Agora, o crente não. É uma coisa mais solidificada. A palavra pistis, em grego, fé, significa crença que advém da possibilidade de... Cre... Como é que é? é? Firmeza que vem da possibilidade de crença mediante os fatos. Não esse acha que coisa longa? Longa. É. Então, a gente tem que tomar cuidado. E olha que interessante. Eu estava conversando com um amigo ontem, que ele é especialista em marketing e tudo mais e ele estava falando até de um livro que eu já tinha lido, biology, biology não de biologia, buy to buy comprar biology, foi um dos primeiros livros escritos nessa área de capa é, é, amarela muito interessante e ele falou de algumas pesquisas que ele fez agora que pasmem muitas das técnicas de marketing para convencer as pessoas a comprarem são as técnicas religiosas perceberam que o mesmo parte do cérebro que é ativada quando você ouve um sermão numa igreja que mexe com o seu coração é a mesma parte que é ativada quando você talvez no, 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 no cinema vem a propaganda para você comprar o é que, meio que te desarma né desarma ah, o, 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 o vamos lá eu vou falar da minha experiência uhum. é, eu já fui eu já participei de muitos cultos e realmente cara é, dá para ver como as pessoas aquele eu não estou nem julgando o que claro, foi dito claro, a nem nada, da é. pessoa. mas assim o, a verdade é que aquele o que a forma e o que é dito ali no, na igreja ela realmente desarma as pessoas de uma forma que, que pode ser usado para o bem, pode claro. ser usado para o mal. Bingo, com é? certeza. E, e, e aí que eu, que eu chamo a atenção de uma coisa, é, da mesma forma o marketing ele pode usar para o bem. Eu pode usar para o mal. Quando eu estive aqui da outra vez, eu lembro que eu até fiz uma coisa. Eu, eu posso dar, revelar uma coisa muito interessante que aconteceu no Flow da última vez que eu vim? O que aconteceu? Eu contei aqui da minha experiência com depressão e tudo mais. Uhum. Eu estou arrepiado ao falar isso aqui. Ó. Pode olhar que eu não estou mentindo. Pena que eu não consegui o print que o meu colega mostrou, porque vocês têm trocentas pessoas que comentam aqui. É, tem ali, bastante né? comentário. Quando eu falei da minha experiência, eu falei assim: olha, eu sei que isso aqui não é um show, não é uma igreja, não é um culto, mas Deus vai usar alguém vai ser tocado por isso aqui tinha uma mulher tentando suicídio naquela madrugada que eu estava aqui com vocês caraca o cara ela... me mostrou o print no celular lá no Cevisa onde eu tive eu falou, rapaz eu printei só que eu quero pegar com ele ele printou Ela falou assim obrigado eu estava para me matar e eu resolvi não sei por entrei na internet estava o flow comecei a assistir quando você contou a sua experiência eu desisti eu falei se um dia eu voltar no flow vou contar isso para eles eu estou contando para você aqui então assim a gente pode usar a influência que a gente tem, eu, a minha, vocês a de vocês, pro bem ou pro mal. O meu único questionamento, eu vou falar com você qual é, é que é muito fácil questionar a religião, mas o pessoal não questiona a mídia. Ó, mas eu a mídia Eu gosto também... de questionar a mídia pra é, cacete, cara. Tem, é por isso que eles me batem. É, exatamente, mas são poucos. Você sabe que você não é a galera, são poucos. Principalmente quem tá na ponta da linha. O camarada, ele. Ele segue o que a mídia manda. Alguém até falou o seguinte: que às vezes o poder da mídia, não quero demonizar a mídia, ah. não é o caso, como também não estou demonizando a religião, senão seria uma incoerência. Sim. Mas às vezes é o poder de convencer você a comprar o que você não precisa com o dinheiro que você não tem para mostrar a quem você não conhece aquilo que você não é. Então, é uma merda, né? É uma merda. Agora, só que. Por isso que a gente só gasta dinheiro com videogame velho. É, porque já, já é um negócio que passou Já entendeu? passou, né? Na maioria das vezes a gente tá, se, tá adquirindo alguma coisa que a pessoa tá se desfazendo. Só Tão que, o vintage, bem, né? só que o vintage também fa, faz dinheiro. Quando eu cheguei aqui, Nossa. a primeira coisa que chamou a atenção foi os Cavaleiros do Zodíaco oh, ali. É. Sim, é. não. Que eu até pensei que era o original daquela época, se fosse as não. não, mas até isso aí valeu uma graninha. É, isso daqui tem um A do Zodíaco é um negócio. Oh, de vir. Gente tá ali embaixo. Uh -huh. Se você não se você não for se você não pesquisar legal, custa dois mil reais é. esse boneco. Um boneco, um boneco. Gente, nós se for aquele dos anos 80 mesmo. E... Tem, tem, existem desses aí dependendo da condição que tá a caixa, a condição que tá se o é boneco. colecionável, tudo, é. tudo né? Se dependendo de várias, várias coisas nesse sentido assim, sai muito caro. Cara, eu muito sou caro. fã daquele programa. Tem um programa nos Estados Unidos de de arque... Não é arqueologia, eles chamam arqueologia, mas que os caras vão na casa de pessoas de idade lá na América e encontram banner é, antigo. Ah, não eu não tô desde... ligado, eu sei é. o Relic é a... Hunter, não? É o Caçadores de Relíquias. Caçadores de Relíquias, então, mas o, o título em inglês é uma coisa como arqueologia, não sei. Ah, é, é? Muito legal, eles acham brinquedos, esses negócios assim. Cara, aquilo eu me amarro, se fizesse aquilo uma versão é... brasileira é. daquilo ali... Então, meio que fizeram, só que na parte de retro games. Eu não sei se você já viu. Maneiro pra caramba. Brasileiro. É, o pessoal da Warp Zone que fez. É? Eles vão em galpão, vão em, em tipo. É... E acha muita feiras, coisa? Porque... Sebo. Acha, pior que acha. Acha coisas pra... assim, é bem valiosas, assim, entendeu? Tem umas coisas assim que, que, que se não acredita, cara. Ah. Ó, eu tenho um, <laughs> tem um amigo meu que tem um fliperama, que ele era um. Ele era um dono de um grande fliperama aqui em São Paulo, na época do, de ouro dos flippers, lá na Venom. E, cara, as coisas que ele tem que ficam guardadas lá no. Na, na, onde é a loja hoje que é lá chegando em Santo André, caras são umas coisas que, que você fica de só assim uma parede inteira de cartucho de, de, de Capcom uma parede inteira Nossa. de tem Street Fighter versus Capcom não sei mas aqui, isso é uma que, coleção que... dele ou tá para vender não isso daquilo aquele que só é que ficou com ele da época do Flipper ah tá lá tá lá é tá isso lá. aí tá lá e às vezes o cara até morre, quem é filho não dá valor para ele ali também, nem nada. Ninguém... É, bom, felizmente o filho dele curte também. Ele, ele também tá super bem. Eu não tô dizendo tua morte, não, hein, Mazão. <laughs> tá tranquilo. Mas se quiser vender. É, não, eu é... acho que tem Se eu não sei se bobear, tem umas paradas que ele até vende mesmo. Não, mas, mas, é... mas, mas, assim, paredes que tu fica impressionado. É, máquinas de fliperama, que tu vai em lugar. Assim, eu fui. Eu fui tem um aqui em São Paulo, lá na, na, na Avenida de São João. Tem um fliperamazinho lá, mas assim, a parte de trás dele é, é, são umas coisas que você fica até com dó, sabe? Que tu fica, cara, não acredito que isso aqui tá aqui, cara. Especialmente a gente que gosta de uhum. joguinho. Uhum. Jogava Cavaleiro Negro no bar lá, a gente saia da escola e tudo. Aí a gente queria fliperama, não tinha como, a gente bolava. Pegava um pedaço de madeira assim, colocava os pauzinhos assim, batia com o prego, deixava ele mais coisinho, colocava uma... Em menos a gente fala gominha. Eu não sei como é que falaria, que um elástico... Ah, elástico. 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 elástico Gominha. É fala, né? Gominha. Em Minas, quem é de BH vai saber o que eu tô falando. Não, se bem que você já você citou aqui ficha de telefone. Primeiro é. quem tá ouvindo não, não sabe o que, que, que é. Não sabe o que é a ficha. Não sabe o que é telérgio. Não sabe não, o que, que é, não é telefone. Sabe o que é celular? É exatamente. Eles não sabem o que é telefone. Então assim, estamos falando de gominha, não, não importa, não vai muito. saber. Pô. aí aí a gente fazia aquilo ali, colocava pela ela voltar e jogavam com bolinha de gude. Cara, ficava um negócio legal. E, tá, tá, Sério? Tá, funcionava direitinho. O or, a gente é, fazia do or, o or, do, do or aí é pegava o or, fazia, comprava soldado e fazia os botõezinhos ali. Era uma coisa muito muito da hora. Eu lembro de, tu lembra de futebol de prego? Que uh -huh. era era um compensadinho assim com um monte de prego, uh -huh. né? E você jogava com a moeda? Clac, clac. Clac, Cara, clac. eu vou te falar que a diversão era a mesma, quase do um joguinho. Porque acho que estava exato, colegas, exato, a exato. É sim, que assim entendeu? as coisas as coisas mudaram e eu não sei julgar se para melhor ou para pior, só sei que mudaram. Mas assim, é, eu fico pensando o eu de hoje, eu eu queria eu queria ter sido uma criança como a minha filha. Porque, assim, a minha infância foi diferente Entendi. da minha filha ali. É de um jeito, assim, que quando eu era moleque, seria um sonho para mim poder jogar videogame direto, não uhum. sei mas, eu, mas, assim, a minha filha, com certeza, ia curtir muito a infância que eu tive. Com certeza. Né? Porque, pô, era, era pé no chão, era correr na rua, era pique-esconde, pique-pega, essas paradas. Ah, e hoje também tem um probleminha. Tem um, um filósofo, ele até é até ateu, é, Schopenhauer. E tem uma frase dele que é icônica, que ele fala que a vida é uma constante oscilação entre a ânsia de ter e o tédio de possuir. É verdade. E hoje como as pessoas os jovens têm demais, a criançada tem demais, eles também não sabem aquela, aquela infância do Chaves da televisão, sabe? Então eu, eu lembro. Como é, que, por exemplo, como é que você como é que você transita essa linha, Rodrigo? Entre a ânsia de ter e o tédio, e o tédio, de, tédio possuir. de possuir. Boa, eu vou responder para você aí entra entre o meu testemunho de fé numa boa. É, eu tenho muitos amigos ateus e que me respeitam e que são muito legais, a gente bate papo e ele fica no ateísmo dele, eu fico na minha crença, mas a gente dialoga numa boa. Uhum. E dentro da minha, da minha percepção, olha o que, que eu, eu como é que eu encaro a vida. Eu estou num restaurante com muita fome. Sabe aquele restaurante que, enquanto está esperando ali, dão uma degustação uhum. que aumenta mais o seu apetite? Como eu acredito na vida eterna, na volta de Jesus e tudo mais, tudo que eu estou passando de ruim aqui nessa terra. É passageiro, vai passar. E o que eu estou passando de bom é degustação. Tem coisa melhor me aguardando lá de lá. Agora, se eu não acredito no lado de lá, você está entendendo? Na ressurreição, na volta de Jesus e tudo mais, eu tenho que me contentar com a degustação daqui, porque é tudo que eu tenho. Mas como eu acredito numa vida eterna, então tudo que acontece de bom, eu potencializo como um ensaio. Bom, se aqui já está gostoso isso, pô, caramba, como é que vai ser quando eu estiver lá? E o que está de ruim, eu sei que vai passar. Ou vai me amadurecer, ou vai me fortalecer. Você está entendendo? Ou vai me dar mais sensibilidade para com o outro. E mesmo nas coisas ruins. Pode ser que te destrua também. Pode. Mas aí entra um negócio que a gente que tem fé assim, não é soberba, não. É a diferença da crença, não do, da credulidade. Lembra que eu fiz a uhum. diferença aqui? Uhum. Da crença e do humanismo. Por que, que eu não sou humanista? Eu sou humanitário. O humanista, ele acredita muito em si mesmo. É, hoje tem muito cara que ensina você a, a seu potencial sim o coach Ou coach. coach só que sinceramente eu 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 pô cara eu tenho diarreia eu não confio minha vida num cara como eu você entendeu eu tenho dor de barriga eu tenho mau hálito quando eu acordo eu, eu cometo minhas falhas você tá entendendo então eu vou arriscar minha vida na minha mão é como pedir um, um, um médico com mal de Parkinson para fazer uma cirurgia de catarata não dá então mas como eu confio no que tem lá em cima ele é especialista em reciclagem sabe Gente, ele, ele faz uma reciclagem da sua vida e até a, a, aquilo que você fez de pior, ele consegue, se você permitir, tornar por bem. Isso não significa que ele vai tirar alguma dor. Eu já passei muita dor, mas eu tô aqui. Olha, vocês me chamaram, e, e, e vou ser sincero: é, modéstia às favas, porque eu acho que humildade não é a menina bonita dizer que é feia, nem o um rapaz inteligente dizer que é burro. Humildade é você. Olha, você me deu a camisa aqui, né? O pessoal lá da, da, da Insider deu a camisa. Aí eu vou vestir a camisa. Agora, imagina que por uma questão de humildade, eu pego essa camisa e não visto. Coloco no guarda-roupa. Isso é ridículo. Eu vou colocar e colocar. Eu... Pô, Rodrigo, caramba! Que camisa maneira, cara! Eu vou falar o seguinte: assim, ah, pois é, ganhei lá no Flow, o pessoal da Insider mandou para mim. Eu estou atribuindo para o doador do presente. Uh -huh. Então, vocês, por exemplo, têm uma, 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 um, uma audiência muito grande. Você vai agora. Não, pô. O Flow está aí, rebentando. Eu já estou a segunda vez aqui. Você está entendendo? E como crente. E como crente. Então, a minha vida, eu agradeço muito. E mesmo nas coisas ruins, eu procuro motivo para agradecer. Eu tenho um grande amigo. Ele está assistindo a gente agora. E eu até passei na casa dele antes de vir para cá, para dar um abraço nele, na esposa dele lá. Ele teve um problema renal muito sério. Muito sério. E ele teve um autotransplante de rim. E não deu certo, hoje ele depende de hemodiálise. E quando ele estava no hospital uma vez, eu fui visitá-lo e ele falou comigo: sabe, Rodrigo, o que, é que eu sonhei essa noite? Eu falei, não, cara, eu sonhei que eu estava fazendo xixi e foi tão bom. Que pena que foi um sonho. Eu nunca podia imaginar que eu tenho que me sentir grato por fazer xixi. Eu conheci uma mulher que tinha obesidade mórbida. Quando eu estava lá com depressão, que a gente animando e tudo mais, e a gente tem uma quinta-feira lá que é o pessoal para agradecer pela vida, e fazer planos. Ela foi com o andador, a gente incentivando, porque quando você está numa clínica dessa, todo mundo fica amigo de todo mundo, né? Uhum. Aí ela foi lá do Rio de Janeiro e ela falou o seguinte: eu quero agradecer porque eu cheguei aqui na cadeira de rodas. Eu já estou conseguindo andar com o andador. E a minha meta. É conseguir me limpar sozinha, porque ela precisava do, do, do sobrinho. Cara, eu nunca pude imaginar que eu ia ao banheiro e me limpar é motivo para agradecer. Então, você tá com a máquina de lavar roupas cheia de roupa suja, ao invés de você falar, pô, que saco, tem que lavar aquela roupa, você tem roupa. Não vai estar tá uma caatinga aqui, você tem olfato. Hum, esse feijão tá azedo, você tem paladar. E não é questão de ser, via a realidade, com óculos cor-de-rosa. Deus me deu essa, essa virtude para ver. Eu também sinto dor, o Cristo que eu adoro na cruz do Calvário, ele gritou: Deus, meu Deus, meu, por que me desamparaste? Então a gente sente dor. A gente não é acima do bem e do mal. A gente pisa na bola, erra, mas cara, Deus dá uma ajuda para gente que é incrível. E como é que tu como é que tu enxerga é, as pessoas que não têm essa mesma crença, essa mesma fé uhum. que você tem? Qual que, qual que é a tua é, tu é esse cara que para e, e prega e tudo mais, ou você tem uma visão diferente de uhum. como isso aí funciona? Não, eu sou um cara que prega, porque eu estou pregando aqui, de certa forma. Quando eu estou falando da minha fé, eu estou pregando. É. Só que existe a diferença. Deus pediu para eu ser diferente, não para eu ser chato. É, então, <laughs> é Pois é. <laughs> Entendeu? Tem uma diferença de ser diferente e ser chato. Porque quando você é diferente, mas de um jeito legal... ó, Se ele chegou aqui, tem bebida ali, tem um barman, e você já falou assim... Tem bebida não alcoólica. É, quer dizer, não. ficou registrado para você Rodrigo. que eu não bebo. É, sei. Mas não foi de um jeito enjoado. Se fosse de um jeito enjoado, você não me chamava aqui de novo. Verdade, não. Você não tá não entendendo? tem nada a ver. E o maior B.O. que deu, Rato, outra vez que eu vi aqui, foi que eu falei uma frase, cara, que deu um B.O. porque eu falei o seguinte, o céu que eu acredito, eu, tô espa... eu abro espaço para encontrar um ateu ali. Pô, cara, mas teve uns crentes que me encheram para assim... Pô, mas calma, porque tem que aceitar Jesus como Salvador do pessoal. Não... Meu irmão, eu sei disso. Mas a questão que eu quero levar é o seguinte... Quem me garante que aquele ateu é ateu porque ele realmente está rejeitando Deus ou ele está rejeitando a caricatura de Deus que eu apresentei para ele? É isso que eu ia... te Exatamente. Eu só tô escutando. Quem sou eu para julgar? <laughs> assim, é lógico, pela Bíblia, Jesus é o caminho, a verdade e é a vida. Eu sei disso. Porque, tipo... Mas, pô, eu não posso julgar ninguém. Qual é a definição real do ateu? Por exemplo, só, é ateu é aquele que não acredita em Jesus Cristo ou em alguma religião? Ou ateu é... É... é. Essa... Então, é, é, é interpretação. É interpretação. Eu, vou, eu vou falar, no meu caso, será que eu sou ateu? Tipo, não é porque eu não acredite na figura de Jesus Cristo, mas eu, eu acredito que tem, tem alguma coisa. Uhum. A, até se duvidar, o ar que a gente respira. Valeu, viu? Aí, galera, ó, sem, sem álcool, viu? Aí, ó. pô, e no... encheu a cara. Eu não ganhei a camisa Caramba. da Insider. É que você, você tem que basicamente dizer pra ele o que, que você quer algum sem álcool. Ah, já converti um! Já, já converti um. Não, mas aí viu, não, cara, rapaz, eu, já, eu não bebo desde, desde nunca. Eu acho que eu não aliás, bebi. Antes eu Só vou falar uma coisa, tem uma frase do Rabino Harold Her, é, Kushner, que ele diz o seguinte: se um homem não sabe rir de uma boa piada, desconfia da religião dele. Desconfia, e quando ele não tem religião? Aí, aí né? Meu irmão. É pior ainda. Mas pode continuar, que eu te Mas interrompo. então, o meu raciocínio é: eu acredito que tipo, até o ar que a gente respira pode ser Deus tem alguma coisa, tem. entendeu? O panteísmo, por exemplo, vai para essa área. É, mas eu, é o que eu acredito. Eu acredito que tem alguma coisa, mas eu nunca fui tocado significativamente. Você estava falando sobre o lance de, de publicidade e até a própria religião. Pô, eu, o que, que acontece? A religião, ela, ela para mim, ela é emocional. Ela toca no ser humano uhum. de verdade. E eu já fui um cara que foi para a igreja. Eu, cara, eu me senti tocado nesse sentido, que é realmente emocionante. A palavra de Jesus Cristo, para mim, é emocionante. É forte. É forte, cara. Você, você realmente fica, caraca. Não fica? Quando eu peguei a Bíblia pra ler, eu fiquei. Entendeu? Então, é, é isso. Por que eu não posso ir pro céu também? Só porque eu não acredito em Jesus Cristo de fato? Mas eu acredito em alguma coisa. Uhum. Eu só não sei o que, que eu acredito. Eu vou te... É, é, esse, é, é aí onde eu fico perdido. É sério. Não, claro. Eu já entrei tá numa honesto. linha de pensamento nesse sentido de, tipo, tem coisas que são inexplicáveis. E a gente, tipo, na religião chama de milagre. Eu gosto de falar que é algo que a gente não consegue explicar. Que pode ser milagre. Para mim, tanto faz, entendeu? Mas eu não consigo explicar. Eu não consigo explicar, às vezes, uma pessoa que está com câncer terminal, que começou aí a ir à igreja e foi curada daquele câncer. Uhum. Eu, sinceramente, não consigo. Não consigo explicar. E nem a ciência consegue explicar. Mas a religião consegue explicar? Também não. Também não. Entendeu? É, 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 eu... Mas fala que foi obra de Deus. Sim. Aí a gente tem que tomar cuidado, que nos acusam de falar do Deus das lacunas. Quando não explica, fala que é Deus. É. Né? Mas, do outro lado, o cara, quando não explica, fala que não é Deus. Eu vou entrar nessa questão do Deus das lacunas e vou responder o seu ponto aí, se eu posso ir para o céu. Qual que é a acusação? É... Nós temos vários. David Hume falava, acusava o cristianismo dessa questão do Deus das lacunas. Bertrand Russell, que foi um filósofo também ateu, antirreligioso, falava disso também. É, fala do de Deus das lacunas até para explicar a... o, surgimento o... o surgimento das milhões. É... Exatamente. É. Agora, só que a gente tem que entender uma coisa. Será que é Deus as lacunas? Vejam bem, essa bebida chegou até aqui. Aliás, está muito gostosa, viu? Eu escolhi. A Laura que escolheu, viu ela? <laughs> muito boa. Só que eu não sei o nome dele do barman que fez. Uhum. E vamos supor que ele não estivesse. Eu estou olhando ele aqui. O pessoal de casa não está vendo. Mas ele está bem atrás da câmera ali. Mas se eu não estivesse vendo a bebida chegou aqui, é uma questão de lógica. Alguém fez. Alguém fez. Mesmo que eu saia daqui sem ver o cara, falo, pô, alguém fez essa bebida muito legal. Acreditar que essa bebida surgiu do... no pasto mágica, isso para mim que é ridículo, foge à regra. Aí, o que que acontece? O ateu fala o seguinte: "Não, quando você não encontra uma causa para o surgimento dessa bebida, você fala que alguém fez. Esse alguém é alguém das lacunas. Não, não é alguém das lacunas, é alguém da lógica. Do nada nada se faz". Então quando eu falo assim, alguém fez essa bebida, eu estou apenas seguindo a lógica. Quando o outro, para negar a existência desse alguém, fala, não, essa bebida aqui foi o seguinte, é, houve uma tempestade de moléculas que se juntaram acidentalmente numa hipótese absurda, e aí montaram a bebida aqui geladinha do jeito que você quer. Pô, caramba, isso aí para mim que é... Esse aqui é o, o, ate, o, o ateísmo das lacunas. Você, você... É tão difícil acreditar que alguém fez isso aqui que o cara in, in, inventa uma... Uma causa para essa bebida muito mais complicada, chata e ilógica do que simplesmente falar, pô, o um barman fez. Qual o problema? Mas você viu o barman? Não, não vi. Você sabe o nome dele? Não. Mas é pela lógica o um barman fez, porque a bebida não se faz sozinha. O universo teve que ter alguém que fez. Mas aí é falta de conhecimento. E, e ó, o que, que acontece? Vamos, vamos voltar um pouquinho atrás. Antigamente, no surgimento da pólvora, ninguém sabia o que era pólvora. Uhum. Então chamava aqueles de magos e bruxos que usavam a explosão das pólvora. No caso, se não me engano, era o povo chinês que descobriu uhum. a pólvora. Estou viajando aqui agora. Eu não parece que sim, então, é, não, a informação é. que eu tenho são os chineses. Sim. Mesmo. Mas assim, o, o Oriente Médio não, não sabia o que era pólvora. Quando começou a surgir pólvora lá, todo mundo achava que aquilo ali era bucharia, aquilo ali era alguma coisa. Por quê? Porque não sabia explicar. Vamos dizer que futuramente a gente. Existe uma tecnologia que vai guardar um log. E vai saber exatamente de onde veio cada coisa disso daqui. E quando eu falo cada coisa, é a água que fez o gelo? É o, o, uma matéria-prima do vidro? É a matéria-prima? Da onde saiu isso daqui? Qual árvore? Quando é que ela nasceu? Isso tudo. Então, é falta de conhecimento. A ignorância, às vezes, pode ser uma dádiva. Pô. A gente só tem que entender que, tanto eu, quanto o Igor, quanto qualquer um aqui na sala, ainda é ignorante nesse sentido. Não, com certeza. Entendeu? Agora, a gente tem que tomar cuidado com uma coisa. Em primeiro lugar, é, quando você trabalha com método científico, tem o que é a hipótese de trabalho e o que é especulação gratuita. Uhum. A hipótese de trabalho é a seguinte: pelas evidências que eu tenho hoje, dá para construir tal hipótese de trabalho, é, trabalho. Tudo indica que. Então tem uma lógica. Eu Sim. não tenho a resposta final, mas tudo indica que. Né? É, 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 é o caso, por exemplo, do, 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 do presente que a gente ganhou aí dos chineses. Né? Apesar de todo tudo que falam, são contra, são a favor, mas toda hipótese diz que o melhor por enquanto é a vacina. Verdade, né? Pode ser que amanhã descubram que não tem nada a ver, que eu, Não, que... já está rolando aí um lance dos remédios é, e tudo e mais. tudo mais, mas por enquanto o que tem é a vacina. É o é. que a gente tem, é o que a gente tem para trabalhar. É. e gente, deixando claro que isso é só um exemplo, o tema não é esse, tá. né? Não vamos tornar o exemplo o tema. Porque eu sei que eu falar isso, é uma coisa, né? O pessoal ficou ouvindo. Ah, e aqui, aqui tem uma certa tendência para tornar o um exemplo é, o tema. Exatamente. Então, <laughs> o, que, que, o que, que acontece? Mas eu, para poder tirar essa hipótese e trabalhar com outra, eu tenho que ter evidências mais concretas. Até que essas apareçam, eu tenho que trabalhar com isso aqui. Então, até que surja alguma evidência mais forte, que hoje não há, vida provém de vida. Até que exista uma evidência. Evidência mais profunda que me faça mudar de conceito, até hoje eu acredito que do nada, nada se produz. Porque até hoje, é lógico, em termos hipotéticos, vamos pensar aí agora em ficção científica, né? Star Wars. Uhum. Eu, posso, eu posso criar um filme de Star Wars, mas não vai vai que um dia os caras vão descobrir que as estrelas podem ser formadas num buraco negro. Pode ser que os caras podem, possam conseguir sintetizar a matéria-prima da estrela. Pode ser, mas hoje, tudo isso é ficção. Ficção. E até hoje, o que, é que eu tenho de concreto? Do nada, nada se produz. Uhum. O que, é que eu tenho de concreto até hoje? O universo teve um começo. Se o universo teve um começo e do nada nada se produz, então tem que ter alguma coisa que gerou o universo. Porque pra eu ficar insistindo que o universo começou sem ter alguém a. Sem tempo que criou o universo, eu tenho é, o que. O tempo, ele assim, Na teoria do Big Bang, uhum. o tempo começa então, no Big Bang. No Big Bang, exatamente. É. Então esse ser. Vou colocar a palavra ser, que formou o universo, ele tem que ser, em primeiro lugar, ou atemporal, ou ele tem que ter um tempo próprio dele. Que não é esse tempo que nós conhecemos. Ele não pode ser, ele tem que ser onipresente, porque ele criou o espaço. Então ele existe antes do espaço, que nem o espaço existia. Ele tem que ser in, é, inteligente e é, quando se fala, é, proposital porque as coisas foram criadas com inteligência, ordem e propósito. Você está entendendo? Olha, o tenho o líquido, tem um o rim aqui para para filtrar. É, ele tem que ter intencionalidade. Bom, existem teorias que assim, eu não estou, tô... veja, eu não. Claro, tentando... não, a gente tá claro. pode discutir. Então, lá, é, gente tá existem pausa. teorias que, que argumentam que toda todas essas a perfeição que é, vamos lá, o corpo humano, o jeito que ele funciona, redondinho, certinho. É, elas foram elas são fruto na verdade de tentativa e erro da natureza ao longo de porra bilhões de anos né então assim é por exemplo a origem da vida é, era na verdade uma célula que comeu a outra comeu não ela uma célula é, meio que botou a outra pra dentro e essa de dentro não morreu e aí começaram a trabalhar juntas e isso foi formando e aí por aí sucessivamente tudo mais foram, foram surgindo é, organismos que tivessem, que fossem multicelulares e uhum. tudo mais é... e é tanta combinação nisso tudo que dá é. a ah, entender que foi uma cagada, uma cagada é. foi uma absurda. cagada muito absurda por isso que pra mim é mais fácil que ele que <laughs> porque mesmo questão de tentativa e erro se eu tiver aqui uma, uma bolinha tá bom, eu tenho uma bolinha Aliás, eu vou até falar com... uma, Vou dar uma posição matemática para você. Tem um professor falecido lá dos Estados Unidos, matemático, é, o doutorado dele, PhD, PhD. O doutorado dele era em estatística, probabilística. Uhum. E ele falou que a chance dessa primeira vida surgir do nada, do acaso, assim como o pessoal fala que já tive erro, deveria ser o seguinte. Imagina o estado do Texas completamente forrado com moedas de um quarto de dólar. A um metro, imagina então o tamanho do estado do Texas, que é grande, com um metro de moedas de um quarto de dólar. Uhum. Imagina quantos bilhões de moedas você teria ali. E no meio dessas moedas, você tem uma única moeda com um X vermelho. Aí você passa de avião no estado do Texas e, aleatoriamente, você cai de paraquedas em qualquer canto, enfia a mão nas moedas e tira uma. Se você tirar aquela com o um X, todas as outras serão suas. É a... Isso pode ser considerado um milagre? Para mim é, porque é mais fácil. Concordo com você. Quantas Aí vezes é... o camarada é... vai ficar e, e com um agravante e com um agravante essas tentativas e erros da vida e tinha que ser uma vez só. Bom, porque a gente... se, se a vida tenta, se a célula tenta multiplicar e dá errado, ela já morre se ela morre não tem vida aí ah, tem que recomeçar o processo e para recomeçar o processo eu tenho que ter outro milagre do é. outro processo começar do zero é assim eu concordo que é um são chances assim muito insanas mas é, é, tem o um argumento que a gente está por exemplo o estado do Texas é o universo inteiro uhum. e até hoje a gente só observou vida na Terra não observamos vida em mais nenhum exatamente, lugar exatamente nenhum lugar verdade. então então assim é, é a gente é uma moeda de um quarto com um X é mas só que aí também se Comparando, nós somos uma moeda de um quarto de X, imagina que a gente tem tá uma moeda aqui, mas o espectro de visibilidade dessa moeda é muito pequeno para ela saber ter a certeza absoluta que não tem nem outra moeda com X no estado todo. É. É, gente... mas, mas, mano, é muito egoísmo pensar assim, sem é sacanagem. Sabe por quê? Ah. A gente. É questão de a gente não ter conhecimento para ver. O que é a vida? A vida é aquilo que a gente acha que é. É verdade. é, isso é verdade. Entendeu? Tipo, de repente tem uma outra forma de vida que a gente não consegue ver. É. Eu vou dar um exemplo muito grande. Tipo, de repente, essa gotícula de água deve ter um universo aqui dentro. Deve, não tem. Dentro, aqui dentro tem o seu tempo rolando também. E eu vou fazer isso aqui agora. Matei todo mundo. <laughs> Genocida! E tá filmado ainda. Matei todo mundo. Eu tô falando sério! Isso é um, é um pensamento. É, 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 é pensar amplo. Acabei de cometer um genocídio aqui. Se duvidar, eu Nossa, acabei se com a galáxia aqui. E agora. em, em bactérias e, e, e fungos e vírus, ele tá certo. É. Agora, cada vez que você <laughs> alimenta, você está matando o universo inteiro. No universo inteiro. Agora, só que é, o, o, o nó, aí é o um nó para o ateu. Vou ah. te falar por quê. Porque o ateu, para justificar a vida com tudo que ela tem, sem colocar Deus, ele tem que cair para aquele que você falou muito bem. Foi uma chance, um acaso, uma coincidência. Pô, nós somos a única moeda com um X. Aí ele fica até confortável. Mas o que já é extremamente impossível de acontecer, que é ter vida aqui. É se você coloca a vida no outro planeta, você tem que pegar toda essa problemática, essa dificuldade, essa quase impossibilidade daqui e multiplicar por dois. <laughs> Quer dizer, então, por um lado, é complicado explicar por dois, ateu. Se a gente estiver falando especificamente de um, de outro, um planeta. outro planeta, Mas a gente sabe que existem muitos planetas com as mesmas Exatamente, condições da Terra. Exatamente. Né? Agora, é por isso que eu falo assim: eu, eu, eu respeito os meus amigos ateus, eu tenho, eu tenho muito ateu que, que é querido. O meu livro, O Ceticismo da Fé, que eu até depois eu vou mandar um para você, oh, que eu outra vez. Fazer um Eu coloquei assim: olha, é, Betinho, por exemplo que era ateu. Um cara super caridoso, eu até coloquei uma frase assim, Betinho não acreditava em Deus, mas eu acho que Deus acreditava no Betinho, porque o que aquele cara fez pelo semelhante ali, né? Uhum. E antes que alguém fique mais... Pô, oh, Rodrigo, sabe que não... Eu vou explicar para vocês, ele falou a questão de Jesus ali. Eu vou colocar... Jesus tem uma pregação muito radical. Rato, eu vou falar com vocês por quê. Jesus foi o único homem que em sã consciência declarou ser Deus. Então, o C.S. O, o, o Não sei se foi o único, hein, cara? Em sã consciência. É, a pessoa tem para ter. É, porque se os outros caras que declaram ser Deus, eu não sei se eles estão em cima. Aí você vai ver, o cara tá tentando morder a orelha dele. Exatamente. <laughs> não, não tá san 100 consciência ali, entendeu? Tá. Então o C.S. Lust dizia o seguinte: ou Jesus era um mentiroso, ou ele era um lunático, ou ele era Deus. As coisas são excludentes. Ou ele era um mentiroso. Se ele era mentiroso, então ele não era lunático, mas também não era Deus. Se ele não era mentiroso... Ou ele era o lunático ou... ou era Deus. Se ele não é lunático, ele é Deus. Ele falou, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Em grego, vou dar uma mascaradinha aqui, lembra? Já fui professor de grego muitos anos. Ah. Egoemi, herodos, realeteia, redzoe. Eu inventou, sou... isso aí ele inventou agora. Nada, tá aqui, pode, <laughs> lá, pode enrolou, aí, ó. Eu sou o caminho em grego. Ele não falou, sou um dos caminhos, uma das verdades, uma das vidas. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, assim, para eu ser coerente com o evangélico que eu abracei, eu não posso colocar Jesus, Buda, Maomé, Ananda Mayma, Mahatma Gandhi e outros mais no pé de igualdade. Jesus é o Redentor da humanidade. E a única chance que vocês têm, e eu tenho, tenho, de sermos salvos é através do mérito de Cristo na cruz do Calvário. Agora vamos colocar o notinha de rodapé. A pergunta que a gente faz está aí: aqueles que nunca ouviram falar de Jesus? Os índios? Aqueles povos que nasceram, cresceram e morreram sem assim, nunca ouvir? É? Aí que entra a minha frase que causou tanto, tanta comoção do outro lado que eu falo que eu estou esperando até encontrar um ateu no céu. É porque muita gente. Deus vai julgar as pessoas pelo grau da verdade que chegou ao coração dele. E se chegou ao coração dele, vale para você, vale para o outro. Como eu falei, quem me garante que, às vezes, não estou julgando, você nunca mais pisou numa igreja por causa de uma coisa lá que te magoou. Você está entendendo? Às vezes, assim, a minha vida é a única Bíblia que muita gente está lendo lá fora. Então, eu digo assim: mesmo aquele que é salvo sem conhecer Jesus, ele foi salvo por Jesus. Você entendeu? É radical a coisa. É, é, é radical. E aí vem uma frase do C.S. Lewis, que ele era um intelectual, o autor das Crônicas sim, de Nárnia, sim. que ele falava assim: olha, você pode até rejeitar Jesus, você pode até cuspir nele, mas não adianta pegar o que ele falou, achar bonitinho e negar quem ele disse que era. Você está entendendo? Não adianta você falar que é bonitinho o que ele falou, mas negar o que ele era. Porque o que ele era é tão forte. Que está ligado ao que ele falou. E eu falo com você sem medo sem medo de ser feliz. E eu acho que é até interessante, Igor, é pra... outro milagre. Eu tenho ido em muito podcast que não tem nada a ver com a igreja. E aí, permita me dar um meu testemunho. Eu acho que é Deus que está abrindo a, a oportunidade, porque quantas milhares de pessoas não estão vendo a gente aqui agora? Eu não estou enfiando religião goela abaixo de ninguém. Se você nunca se tornar adventista, se você quiser ser um adventista, que é a minha igreja. No, no outra casa vocês tinham lá tem uma igreja em frente. Cara, e como esse cara é famoso, Mané? Porque é eu vou mesmo? te falar, depois desse dia que ele foi lá, lá, lá no outro estúdio lá, nossa, vi, a gente passava lá, tava tendo os caras do Adventista, os cara, tava tendo algum culto, alguma uhum. coisa. aqui é em frente, né? É, aí, pô, vi aí o Rodrigo e tal, não sei o quê, foi legal pra caramba, eu fiquei, é. pô, caraca. Agora, mundo... é lógico, quando a gente tá numa igreja, é igual o jogador de futebol. Você quer os melhores pro seu time. Se eu falar assim, pô, não queria que vocês fossem adventista, pô, ia ser legal. Mas eu não estou falando que você precisa ser adventista para ir para entendeu a diferença? Entendeu a diferença? Eu queria, como no, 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 na, na pelada ali, uh -huh. né? eu quero aquele ali, que ele é zagueiro. Então é óbvio que a gente prega, a gente convida o as procura, pessoas até... para a igreja e tudo. <laughs> eu não né? sabia que era assim. É, a gente convida. Convida por quê? Mas vou te falar por que a gente convida. É, quando a coisa é boa, você passa para frente. Quando eu cheguei, que eu ouvi vocês batendo papo sobre o joguinho. Eu não entendo a metade do que vocês estão falando, porque eu sou da velha guarda, né? Uhum. Mas assim, pô, cara, esse joguinho que é sinistro é demais. Pô, você tem que ir lá, você tem coisa. Você, quando vê um negócio que é muito legal, você não guarda para si. Você chega e comenta. E é interessante que você até gosta que as outras pessoas gostem mais ou menos daquela coisa. tem papo, tem tudo. Então, a religião tem esse aspecto social. O problema que eu tenho que admitir é que muita gente confunde isso com ser chato. Enfia a goela abaixo. E não foi isso que Jesus ensinou, gente. Jesus não ensinou a enfiar a religião goela abaixo, não está no Evangelho isso. Jesus é um camarada que ele elogiou a fé, é isso que quebra a perna de muito crente. Jesus elogiou a fé de um soldado romano, que o cara era certamente um, um, um idólatra. E Jesus falou assim, Israel, eu não encontrei fé como esse homem, tinha uma mulher ciro fenícia cananeia, que até coloca Canané, que era assim, o oposto do que o judeu devia ser, Jesus falou o seguinte, essa mulher tem uma fé que eu queria encontrar em Israel. Você está entendendo? Então, assim, eu não vou afirmar se existe vida inteligente em outros planetas, mas existe vida espiritual fora da minha religião. Ah, também, também acho, né? Porque... Não, mas para muitas pessoas isso, assim, é, é, o céu vai ser só ele... Tem até, Deus dele. tem até uma esquete uma do Posto do Fundo que, tipo, é famosíssimo. Né? É, que é o cara falando assim: ah, pô, cheguei aqui, aí tem um Deus que. Tem fala, um Deus pô, lá. Pô, então, tu não vai pro céu, Tu não porque, vai pro céu. Porque, pô, eu quero o verdadeiro Deus, quero lá de uma ilhazinha eu de não sei onde. Tudo, é, muito, é muito bom. Então, isso. pronto, esse que, essa que o pessoal não entende. O Deus que eu acredito, ele sabe, porque Paulo, na Bíblia, Paulo fala: aqueles que não conheceram a lei, referindo-se à revelação de Deus, eles se fizeram de leis para si mesmos. E Deus os revelou. Então, assim, eu tenho que ser fiel àquilo que eu acredito de Deus. A única coisa que eu falo para você, Rato, que a gente conversou até sobre isso também, assim. Se você já tem uma ideia que tem uma, uma mente superior, comece a, a buscar isso. E vocês vão ver, gente, que vale a pena. Aí eu É igual essa bebida aqui. Gente, galera, de novo, cara, eu vou querer mais um. Esse aqui não deixa bêbado mesmo. É muito gostoso. Parece que é abacaxi, tem alguma coisa aqui. O que mais? Gengibre. Gengibre? É, mas nem parece. É bom para garganta. Só que isso aqui é tão gostoso, você está assistindo em casa, que não adianta, por mais que eu descreva para você o copo, você não vai entender. O único jeito que você tem de ter a degustação que eu tô tendo é vindo aqui experimentando. Mas futuramente possivelmente vai poder entender. Exatamente. Mas depois que. Porque vai ter uma tecnologia que ele vai falar: eu quero isso daqui também. É, eu, tô, eu, eu penso mas, muito eu, mas no futuro. Alguém falou comigo, de, eu não sei se é mito se for vou pagar o um Mico no Ar que Mico aqui se faz o que se paga ah. né é de aplicativo de cheiro sim já uma tem uma companhia aplica... de perfume, aplicativo, tá um aplicativo de cheiro, de cheiro. já vi, já, já é até tem até a construção de, de um totem que você em vez de pô, testar testar fragrância você vai lá aperta o botãozinho da fragrância ela sai para você entendeu bom existem existem é, é brinquedos na Disney que fazem tudo isso daí é, né é então só basta... que eu é logo. mas aí mas aí, tá ali o negócio né um é. aplicativo que você tá no celular que é você aí o é um pouco não deve ser, mas não mas deve ser enquanto nesse o aplicativo não sai não é. sai experimente é, mais ou menos aí você está que tá que é. usando a, a, uma analogia para explicar como é conhecer a, a Deus. tua fé exatamente como é conhecer a Deus e esse conhecer a Deus não é um conhecimento interessante eu tenho um doutorado em teologia e eu tenho um doutorado em arqueologia o na... que, na minha opinião, a gente já conversou isso antes, é, é muito maluco. Só que olha que interessante, na arqueologia eu posso falar que eu sou especialista, em Deus não. Percebeu? Por quê? Por quê? Porque, porque, porque a gente não conhece Deus exatamente, mesmo, Exatamente, né? é porque ele é tão supremo. Santo Tomás já dizia que a teologia só falou do que Deus não é, porque o que ele é em essência... Está acima do nosso cabedal. Gente, vamos, vamos analisar um Mas, pouquinho. Mas calma aí, você é especialista na palavra de Deus. Sim, na palavra de Sim. Deus. É porque tem, tem toda uma visão, claro. ao meu ver desculpa a ignorância, não, inclusive. Tá de o que, que é mais importante nesse sentido? é As pessoas acreditarem na palavra de Deus ou acreditarem em Deus? Porque são coisas diferentes. São. São, são. coisas diferentes. E tem gente que não consegue, não consegue enxergar essa diferença. Mas de repente Deus pode ser, eu já ouvi muita gente falar isso: Deus pode ser uma criança que está brincando De aqui formiguinha. Na terra, de formiguinha. Uhum. E de repente a palavra de Deus pode ser só um livrinho que ele jogou por ali. Isso, é por Entendeu? isso que eu comecei a minha fé é o seguinte: questionando. Será que esse livro é a palavra de Deus mesmo? Até o seu doutorado, doutorado é a arte de questionar. É questionar, com certeza. Aliás, esse livro que eu vou mandar para você também aqui, O Ceticismo da Fé. O título já diz, o ceticismo da fé. Foi o ceticismo que me levou a crer. Você está entendendo? Porque é por causa da lógica. Agora, uma coisa importante a, a ser colocada aqui, eu posso... É, é, realmente, em termos bíblicos, eu tenho um conhecimento mais técnico, porque eu leio as línguas originais da Bíblia, eu faço as escavações, a gente pode falar um pouquinho sobre isso também, que eu sei que você... Perguntar, né? A gente interrompeu. É, é, faço as escavações, eu conheço o contexto histórico da vida de Jesus, o que estava acontecendo na época, beleza, beleza, tudo mais. Sobre o Salmo 23, você falou tudo, beleza. Agora, a partir do momento que, por causa desse conhecimento técnico, eu começo a me sentir superior a vocês dois aqui, falo assim, não, não escuta Deus comigo não, porque eu sou especialista em Deus. Aí eu me lasquei. Aí eu me lasquei porque eu estou indo errado. E muitos líderes religiosos se consideram especialistas em Deus, eles têm a chave do céu, e o pessoal segue. E se aquele camarada mandar beber água do vaso, o cara bebe porque o, o sujeito mandou. Isso é perigoso. E se eu acredito, como acredito, no juízo final, meu amigo, eu tenho que tomar muito cuidado. Porque se eu, com o conhecimento teológico que eu tenho, levar pessoas para o erro ou para ganância ou querer tirar proveito daquilo para manipular as massas, eu vou conseguir ter um sucesso aqui, mas o o fogo de depois vai cair sobre mim. Ué, e, e, e como é que é para você? Porque assim, cara, é, eu tenho uma, eu tenho essa exatamente essa impressão de muitos líderes religiosos. Eu não vou nem falar de muitos, mas de muitos re, líderes religiosos muito famosos uhum. que arrebanham muita gente, cara. Como é que é enxergar? Isso, daí, como é que eu é olhar para isso e perceber essa realidade, cara? Porque é, é, a sensação que eu tenho é que e é só uma sensação, mas eu, eu não consigo sentir muita honestidade em vários desses caras, sabe? Pelas atitudes, pelo como eles demonstram a própria fé, sabe? O jeito, o que eles fazem com que com que eles têm disponível para eles aqui uhum. na Terra, é, não depõe muito a favor do que eles estão pregando. Sabe? É. meio contrário, eu assim, e, e isso me assusta um pouco, assim, me deixa um pouco uh, chate... triste. A palavra é triste, é triste. porque uh, eu tô vendo muitas pessoas que estão realmente coração aberto para uma ideia que estão sendo absurdamente enganadas. É, se você fica triste, imagina eu que fico às vezes assim. Não sou melhor do que ninguém, eu tenho meus defeitos, viu? Uhum. Rico? E, e, e peço a Deus todo dia, misericórdia, minha esposa é, é testemunha disso, para não deixar que o Rodrigo, porque às vezes a única coisa que você vai conhecer de minha religião sou eu. Você tá entendendo? É de Deus sou eu. Quer dizer, pô, que decepção. E tem um detalhe: quando aparece um cara esse lá, na mídia, às vezes tem um ator aí, uma, que é, o cara foi flagrado no, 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 no motel com, com a menina aí, menor, babá, dá uma, um rumor assim, o pessoal cancela e tudo, mas. O pessoal não está muito aí para a vida do cara, não. Agora, quando é um líder religioso, pô o negócio pega muito melhor. Por quê? Você está esperando do cara... E Jesus, uma vez, fez uma parábola interessante. Ele amaldiçoou uma figueira. Porque tinha um, um lance na época de... É quase um psicodrama. Quando você queria ensinar alguma coisa, no Oriente Médio tinha muito isso. Você tomava uma atitude que causava o um escândalo. Ou era uma atitude tão estranha que não precisava nem explicar, todo mundo entendia. Por exemplo, o rato é meu amigo parça ali, aquela coisa toda, mas ele pega e me trai, eu pego assim, olha, a nossa amizade e rasgo a minha blusa. Não sei se explicar, todo mundo entendeu. Ou então uma, uma, uma atitude, vai é só, peraí, por que, que você está fazendo isso? Vamos supor que ele pega o copo aqui eu derramo aqui. Por que, que você derramou a água aí? E a partir daquela situação inusitada, eu tiro uma parábola. Então Jesus um dia falou assim seguinte, vamos pegar figo ali naquela figueira. Aí quando ele, ele foi lá pegar a figo a figueira não tinha figo, apesar de estar cheia de flores. Aí Jesus amaldiçoou a figueira. No outro dia, eles passaram, a figueira estava murcha. Eles falaram, senhor, eu só amaldiçoou a figueira. Ele falou, sim, porque assim eu amaldiçoo a árvore que não dá fruto. Jesus não amaldiçoou a figueira porque ela não deu fruto. Ele amaldiçoou a figueira porque ela aparentava dar fruto e não deu. Entendeu o lance? Que ela estava cheia de flores. Sim. Ele usou aquilo para ilustrar. Então, quando as pessoas estão ouvindo que, pô, Rodrigo é um religioso, crê em Deus na Bíblia, já estão esperando algo espiritual de mim. A figueira. Se eu não der frutos, Deus vai me amaldiçoar. Isso é muito sério. Agora, por outro lado... Isso está na Bíblia? Está na Bíblia, está no Evangelho. Caraca, o lance e quem é estéreo? Oi? E quem é isso? Não, estéreo? não, não. Mas ali foi uma, é, foi uma, uma parábola. É, foi uma parábola que Jesus usou para falar... Já estou aplicando em outras coisas, é, desculpa. Exatamente. Não, não. Ali ele ilustrou os líderes, os líderes que aparentam ah, dar fruto tá. e não dão. Entendi, entendi. Entendeu? Tanto é que a figueira estava cheia de... de, de, de né, nesse sentido ali. Então ele usou para... Para dar uma lição. o papel da figueira ali era dar fruto, e não está é, dando... Exatamente, ela não está dando, ela aparentava dar, porque ela estava toda cheia de, de, de flor. Uhum. Agora, o lance é o seguinte, tem uma coisa também que a gente tem que tomar cuidado. É, vou dar alguns exemplos para vocês. Quando a gente está num determinado clube, todos nós temos o nosso nicho. Você se conversa mais com os pares, com pessoas que pensam como você e tudo mais e tal. A gente tende, às vezes, a demonizar outros grupos, principalmente pelos estereótipos que são criados. Por exemplo, no futebol, às vezes o camarada ele é tão fanático para um time que ele já pensa no cara da torcida é, rival como sendo a pior coisa que tem. Uhum. Né? Olha a ideia que a gente tem de argentino, às vezes. Eu tinha uma ideia de argentino muito complicada e tudo e tal. Quando eu fui para Argentina dar aula lá, como o argentino é gente boa? Eles brigam com a gente no futebol, faz piada, aquela coisa toda, são meio... Arrogantes, mas quando você está com eles ali, poxa, me trataram super bem, sabe? Super queridos e tudo mais, e, e outras coisas mais que eu podia falar. E não só do argentino, estou falando de vários outros grupos, eu dei apenas uma ilustração aqui. Quando você vai conviver, você fala assim, pô, cara, eu até não aprovo muito o seu estilo de vida, não concordo, é diferente do meu. Mas você é tão legal, quebra um pouquinho aquele estereótipo. Está entendendo o lance? Então, quando você convive com os religiosos, você vai ver que, graças a Deus, não é a maioria que é assim. Não é a maioria. Só que às vezes assim, basta um criar um escândalo para criar quase uma generalização. É Mas até porque esses caras que eu estou falando eles têm bastante relevância. Tem, tem relevância, tem é. relevância. Eu sei, eu, alguns nomes passam na minha cabeça aqui do que você está falando. Ah. E acaba desanimando. Exatamente. Por exemplo, desanima pessoas como eu desanima, de ver desanima, lá um escândalo. Não é, não é nem a questão do escândalo, é a questão de como a gente vê o rebanho sendo tratado. Uhum. É isso que, que, que às vezes, caramba, tipo, eu, eu concordo no, no seguinte sentido: o que seria do mundo sem a palavra de Deus? Na minha opinião, seria barbárie. Porque realmente a palavra de Deus, ela salva. Ela salva aquele que é dependente químico, uhum. ela salva aquele que tá com a depressão, ela salva muita gente. Então, tipo, a palavra de Deus no mundo, desde a sua criação, ela é muito importante. A gente não deve nunca questionar isso. É questão de lógica. Até para quem é o um ateu, o máximo do máximo, se ele questiona isso, ele, na minha opinião, é um ignorante. Não, Porque... é, é difícil discordar que a, que a religião não, realmente não tem nenhuma influência na construção da sociedade sim, moderna. Sim, é. sim, sim, Mas total. o mau uso da religião também tem. Aí você falou o ateu, vou dar o um exemplo do ateu. Pelo mundo que eu vivo religioso, a tendência é demonizar o ateu. Até o cara que não tem Deus, é, é o verdade. cara que vai, papapá. Ah. E, cara, quantos ateus que eu conheço, gente boa pra danar. Você está entendendo? Muito queridos. Quando eu estudei na USP, eu lembro que eu tinha uns dois colegas ateus lá, no Mai, comigo, e eles falaram, pô, Rodrigo, que legal, cara, o jeito que você tem a sua fé e tudo. E quantas vezes a gente saía depois da aula lá, ia pro, pro lugar beber alguma coisa lá, todo mundo com o seu chope, eu com o meu suco de laranja? Nunca me senti. Discriminado por eles. Mas, mas isso não vem de hoje. Se eu não me engano, é, é, chamam até de seitas, né? Rosa Cruz, Maçonaria. Eles são ateus. Não, so, não, não, engano, não, não. Maçonaria, não. eles são ateus? Não, não, não. não Nem, não? Maçonaria, nem Rosa Cruz, não. Que, Maçons, então, é da onde é que veio essa demonização da Rosa Cruz e, e do. E do, da Maçonaria? Isso. Tá. A Maçonaria, o que que acontece? A, as religiões cristãs. Sabe que eu fui acusado de maçã esses dias na internet aí? É, é porque eu tirei uma foto e antigamente o pessoal colocava muito a mão aqui no, assim, para tirar foto né? eu fui tirar foto no museu e eu coloquei a mão assim, que era uma forma clássica que tinha desde a Grécia antiga tô falando do ah, quarto século antes de Cristo, aí eu tirei, pra quê? Aí os caras, pô, o Rodrigo é maçom não, não é por é causa, causa da mãozinha na foto? Mão, exatamente, <laughs> ah, porque, aí colocaram foto um com o Napoleão e tudo mais, eu comecei a zoar também, que eu fui no museu de cera lá na, na, na França, uhum. aí eu tirei uma foto do lado do Napoleão e botei, só pra zoar os caras também, você tá entendendo? Eu, particularmente, eu, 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 eu tenho as minhas discordâncias teológicas em relação ao Rosa Cruz e à maçonaria. É, agora, vamos separar aqui. Uma coisa é eu discordar do, do, da filosofia da coisa, outra coisa é eu demonizar a pessoa que está ali. É isso que eu estou fazendo a diferença. Senão, eu vou colocar. Igual eu falei, Jesus não está em pé de igualdade com Buda. Então, se você falar, Rodrigo, você acha que Buda pode salvar? Não. Você acha que o islamismo está certo? Não. Mas entre falar isso e achar que todo muçulmano é um, é um terrorista, tem um, um espaço grande. Com certeza. Então aqui eu vou apresentar a minha discordância. Eu não acho que a maçonaria é um sistema legal. Eu não, eu não compacto com isso. Eu sou total ignorante nisso. É. não tipo, fique tranquilo. Real, a, a minha dúvida é: o, o, porque o que, que acontece? E Rosa Cruz não tem nada a ver com a maçonaria, viu? É, não são, tem nada. Pelo menos disso distintivo. eu sei, mas. É. É, a, a, parece que a gente falou que é a mesma coisa, mas não é. é né? não, assim, não. Sistemas. A religião ela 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 condena total o ateísmo, correto? Tipo, não vai pro céu, tá fodido uhum. e é isso daí. Então tipo, por que também condena outras religiões? Só porque não segue Jesus Cristo, o Salvador? Então o que que realmente é a Rosa Cruz, é a Maçonaria? O que que elas pregam? Já que eles não são ateus. Então o que dá a entender às vezes que é é, é, é como se fosse time de futebol. Uhum. Desculpa a comparação. Mas não, não, mas você parece tá... Eu muito. Fiz comparação time de antes. Eu fiz essa comparação é, E dentro da religião, mais times de futebol, tipo sub -série, série A, tá ligado? Não, e assim, e, e a gente tá, assim o, o, o Rato tá falando de umas paradas que elas podem parecer assim, muito é, separadas do ponto de vista religioso uhum. do que você acredita, que uhum. é a Rosa Cruz, maçonaria tudo mais. Mas tem um, um, uma vertente religiosa que, assim, do jeito... Para quem está de fora, é, parece ser muito próxima. E eu queria também que tu falasse sobre como é a relação. Porque é, o católico, ele também acredita em Jesus. Claro. Ele também vê Jesus como o caminho, né? Mas há, há, eu, eu imagino que há uma diferença é, primordial entre a, a crença... Claro. O católico guarda o domingo, eu guardo o sábado, por exemplo. É, e só deixando claro a, a, a maçonaria só para esclarecer que alguém uhum, pode uhum. a maçonaria não é uma religião a maçonaria é uma sociedade Sim. secreta Sim. não é bem religião né o rosa cruz já é um, um segmento religioso dá a maçonaria pra você, não dá para você ter uma religião e ser maçom é isso dá eu conheci por exemplo pastores metodistas que eram maçons na Adventista não, na Adventista não, não dá, mas algumas igrejas, a, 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 a igreja católica também, pelo menos no passado, não aceitava, embora que o Dom Pedro I era maçom e era católico, uhum. né? A maçonaria, agora eu não sei se é o século XV ou XVI, depois dá uma googada aí para me corrigir, ela começou na França, a palavra maçonaria vem de maison, maison em francês é casa, então, Maçonaria são os que constroem casas, os pedreiros. Por isso que tem aquele... Uh -huh. Esqueci o nome daquele Tem um, um compasso. Compasso, aquela coisa toda e tal. E tem toda uma questão mística. E assim, eu, como eu discordo da maçonaria, você falou do catolicismo e outras coisas mais. Essas... O mundo caiu numa situação... Se assim, Eu vou colocar simples como a Bíblia apresenta. O mundo hoje virou uma bagunça de crenças e tudo mais. Tanto é que o Apocalipse descreve o painel o mosaico do mundo hoje, como sendo a grande Babilônia. A palavra Babilônia é, um, é uma corruptela do acadiano, que no hebraico eles chamam de Babel. Babel, no acadiano é Babilu. Babilu, Babilônia, significa portal dos deuses. Só que na Bíblia, eles trocaram o portal dos deuses por Babel, que eles falam Babel na, na Bíblia em português, que significa confusão, confundir, mesclar. Porque na torre de Babel, todo mundo teve uma confusão. É. E o Apocalipse, então, de maneira simbólica, fala que o mundo, até a volta de Jesus, vai estar numa grande Babilônia. Mas aí, quando você vai para Apocalipse capítulo 18, tem uma mensagem que diz assim: caiu, caiu a grande Babilônia. Isso está em Apocalipse 14 e Apocalipse 18. Sai dela, povo meu. Até que isto aconteça, as pessoas vão estar espalhadas nos mais diferentes crenças. Qual que é o meu papel, então, nesse mosaico? Meu papel é o seguinte. Eu, como adventista, tenho que, em primeiro lugar, ter certeza por que eu sou adventista e não maçom, por que eu sou adventista e não mormão, por, que, que, eu sou e não mormon, por que, que eu sou adventista e não católico. Eu tenho que ter essa convicção. Uma vez que eu tenho essa convicção, eu tenho que ter essa convicção sabendo que eu tenho que ter um respeito por você que chega a uma convicção diferente. E o meu papel é, já que isso para mim é tão importante, eu tenho que testemunhar para você de uma maneira que não te agrida, de uma maneira que não te fira. E de uma maneira que respeite se você não, não, não concordar comigo. Você tá entendendo? Então, eu tenho que testemunhar daquilo que eu acredito. E por que, que eu testemunho? Por que, que eu não sou adventista só para mim? Por que, que eu tenho que falar? Pelo mesmo motivo que eu dei o exemplo aqui dos joguinhos. Pô, se o joguinho foi tão legal, por que, que você jogou quieto? Por que, que você tem que falar pro, pro Igor do joguinho? É porque é tão legal que você gosta dele. Você quer que ele experimente? Uhum. Você achou um Nintendo aí que ninguém sabia que tinha? Pô, cara, cara você tem que jogar comigo. Então, quer dizer. Ah, é, salvaguardados as devidas proporções, se o que eu acredito é verdade, pô, Jesus vai voltar? Caramba, nós estamos vivendo o fim dos tempos. É, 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 isso é tão importante que eu me sinto como aquela menininha lá naquela praia da, da Ásia, quando teve o tsunami vindo, que ela saiu gritando para todo mundo na praia. Eu tenho que avisar. Só que Deus tem que me dar sabedoria para, em primeiro lugar, avisar de uma maneira que eu não brinque com esse evangelho, que eu não seja incoerente com aquele que eu acredito, porque o que adianta eu vir aqui no flow hoje? Beleza, a gente, não bebo, não. Amanhã o pessoal passa no, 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 numa danceteria e está o Rodrigo lá com. Pô, cara, esse cara que foi no flow, esse cara é um picareta. Aí tudo aquilo que você falou vem à tona. Por quê? As pessoas não estão esperando este mim. E eu posso dizer para você: Jesus disse assim: o escândalo virá, mas ai daquele por quem vier o escândalo. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Eu fico muito triste. Se eu uso a palavra triste, eu também estou procurando uma outra mais forte, porque triste ainda é pouco. Decepcionado, magoado. Eu, eu peço a Deus que me dê humildade e unção do Espírito suficiente para eu não ser mais um que quando você fala assim, pô, tem uns caras aí, o nome do Rodrigo passar na sua cabeça. Eu peço a Deus isso, com muita humildade. Mas, ao mesmo tempo, eu não vou insultar a sua inteligência é, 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 argumentando o que não é argumentável. Tem muito picareta no Evangelho, mas eu garanto para você, eles não são a maioria. Só que uma minoria barulhenta consegue dar a aparência de maioria. É verdade. É verdade. Você está entendendo? Total verdade. Não foram os alemães que mataram os judeus na Segunda Guerra Mundial. Os nazistas não eram a maioria da Alemanha, mas a gente pensa que foi a Alemanha. Os uhum. alemães mataram os judeus. Não foram os judeus que mataram Jesus no primeiro século. Havia um grupo de judeus ali que compactuaram com os romanos para matar Jesus. Mas o que, que o antissemitismo diz? Os judeus crucificaram Jesus. Uhum. Até no Rio Grande do Sul tem aquela expressão assim: mas que judiação, que judiaria, que papel de judeu? Olha, olha o que o, o antissemitismo fez. O antissemitismo pegou como se todos os judeus fossem assassinos de Cristo. Isso não é verdade. Então a gente tem que saber separar. Na prática não é fácil, porque quando a gente é, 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 sofre uma decepção, a, a tendência a tendência é passar a régua em todo mundo. Mas, assim, é, aquele lance do, do, do católico, o, o católico ele tem a mesma chance de ir para o céu que, que você, por exemplo? Claro. Você então, tem, todos nós não, temos. Tá, tá bom, peraí. Deixa eu te reformular. Tá, mas isso no aí. caso aí. Ele seguindo, ele é... sendo. Ele sendo ele... Levando a religião, o catolicismo, até o fim. É... Ele tá... é porque, assim, no fim Sim. das contas, ele está seguindo Jesus. Claro, claro. De eu um vou... jeito diferente. Eu vou piorar a sua resposta. E se um budista estiver seguindo o budismo até o final, ele tem a chance de ir para o mesmo céu que eu? Aí tu piorou para caramba mesmo. Piorou muito. E aí? <laughs> Você está entendendo? Pelo modo como eu entendo da Bíblia, vamos colocar o seguinte: vamos imaginar. Eu vou falar de uma maneira meio triunfalista e arrogante aqui, mas só para só ficar claro o exemplo. Tá. Vamos supor que eu, por conhecer a Bíblia, conhecer Jesus, eu tenho um conhecimento maior da verdade revelada por Deus do que um budista. Vamos supor, uma suposição. Eu conheço talvez 80% do que Deus revelou e aquele budista, aquele índio que estava aqui antes de Cabral chegar, adorando o sol, o tupã e tudo mais, ele conhecia apenas 2% da verdade revelada por Deus. Mas vamos supor que aquele índio adorando Tupã, ele foi fiel àqueles 2% da verdade que chegaram para ele. E eu não sou fiel nem a um terço da verdade que chegou para mim. Quando Jesus voltar, o índio, com aqueles 2% de verdade, vai ser salvo. E eu, com os meus 80% de verdade, vou para o inferno. É a fidelidade. Fidelidade, essa é, a palavra. essa é a palavra. Fidelidade, você está entendendo? <laughs> Ou seja, é, é, aquela aquela mulher que eu falei que tinha é, obesidade mórbida, é. uh -huh. ela subia a rampa do Cervisa. para poder. O esforço que ela fez para subir a rampa do, do Cervisa foi muito mais glorioso do que um atleta que podia correr 8 quilômetros e por preguiça só correu dois. Se eu fosse dar uma medalha de primeiro lugar, eu dava para aquela mulher com obesidade mórbida, embora ela andou apenas 100 metros e o cara correu 2 km. Mas ele não foi bom, porque ele podia ter corrido oito e correu só dois. Ela não. Ela mal aumentaria 40 metros, ela aumentou 100. Então a matemática de Deus fere um pouquinho a lógica humana. Por isso que a Bíblia fala que o primeiro lugar nem sempre. A medalha nem sempre é do primeiro lugar, a coroa. É quem vai com Cristo. E eu digo assim. Cara, é tão legal ser amado por Deus e, e, e amar. Isso me faz amar as pessoas, sabe? É, é, me dá uma, uma coisa de vida tão grande que ajuda a lidar com o hater. Me mas ajudou é, a sair da depressão. Mas, o, o tanta Rodrigo, coisa eu te, boa. te fazer uma pergunta. Cara, eu tô muito curioso sobre o assunto. É, tipo, sério não, é vai lá, de boa. É, eu é, espero estar respondendo. É, a, a... Assim, tipo, a pessoa, ela, ela, ela pode ser... Eu, eu me sinto amado por Deus, não vou mentir para você. Porque eu hoje um ainda convivo com os meus pais. Tipo, tenho uma namorada maravilhosa, tenho os meus cachorrinhos, tenho uma vida boa, tenho meus problemas? Tenho. Mas acordo agradecido todos os dias por poder levantar, por poder fazer o que eu tenho que fazer e por poder dormir de cabeça tranquila hoje em dia. Uhum. Então, sim, eu sou agraciado. Não é todo mundo que tem essa vida. Claro. Não é todo mundo que tem a oportunidade hoje de estar conversando com você. Claro. Entendeu? De estar aqui tendo um papo, absorvendo conhecimento. Então, tipo. Eu me sinto agradecido. Eu não vou mentir para você. Eu não faço as coisas é, esperando algo em troca. Eu simplesmente uhum. faço. E no nosso caso, influenciador, e com certeza outros influenciadores que estão vendo isso daqui, eu acho que vão concordar comigo. A gente ajuda muita gente todos Opa. os dias. Lembra o exemplo que eu dei da outra o vez? O seu exemplo me tocou. Uhum. Sabe por quê? Porque eu já ouvi várias vezes. E hoje eu faço o meu conteúdo no pensamento de não de ganhar dinheiro... Ou de, poxa, tem que fazer, é o meu trabalho. Não. Eu faço meu conteúdo hoje é, no sentido de, caramba, se eu tirei o sorriso de uma pessoa, para mim já tá pago. Bonito, Entendeu? Bonito isso. Não, mas é, é, se a gente começar a pensar assim, a gente simplesmente vai fazer, porque é, é, as pessoas notórias. É a primeira elas, vez que eu escuto ele falar isso, né? As pessoas notórias. É as, né? as pessoas notórias, elas fazem diferença na vida das outras pessoas entendeu? Você como pastor, você pregando, você tá fazendo hoje diferença na minha vida, faz diferença na vida uhum. do Igor. Então é a questão da palavra. A palavra é poderosa. Não só a palavra de Jesus Cristo, mas sim a sua palavra que é carregada pela palavra claro, de Jesus claro, Cristo. entendi. Entendeu? Então por que não? Eu, eu defi... não é definindo o ateísmo. Sinceramente, eu nem sei o que eu estou defendendo, tá? Você, você não. Eu não, não sei, mas eu, não tem eu, eu... como eu saber. Não sabe tem? o que que eu tô, tô vendo aqui, Rato? Muito legal isso. Eu... Eu falei que é dia até olhando para você também. Você ama esse Deus. Você falou, eu me sinto amado por ele, você também o ama. Você quer saber mais coisas dele. Então, uma vez, Nicodemos procurou Jesus de noite. E com uma, um, um, um palavreado muito parecido com o seu. Só que ele estava falando em Aramaico no primeiro século. <laughs> Não, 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 não. Aí, eu acho que Jesus conseguiu entender melhor ele do que exatamente. eu, no português aí, arrastado. Eu, aí Jesus virou para ele e falou assim: ô oh, Nicodemos, muito bem, cara. Tá te faltando só uma coisa. Ele falou: o quê? Você tem que nascer de novo. Porra! Aí Nicodemos, oh. pô, mas como é que eu vou entrar na barriga de uma mulher e nascer de novo? Ele falou, oh, Nicodemos, se eu tô falando das coisas da terra, você não tá entendendo, como é que você quer que eu te explique as do céu? A única coisa que eu te digo, se eu posso dar uma sugestão para você, e para você também, Igor, é o seguinte. Sempre converse com esse Deus que você ama e deixe ele ser o número um da sua vida. Ele vai te guiar para os caminhos, ele vai te orientar. Se eu posso dar uma sugestão, leia uma Bíblia, uhum. você entendeu? Começa pelos Evangelhos e procura fazer a paz. É, ame a Deus acima de todas as coisas e ao seu próximo como a, como a si mesmo. O resto é comentário. Você entendeu? É, a única pregação que eu vou fazer para você é essa. Porque você tá com sede. Eu não tô aqui fazendo terapia de grupo nem nada. Você gosta de coxinha? Gosto. Oh, tem então. a coxinha com catupiry aqui, aquela oh, é de meu costela. Então, tá bom aqui, ó. Deixa eu só separar para minha esposa aqui. Pode separar. A Laura Pode... tá, tá me mandando Mas um lembrete só para eu falar do Salmo 23 depois. Depois puxar o negócio do Salmo 23 aqui. É, vamos falar do Salmo 23 também, daqui a pouco. Tá bom. Mas só fechando isso aqui, é... é... Eu, eu, eu percebo quando as pessoas estão com sede de Deus. E vocês têm isso. Aqui você foi muito sincero. Falou, cara, Eu queria acreditar. Você lembra? E você está falando, cara, eu amo Deus, então é, são essas pessoas que eu estou, senhor. Elas estão aí. E até se você me permitir, aliás, eu sempre oro antes de comer, né? Para não perder o costume aqui. Eu, eu, Fica à vontade, tá vai lá, vamos então, lá. Vamos fazer vamos uma oração junto, aqui. Mano. Senhor, muito obrigado pelo alimento que nós temos aqui. Obrigado por eu estar mais uma vez no Flow, Senhor. Estou batendo esse papo aqui com o Igor, com o rato. E que o Senhor possa, o Pai, estar no coração deles na vida deles e na minha também. Em nome do Teu Filho, nós oramos. Amém. Amém. Mas aí, o que acontece? Ele vai se revelar para você. Ele vai, ele vai, ele vai... Esse é de quê? Não sei. Não pimenta, não? Pimenta eu não curto. Não, esse aqui deve eu? ser pimenta. É, ele vai se revelar a você, você assim, tá entendendo? Igual Nicodemos E você vai nascer de novo. Nascer da água e do Espírito. E, cara, aí é igual experimentar isso aqui. Você vai ver que coisa maravilhosa. Que coisa maravilhosa. Ó, eu falo com Deus todo dia, cara. É do meu jeito, não nada muito formal, mas eu falo com Deus todo dia, é principalmente para agradecer. Tem um sabe? branquinho desse aí? Toma aí, ó. Não, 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 esse é o seu. Não, toma mais aqui. Obrigado. É, eu, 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 eu também me sinto muito grato pelas coisas que, que aconteceram na minha vida e assim. Como eu sou, eu me considero. Pode pegar aí, mano. Vamos lá. Eu não tenho nenhuma pretensão de ser um intelectual nem nada. Então, é, as coisas para mim elas acontecem de um jeito que são inexplicáveis no sentido que, seja, se eu fosse toda vez que eu paro para pensar em todas as coincidências que aconteceram na minha vida que me trouxeram até aqui, eu não consigo ignorar a existência. Assim, eu não consigo não acreditar em, em Deus, uhum. sabe? É, tal, mesmo que, que o, esse Deus para mim ele seja realmente é, é, eu, eu não sei nem consigo não consigo te explicar como eu entendo Deus ele é como se fosse algo tão grande que ele permeia tudo ninguém explica Deus na exato então aí para mim é, o que eu faço diário para mim é, é, é todo dia que eu, que, eu, que eu acordo que eu chego em casa é, às vezes assim, muitas vezes até de forma inconsciente assim quando eu vou ver eu tô falando com Deus é, mas assim geralmente é para agradecer, cara. Eu, ultimamente tenho pedido ajuda, mas, mas assim eu tenho também eu agradeço muito. Vocês estão notando que na verdade nós só temos denominações diferentes, uhum. mas todos nós aqui temos um contato com o transcendente. Se alguém quer ser mais religioso, Acho que eu, uma coisa que acontece muito comigo, entendeu? É quando toca para fazer uma boa ação. Cara, seja tipo uma boa ação até 10 reais no sinal. Eu não tenho costume de dar o dinheiro mas eu tenho hora que me dá um negócio assim eu calma aí toma uhum. o que vai acontecer eu não sei mas espero que seja uma boa ação e também tem a questão do livramento a gente que é carioca né o livramento já veio várias vezes você que falou a gente <laughs> que é carioca não porque é muita coisa ruim às eu vezes que o livramento pra mim é poxa era para eu ficar puto por não ter acontecido alguma coisa que eu queria mas o fato de não ter acontecido aquilo me livrou de uma tragédia. Entendeu? Aí eu acredito no livramento. Já aconteceu várias vezes comigo. Às vezes uma mudança de faixa no sinal do lado bateu o carro. E sabe o que, que é o mais legal? Isso para mim é livramento. Você tem uma fé tão grande nele com o tempo que, mesmo que o livramento não vier, você continua com ele. O livro de Jó, que é o Teodiceia, máxima máximo da Bíblia. Ele fala o seguinte: ainda que ele me mate nele, eu esperarei. Ainda que ele me mate, nele eu esperarei. Então, e é... Jó sofreu como ninguém na sofreu Bíblia, né? como ninguém. Sofreu como ninguém. Então, existe um plano maior. Conversa... E temos e uma coisa que é bom a gente entender também. Aí que entra a questão dos méritos de Jesus. As obras não são o meio nem a causa da minha salvação, mas é o resultado dela. Eu As não... obras. As obras. Eu não vou dar uma ajuda a alguém para ganhar ponto com Deus em cima. Vendo. É Você boa. entendeu? Eu não vou fazer isso para ganhar ponto com alguém ali em cima. Eu uhum. vou fazer isso porque eu amo Jesus e como eu amo Jesus, eu amo o meu semelhante. Perfeito você nunca vai ser. Você entendeu? Você vai cometer falhas. Mas ele vai te guiando e, e, e gente, é uma coisa muito, muito legal. É errado fazer as coisas, boas ações ou isso ou aquilo para ganhar ponto lá em cima? É. Você tá esperando algo em troca, tá não esperando tá? algo em troca e, e, e um céu que você nunca vai poder comprar. Eu sabia. Você nunca vai poder <laughs> comprar, nunca. Você eu nunca poder comprar. Porque tem gente que dá o dízimo, por exemplo, por obrigação e querer guardar o seu terreno no céu. Não existe eu... isso. Biblicamente, não. Existe no, no, nas filosofias aí. O cara pode inventar o que ele quiser. Mas, biblicamente, é, o que diz lá é o seguinte: pela graça sois salvos mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem de obras para que ninguém se glorie. Então, por isso que entra a questão de Jesus como o único caminho de acesso ao Pai. E aí, aquele que ainda não tem o pão de dar Jesus, foi o exemplo que eu dei. Mas ele vai ser salvo pelo sangue de Jesus. Aí que vem aquela questão que, eu, que muita gente não entende. Se o que eu acredito está correto, muita gente vai ser apresentado para Jesus depois que ele foi salvo. Quando que veio lá em cima? Olá, muito prazer. Tudo bem? Quem é o senhor? Você achava que era Tupã que estava te ajudando, né? Na verdade não era, era eu. Pô, mas por que que sou... não? Eu sou humilde. <laughs> eu sou humilde. Tu Você... acredita que que a, a, a caridade. Gente, pega esse aqui também, tá bom? Não, cara, acho que coxinha não vai faltar hoje É, aqui, não. hoje não vai faltar. Muito obrigado tá. aí, Jeff Coxinhas, inclusive. Como é que compra, Jeff Coxinhas, cara? E é, aproveita e faz o mexendo que Picativo, é bom um negócio a... mesmo. IFood. É, pelo iFood. Inclusive, não. compra mesmo aí, ó. Porque tá. Tá, na tá maneiro, tá maneiro. Mudamos a receita. Essa de costela tá maneira. E, e a gente a que de mora de no, no interior e engenho com ele, como é que pede o negócio desse? Então, deles? mas eu, esse eu... é o problema. Eu tô... O que, que acontece? O Jeff Coxinhas é um empreendimento meu, né? Então o é. Jeff Coutinho tem que ir pra engenheiro coelho. O problema é que eu tenho que fazer Jeff Cochinhas dar lucro. <laughs> não, mas hoje vai dar. Gente, olha. Vocês viram que eu até orei, né? Tá abençoado essa aqui, viu? boa. Oh. <laughs> tá muito boa mesmo. Parabéns. Eu não sabia que era seu nome, mas eu elogiei. Foi até bom eu não sabia. Oh, e obrigado. Por que, e por que Jeff? Jeff é um personagem que eu faço na lives. É esse Waves. bicho aqui, ó. Esse é o Jeff. É um e você tem esse faz. personagem? É, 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 eu tenho esse personagem. A história dele é, ele faliu vendendo um galão d'água, foi, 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 despedido e construiu uma coxinharia na internet. E a ideia da internet veio para vida real, entendeu? A fanbase realmente comprou a ideia e o tipo na internet a gente brincar fazendo um plano de negócio isso e aquilo, compra de equipamento de coxinha essas coisas. Quando eu fui ver, eu falei, cara, isso daqui, eu acho que dá para acontecer. Dá pra tentar. E não aconteceu, valeu, meu meu, brigadão mesmo. Aqui ó, aqui o responsável, tá vendo ó, tá vendo? Obrigado. Suco não se faz o acaso, tem que ter. Ô, eu quero ter um desse daí também. Ele falou, esse que é bom. Tá, tá falando um bom demais. Não, esse tá muito gostoso. Agora é interessante. Eu, eu admiro quando brasileiros têm empreendimento e, e coisa que faz sucesso é legal, né? Porque é difícil, é raro. É raro. É raro. É, é raro porque é muito difícil empreender no Brasil, né? Muito. Não, quando é. você só de grandes senhora. empreendedores sempre é fora, é. né? E tudo e tal. É. E hoje só tem São Paulo? Tem em São Paulo, então. Essa, essa coxinha fica na zona sul de São Paulo. O meu problema dela, com ela é que eu não estou conseguindo abranger outras regiões de São Paulo. Entendeu? E eu tenho muita vontade de fazer é, met, aplicar metodologia de franquia, mas é, é falta de conhecimento. Entendeu? Porque como é que eu vou apresentar algo que eu não tô conseguindo lucro ainda? Tipo, o, o, o empreender hoje, ainda mais em alimento, é difícil. Entendeu? Entendi. muito Entendi. difícil, entendeu? Então eu quero realmente fazer o negócio dar certo para virar um piloto, para assim a gente conseguir crescer, Olha, mas entendeu? não tô jogando confete não, mas depende da qualidade, filha. É isso, é, tá é, é, é onde bons. a gente está pregando, a qualidade do negócio. Aí o que que acontece? É tipo, a gente tinha uma gama de funcionários, infelizmente Devido à dificuldade de demitir alguns. Agora a gente está enxutando a equipe, acertando realmente na receita do negócio para virar referência. Para a gente conseguir, por exemplo, Rodrigo, ó, quer uma franquia? Eu te garanto, isso aqui, isso aqui de lucro, isso aqui, isso aqui de lucro. Se você conseguir tantas vendas, é isso daqui e o seu retorno de investimento vai ser em X. E tem que ser igual algumas fast food, que você tem que ter a qualidade do produto, isso, chegar lá para não. Aí. Senão, o que adianta ter a marca e não ter? Aí, por enquanto, a gente tá nesse, nesse lance do teste e tal. Já já vai fazer um ano aí. Ó, oh, gente, não tô ganhando pra isso, não, mas ó, Jeff Coxinhas, viu? Se você estiver na região sul de São Paulo. É bom. É bom o negócio. Bom, Só não é bom pra quem tá de dieta, mesmo. Ah, é. Ah, essa é? aqui e... de chocolate ainda. Que nem eu. Eu tô de dieta. Mano. Tu vai meter de... que tu tá de dieta. Pô, cara, tô tentando. Depois reclama isso... que a cueca deixa cofrinho. É, né? mas então, é isso aí que eu fico às vezes chateado. Você falou uma coisa que. <laughs> Poxa! Não, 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 sério agora mesmo. Você falou uma coisa muito interessante. Se eu começar a pensar que tem uma, alguma coisa me esperando além da minha vida, eu vou até me sentir mais confortável. Porque eu tô numa etapa da minha vida que eu posso comer qualquer tipo de comida que eu quiser. O mais gostoso possível. Por quê? Porque, pô, eu tinha 17 anos de idade e eu não tinha condições de ir no McDonald's. Não tinha, não tinha. Não tinha condição de ir no China. Não tinha, era, era, era o Mac Cemitério, e olha lá, que era um, uma atendinha que tinha perto do cemitério na Nova Iguaçu, a gente chamava não, de é, Mac Cemitério. Eu, eu ia pro shopping para comer Hesto. Mac Resto. Mac Resto? É. É, tipo, o cara tá comendo aqui um bagulho pá, deixou ali. A gente ficava ali curtindo Total. ali o shopping e tal, e o resto a gente botava para dentro. E também tinha um lance Caramba. de a gente ficar. A gente saía da escola, eu só comia McDonald's assim também. A gente saía da escola. E ficava assim perto do, do, do lixo. Aí quando chegava o cara do, do McDonald's, a gente ia correndo, porque depois que passa um tempo no McDonald's, eles são obrigados a jogar o, o, a, a, o hambúrguer fora. É verdade, porque senão. Exatamente. Eles, e eles não podem dar. E eles não podem dar. Ninguém, é verdade. Mano, a gente abria a lixeira, as caixinhas lindas, brother. <laughs> Linda! E pegava e a gente comia. Centro de Nova Iguaçu, brother. Bombava. Bombado. É, Olha, e, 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 Esses tipos de Clássico. histórias são interessantes Porque às vezes tem gente que tá assistindo Agora o podcast E tá na, na miséria, tá pior, tá acabado ah, Pega é, a dica, um estímulo. a dica é boa <laughs> sério, a dica é boa Mas assim, voltando ao raciocínio Hoje eu posso comer as coisas maravilhosas E pô, tô com um problema Que qualquer coisinha eu burro, engordo E eu fico puto, mano Tu não fica puto não, não? Então, mas eu parei de sentir vontade de comer, por exemplo, um sanduba muito sinistro. Tá ligado? Agora eu tô mais na vibe de comer comida, né? Comida, até comida, Mãe mano. Engorda. Até comida. Olha que interessante, a, a, a minha igreja ela tem um lance muito forte com a questão da saúde, da alimentação. Ou oh, é bom mesmo? É bom o negócio. É a moderação, ou a, a palavra que a gente mais usa, temperança, sabe? Ter temperança evitar a glutonaria, ter os oito remédios de Deus, que é a a apuro, não sei se soube todo de cor, apuro, água, exercício físico, oração. É, são oito remédios. É o exercício físico é. que né. E esse também, esse eu também... Esse Precisa Não da ajuda foi de Deus, criado não. por Deus, não vem dessa não não, não. não foi, foi não, criado não, não. pelo exu. Eu, esse daí veio de baixo. Eu, eu entendi a, a teoria da relatividade. Tá do rindo tempo. né? Esse é. veio de baixo. Eu tô Ivo. rindo porque tu meteu um exu aí. Vê. E o cara que que, é que manja de exu ele vai falar que ele não necessariamente é mal. Tá Exatamente. Não ele não vai é te não? detonar é. lá. tem que contar para quem acredita, né? Agora, é. o, o, o fato é que o seguinte, o, é, bem... o, é, é bom a gente ter uma. uma até para você ter qualidade de vida. Acho que temperança, você tá entendendo? Por exemplo, eu comi algumas coxinhas aqui, beleza. Agora, se eu ficar comendo toda noite isso, todo dia de manhã. É. Você tá entendendo? É, você lembra aquele. Já que falaram do McDonald's aí, vocês lembram daquele documentário Super Size, que em português ficou com a dieta do palhaço, né? Você viu que o camarada ele adquiriu coisas terríveis. Então é bom as pessoas. É, Evitarem algumas coisas. Eu, por exemplo, eu não como carne de porco. Eu evito carne de porco. É... Tem algum motivo religioso? Tem. A Bíblia fala em Levítico 11. Muita gente que está assistindo, que acredita na Bíblia, fala: não, Jesus cancelou isso na Cruz do Calvário, não tem mais nada, mas eu acredito que não. Que as, as, Fake as, news. É, que as questões de saúde continuam valendo. Inclusive... Não, mas é, a carne de porco te, dá, te traz um processo inflamatório. Pro o ideal até é eu bizarro. como carne. Mas o ideal, por exemplo, para muita gente é o vegetarianismo. É, eu evito refrigerante, muito raro tomar. Se eu tomar refrigerante duas, três vezes por ano. Muito... Por ano? É, porque, eu, porque assim, por exemplo, eu sou. Se deixar, tem coisa que eu vicio. Você sabe que a gente gosta de junk food. Então, assim, eu não tomo direto e tudo, um chocoladinho assim e tal. Com... E a gente vai vivendo muito melhor. Olha, eu estou com 51 anos. E eu não sou o melhor exemplo que tem de, Caraca, de, de saúde. eu quero chegar aos 51. Parece que mais lindo. jovem que eu. Pô. É, você entendeu? Eu a, é é uma questão de saúde. Parece é. O ameixa linda. O ameixa, esse sacaneou. Pô. Não, ameixa... não. Eu acho... Não, ameixa não. Vive. Jabuticaba, desculpa. Jabuticaba. Eu acho jabuticaba. A falou o de ameixa. Confundi, Mas não... ameixa é zoadinha, né? Não. Tá aparecendo... <laughs> nada a ver, nada a ver, nada a ver. Então, o que, que acontece? A gente, se a gente tem uma reforma de saúde boa que, é, que Deus, é o nosso corpo é templo do Espírito Santo. Você falou do lance aí de falar com Deus e tudo mais. Você tem até que deixar sua mente também limpa para poder ouvir Deus. Você tá entendendo? Você tem que deixar. Ó, se você vai estudar para pro uma prova do vestibular da Fuvest, você não vai comer uma bela de uma, de uma macarronada de noite para estudar de madrugada. Você vai ter uma congestão. Então a mesma coisa falar com Deus. Moderação. Que se você entope a mente de, de... Nesse documentário do Super Size me, eu lembro que o cara mostrou lá que dependendo do excesso de, de comida de rua que você come, você pode ter propensão à depressão. Porra! Depressão. Por de comer bosta. Hã? Por comer bosta. Isso, com certeza, com certeza. Então, quer dizer, significa que eu nunca vou poder comer um McDonald's de jeito nenhum, McDonald's não brinca comigo. Você entendeu? Mas assim, comer aquilo todo dia, toda que... hora... É, mas isso aí, até até eles sabem disso, até o galera do McDonald's é, mas sabe. É. Do mas tem é. muita gente, somente nos Estados Unidos, que o que almoço é essa, né? todo dia. Então se assim, o pessoal hoje não come mais fruta, crianças principalmente. Tudo é com muito açúcar, uh -huh. excesso de sal. Então se a gente procurar ter mais é, é, luz saudável, relação bem um com o outro, fazer o bem, a prática do bem também traz saúde... Você vai ficar até com mais saúde para curtir a vida que hoje, graças a Deus, você tem. Porque por, convenhamos, por, na época que eu era mais jovem, eu não tinha dinheiro. Hoje que eu tenho dinheiro, eu não tenho saúde. Então, quer dizer, sabe? É bom. Você não pode deixar que as coisas sejam suas donas. Você que tem que ser dono delas. Esse lance que você falou da de praticar o bem, que, faz, que, que traz melhorias para a saúde, tudo mais, eu concordo contigo. Mas é, você acredita? Na tua opinião? É, fazer o bem é algo que é intrínseco do ser humano não. ou ele é uma dádiva divina de certa dádiva forma você de acha que é porque ó é, eu conheço uma galera que não tem muito a ver com Deus uhum. assim não tem muito a ver com religião para ser mais claro mas são fazedores do bem cara Lembra que falei do Betinho o Betinho inclusive que não era ele não era da tua religião não, ele era teu que era teu era teu era, era ou ateu. é ainda não ele não, morreu Betinho o Betinho morreu, morreu, ele morreu ele era hemofílico ah. é ele morreu e inclusive pegou AIDS por causa de uma transfusão de sangue ah. por hemofilia foi que nos anos 90? Se não foi me engano. No, acho que no final dos anos 90. é era. que ele morreu ele era irmão do Enfio e é. aquela coisa toda e, o Enfio era mais famoso que ele mas o Betinho fez um trabalho extraordinário no Brasil e outros exemplos que eu podia dar é, como eu falei lá na USP aqueles colegas assim pô cara gente boa então o que, que acontece Muitas vezes, Deus assina as coisas de maneira anônima. Porque Jesus fala o seguinte: Deus faz cai, é, o sol nascer sobre maus e sobre bons. Você entendeu? Então, muitas vezes, a gente não reconhece que a dádiva vem de Deus. E, como eu falei, só Deus conhece o íntimo da pessoa. Deus sabe se uma pessoa está sendo Madre Teresa de Calcutá, Calcutá por uma questão de fingimento, ou se ele está sendo um camarada noiado por uma questão de trauma. Eu não sei. Então, o que que compete a mim? Falar o seguinte, olha, o cara fazer isso aqui está errado. É por isso que a gente tem... Se as religiões aprendessem isso, facilitava muito a vida de muita gente. Eu tenho que condenar o pecado, não o pecador. Eu tenho que condenar a ação, não quem está fazendo. É lógico, não vou cair agora também no dilema. Então, quer dizer que o cara que matou, que estuprou, que não, não pode ser preso, não, não é nada disso que eu estou falando. Eu estou falando que do ponto de vista moral... Eu não sou juiz de direito, não sou advogado, não sou Deus. Eu posso falar o seguinte: essa atitude está errada. Agora, se você está praticando ela, a você eu tenho que amar. Não é fácil fazer essa dicotomia, sabe? Não é fácil. Principalmente quando aquela atitude está contra os meus princípios. Oh, a você, a você eu tenho que perdoar também. Exatamente. E perdoar uhum. a mim mesmo também. Que eu também piso na bola, né? É, agora, pior que a gente entrou nesse assunto. Assim, assim o camarada. É, vem a dádiva, vem de Deus. Então, Deus sabe. Olha esse camarada aqui. Ele não está aceitando que eu exista? O Rodrigo não sabe, o Rato não sabe, o Igor não sabe, mas ele não está aceitando que eu exista porque o pai dele pintou um quadro tão negativo acerca de mim. Coitado, mas ele não acredita em mim, mas ele acredita no amor. 1 João 4, verso 8: Deus é amor. Então, eu vou, deixar, eu vou me revelar a ele através do amor. Porque eu, se eu for como eu sou, ele não vai aceitar porque eu vou <laughs> lembrar o trauma do pai dele. Então, eu vou pela via do amor. Aí o cara está lá tendo amor, achando que ele não aceita, mas já está amando Deus. Você está entendendo? E no juízo, nós não. Deixa Deus ser Deus. Esse lance de, de pai, por exemplo, eu fiz uma pesquisa e eu notei que os grandes paladinos do ateísmo moderno Nietzsche, Freud, Darwin. Mais ou menos que alguns pensam que Darwin era ateu, outros não. Mesmo o Freud, mesmo o Nietzsche, tem uma famosa oração ao Deus desconhecido do Nietzsche. Eu já vi alguns falando que Nietzsche, na verdade, não era ateu, que era deísta para mim ele era ateu. Mas todos esses que eu citei, e outros que eu podia citar aqui, o Wagner, o Schopenhauer, todos eles tinham um ponto em comum: pai e mãe tremendamente religiosos, mas nada piedosos. Olha a história do Freud. Tem um livro, agora eu me esqueci o nome da autora. Que interessante. Isso é comum a todos esses? Todos esses que eu citei. Tem um livro, eu esqueci o nome da autora, se alguém der uma gulgada depois e achar aí, é Os Deuses de Freud. Os Deuses Dá uma de olhada para nós aí, Lucão. É, é de um autor, Os Deuses de Freud. Ela, ela é espanhola, ele vai achar o nome dela ali. É, é livro. Ela conta, por exemplo, que o Freud tinha uma... uma olha bem, pai da psicanálise. É, Janine Burke, isso mesmo. Ela, ela ele tinha um lance que o pai dele era um rabino e Freud era judeu mas rabino assim um xiita aquela coisa toda e totalmente ausente do filho então Freud criou um, um ranço com o pai muito grande mas ao mesmo tempo ele queria ser amado pelo pai e não era e o que é que acontece é pegar a biografia do Freud é, o pai dele quando ele era criança mandou embora a babá que cuidava dele depois mudou a tia dele que morreu, a tia dele que ele gostava. Depois morreu o irmão dele e ele nunca lidou bem com isso. Nunca lidou bem com isso. Então todo mundo que ele amava ou morria ou era separado dele. E quando ele tentava amar o pai, o pai era o oposto que você podia ter de um homem bom. A única coisa que o pai dele fazia, que ele tinha uma boa memória, é quando o pai dele colocava para ele ler histórias da mitologia grega e contava para ele. Era o único momento de interação amistosa que ele tinha com o pai. Freud passou a vida toda fazendo o quê? Resolvendo o problema dele com o pai dele. E como é que ele transferiu isso para a religião? Freud falou o seguinte: olha, Deus na verdade é apenas uma necessidade psicológica que nós temos de um pai universal que não existe. Então você tem que concluir que esse pai universal não existe, que você está sozinho, está lascado e tentar conviver com isso. Aí ele tinha um costume interessante nas terapias dele. Você vê que nem sempre também, que é uma outra coisa, pensa sempre que o ateu é o cara bem resolvido, que o ateu. que é esse outro outra paradigma também. O pessoal pensa que o religioso é o esquizofrênico, que fica seguindo o pastor falastrão, hum. e o ateu não. O ateu é o cara que estuda na USP, que faz fefelete. O ateu é o cara que tem doutorado, o cara é descolar. Isso, é, isso não existe. Isso não é bem assim, não. O Freud, toda vez que ele ia. Terapizar alguém, ele pegava uma estatueta da coleção dele, mas é diferente daquelas que você tem ali do Cavaleiro Zodíaco. Ele só comprava estatueta, ele tinha mais de duas mil estatuetas da mitologia grega, e ele comprava em antiquários. E ele fazia um ritual para receber essa estatueta na casa dele. Ele sentava, colocava a estatueta, tinha um jantar com ela, conversava com ela. Muitas vezes ele terapizava a pessoa com a estatueta na mão, carinhando a estatueta momento solitário dele ele ia para um quarto lá e ficava conversando com as estatuetas e tudo mais isso não é não é historinha não isso é, esse livro tava... é um especialista em Freud que loucura você está entendendo os deuses de Freud é, ah. é, e, e tem um outro também porque Freud não acreditava em Deus também que é muito bom então você vê ali que na verdade ele passou a vida toda tendo um problema mal resolvido com o pai dele e transferiu isso para crença dele então, quer dizer, a ideia de pai, é, é de Deus, é um Deus paterno. Então, pera, se a minha relação com meu pai é ruim, que lá também... Então, eu hoje explico o ateísmo de Freud com a psicanálise de Freud. <laughs> com todo respeito para a preceptulância, porque eu não, sou, eu não sou psicanalista, mas já conversei isso até com a minha analista uma vez, eu uso a psicanálise de Freud para entender Freud. Você está entendendo? Tu tem analista? Tenho, claro. Ah... Porque tem um monte de crente que fala que. Não, tem. Ela, ela é uma psiquiatra muito gente boa. Não vou dar o nome dela aqui, porque da outra vez que eu falei, um monte de gente queria saber quem que é a é. terapeuta <laughs> Ela é de Campinas muito gente boa. Gente Mas assim, tem, então é, é interessante bom. porque é, não é um. Não, assim Veja, não é, não é uma surpresa de verdade uhum. para mim, porque eu imagino que todo mundo. Assim, você é um ser humano. Uhum. E por uhum. ser um ser humano, tu pode muito bem dar uma pirada. Claro. Né? E quando a gente dá uma pirada, qual médico a gente vai. A gente vai no médico da cabeça, a gente Exatamente. vai em, em, em psiquiatra, em psicólogo, e não tem, isso não tem não tem um conflito com religião, Sim. ou tem? Não tem. Hoje, não. Mas, assim, para muita gente, ainda tem. Por exemplo... Nossa, quando, eu não sabia disso. É, é. Quando a Igreja Adventista começou a abrir... que se você tá ficando doido, se tem depressão e é que tudo que você mais, tá é coisa de do Deus. diabo. É coisa do diabo. Tem um livro do David Simmons, A Cura dos Traumas Emocionais, que ele já falava sobre isso. Tem um outro também... Um, Guilt, where psychology and Religions meet. Culpa, onde a religião e a psicologia se encontram. Esse é de... Vou lembrar o nome do autor. David Bigan. Esses autores dos anos 80 e 70 já falavam do preconceito que havia contra a religião, lá, contra a psicologia, lá nos Estados Unidos, que era uma igreja mais aberta. Quando a Igreja Adventista abriu a primeira faculdade de psicologia aqui em São Paulo, muita gente falou assim, que absurdo! O crente tem que ah, eu acho que já tem uns 15, 10, 15 anos. É, de qualquer anos forma, que é, abriu. Recente. é recente. É recente, Mas não porque a igreja, oficialmente, é porque abrir cursos não é tão fácil assim. né? Então, nós temos os três campos do UNASP, e psicologia tem lá. No campus que eu dou aula tem, tem uhum. psicologia, mas abriu depois do campus aqui do Capão Redondo. E o que, que acontece? Muita gente pensava, tem que resolver tudo com oração, e não é bem assim. Não é bem assim. É, a Bíblia fala que muitas vezes Davi tinha coisas que pareciam estar com, com angústia, com depressão e tudo mais. Eu faço, recomendo, é muito bom, tá bom? Eu falei, minha, minha analista, mas na verdade ela é, ela é psicóloga e, e, e psiquiatra ao mesmo tempo. Né? Ela também tem uma linha freudiana, mas a gente adotou uma linha que não é necessariamente a freudiana comigo. E tem me feito muito bem. Sabe por quê? Todos nós, a gente tem então o, o, o lance que eu sou humano. Eu sou humano. Sim. E ele da Gócia falou: Pô, o pessoal te conhece. É muita pressão. Às vezes, assim, todo mundo tá esperando alguma coisa de mim. E se eu venho aqui, eu dou um bola fora aqui, cara? Amanhã tá aí. Né? Você entendeu? Então Você eu... faz terapia, ou eu Cara, eu fiz bastante. Eu fiz. É... Não fiz bastante, mas eu fiz durante um período da minha é. vida. E realmente mudou a minha eu vida. Faço, cara. É eu, faço eu faço. Eu faço até hoje. Eu, eu faço desde a época. Desde a época do. Que eu quase perdi o canal. É. Pirei, mano. Não, dá, dá Pirei, e eu vou te falar, nessas horas, é, eu sinto um pouco. Não vou dizer inveja, que inveja é uma palavra muito feia. Mas eu, eu quando eu tava naquela merda. Eu tava uhum. na merda. Eu me senti. Eu senti falta de você chegou a me apegar canal, em alguma quase. coisa. Quase perdi. É, muita coisa. Imagina, você perder tipo anos. Meu canal é um dos mais antigos do YouTube. Faço um vídeo há 13 anos já. É, eu ia perder, eu ia perder assim minha vida. Era o que estava dando uma qualidade de vida legal para mim, para os meus pais, em, em plena pandemia. Eu ia perder tudo, eu ia perder Nossa. tudo e, e começar do zero. E eu senti falta de me apegar em alguma coisa. Eu não, não sabia o que me apegar. Vou te falar, eu me apeguei aos meus cachorros. Juro para você. E lógico, aos amigos que eu tinha que me ajudaram bastante. Esse aí foi um, me ajudou para caramba. Então mentira, não fiz nada. Não, foi, cara, o apoio de todo mundo. O, o, o simples fato, Igor, de uma mensagem, você pode mudar a vida da pessoa. Com certeza. E ali, brother, eu tava na merda. Chorava por tudo. Você não sabe o que é acordar tonto. Já acordou tonto? Já, cara. Você sabe do que eu tô falando. Eu sei do que você está falando. Você sabe do que eu e tô assim, falando. É, é, é uma a, merda. E a terapia me ajudou nesse sentido também. Então, foi aí, e eu faço até hoje. Eu faço até hoje, porque é, é um bom, negócio é que importante. me faz muito bem. Eu acho que todo mundo que tem uma. Todo mundo precisa, né? E, e a gente que tá assim, mais exposto na mídia, porque você sabe, tem o hater. É lógico, eu tenho minha fé, eu apego em Deus, mas a fé que eu tenho não prescinde do, do, dos especialistas. A gente tem que. Você tá entendendo? Mas Deus é, pode é, é, não, é, não, é não é porque você tem tua afeto que tu não vai médico se tu é, pegar Covid. Tem, tem uma historinha, só rapidinho do, do, do Rafael. Uhum. Tem uma historinha que um camarada uma vez, ele tinha muita fé. E o um navio afundou e ele pegou e começou a nadar de braçada. E ele falou: senhor, eu tenho fé, ele começou a orar, o senhor vai me tirar daqui dessa hum. água, o senhor vai me tirar aqui dessa água e tudo mais. Aí passou um bote. Cara, ó, tem um ali, ó, vem pra cá. Velho. Não, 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 pode buscar outro, porque eu tenho fé. Eu tenho fé que Deus não tirar daqui. Não, mas rapaz, vem pra cá, não, não. Eu tenho fé, rapaz, Deus vai fazer um milagre, vai me tirar daqui, vai embora. Pô, Deus já acabou de fazer um milagre. Exatamente, aí veio o <laughs> segundo bote, a mesma coisa, o terceiro bote, a mesma coisa. Aí diz a historinha que depois ele morreu, e aí ressuscitou e apareceu Deus, né? E apareceu um molhado, perdeu. Pô, eu tive fé, eu esperei um milagre, o Senhor não mandou. Como não mandou, mandei três botes lá e você recusou? então <laughs> que é burro. É, Deus às vezes vai usar um terapeuta, vai usar até um cachorro. Você está entendendo até então, o cachorro. Com Elias, quando Elias teve um, um surto de, de depressão muito grande, Elias é um profeta da Bíblia, Deus mandou corvos para fazer companhia para o Elias e ele queria morrer mesmo assim. Então Deus nos faz afagos, ele, ele está querendo salvar a gente. Ah, mas se você ia contar uma coisa, eu contei. Eu acho muito interessante você falar de fé, ou você ter sua religião, Você é porque você tem algo a se apegar. E eu não tô dizendo se apegar em momentos que você precisa, que é onde, na maioria das vezes, até um ateu fala pelo amor de Deus. É. Basta Entendeu? o avião começar a cair. Mas. Hã? Basta o avião começar a cair. Basta o avião começar a cair, cara. 100%. Não vou dizer 100%, porque tem aquele que é negacionista mesmo. Mas 99% é falar pelo amor de Deus. É fato. Ô, oh, eu, já, eu já vi até um mudo falar pelo amor de Deus? É, meu. E eu não tô de sacanagem, não. Só que demorou um pouco, né? Não, mano, ele gritou. Eu ouvi o seu Wilson lá do bar. Quando o carro começou a pegar fogo na frente do bar dele, ele começou a gritar e falar, pelo amor de Deus, cara, quando não era mudo? E, ele era, ele tinha, ele fez aquela eu operação. Não tá tô de sacanagem, tá rindo. Né? Não, não, é porque eu achei engraçado. É, é engra... Mas é engraçado. E o seu Wilson existiu, não tô de sacanagem, não. Ele fez aquela operação que tira e fica um tubo aqui. Ah, uhum. eu sei, é... é. Trasco. Tra é, traque traque é então eu era tipo, mudo. Ele só não conseguia falar alto. Mas falou: falou alto, brother. Que o Fiat Uno começou a pegar fogo lá na frente da barraquinha dele. Eu e ia aí? E ele gritando e falando: pelo amor de Deus, apaga o fogo. Todo mundo: caraca, o seu Wilson, tá, Wilson voltou a falar, mané. Pô. Uma galera ficou falando disso aí há semanas lá na, na rua lá, mano. O Sr. Wilson falou, mas, mas... ele levou todo mundo a falar também. É, o Sr. Wilson. Wilson, um abraço aí, falou. O seu Wilson faleceu já. Ah, mano. faleceu? Bastante tempo. Retira o abraço do Sr. Wilson. O Sr. Wilson tá então. no céu. O seu Wilson, pô, vendeu ovo ali há muito tempo. Então, tipo, é, é isso. Na hora do desespero, é, as pessoas gritam, pelo amor de Deus, é. até os ateus. Mas eu senti falta, em momentos da minha vida, de me apegar é. em alguma coisa. A única coisa que eu, é bom deixar claro, é que a gente está brincando e rindo e tudo, mas vamos levar em é, consideração também que há muitos ateus sinceros com o ateísmo deles. Tem muito ateu que está assistindo a gente, eu, eu sei disso, que o cara fala o seguinte, olha, eu sinceramente, se o avião estiver caindo, eu não vou gritar, pelo amor de Deus. Então, existe também, que eu também tenho que tomar o cuidado de eu não caricaturizar todos os ateus. É, eu vou dar um exemplo. É, o Carnal... Intelectual de primeira linha é um ateu. O Pondé, foi fui aluno do Pondé, falei da outra vez, o Pondé é um ateu também. E eles, assim, olha, uma vez até, agora não lembro se foi o Carnal ou foi o Cardal, que falou assim, que ele até gostaria de acreditar, mas ele não consegue. Então, eu lamento que ele não esteja conseguindo, mas assim como eu sou sincero na minha crença em Jesus, há pessoas que são sinceras na descrença dele. Ele, eu acho que tem uma diferença que também é só o Espírito Santo que sabe. Quem que é o cara que ele não quer acreditar em Deus por razões escusas, imorais e de problema de caráter? E aquele que não está acreditando porque ele gostaria, mas não está conseguindo chegar lá. Porque, a rigor, uma coisa que alguém pode falar, nós três aqui, ou eu pelo menos, eu sou ateu em 99% dos deuses que existem. Eu só não sou ateu por causa de um deus. Entendeu minha, minha fala? Uhum, uhum. A única coisa que me separa do ateísmo é um deus. Porque eu não acredito na existência de Zeus, eu não acredito na existência de Brahma, eu não acredito na existência de Odin, do, do, do Mar. Mas você não acredita assim, Mar, Mas eu, eu acredito mangão. que o mesmo Deus inspirou todos eles. Isso! Não, não, tem, não tem algo pode, que conecta pode, todos pode, eles? Pode ter inspirado ou. Eu posso dizer também que muitos desses deuses são uma deturpação daquele lá, né? É possível também. É? é outro jeito de dizer isso. A deturpação. A gente está porque... falando de povos que não se falavam, não se comunicavam, é não se conheciam, mas sim, se você for parar para pensar, por exemplo, todos eles fazem milagre. Uhum. Já é uma coisa que sim. Todos eles, praticamente todos eles, são onipresente. Entendeu? Não, onipresente não, esse que é o detalhe. É? Tem algumas coisas que são únicas no Deus da Bíblia judaico-cristã. Vou te falar o que é único. Em primeiro lugar, é, nenhum Deus até hoje, de todos, vou falar pelo menos pelas grandes principais religiões, né? eles não podem ser amados e não amam. Eles podem ser temidos. Hum. Você pega os deuses do Olimpo, por exemplo, o amor ágape não é tipo, só Eros, porque o Zeus vai lá, pega a mulherada e tudo mais, a mulher se apaixona por Zeus, mas é aquele amor que Jesus falou que o um mandamento fala-se assim, amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, esse mandamento só faz sentido no judaísmo. Segunda diferença, o oh, perdão, segunda diferença. O Deus da religião judaico-cristã é o único que antecede o universo. Todos os demais deuses são filhos do universo. O universo surgiu primeiro, depois que vêm os deuses. Uhum. Eu assisti, por exemplo, achei horrível eu fiz até um comentário no meu lá sobre o Eternals. Você lembra aquela. Vocês assistiram Eternals? Não Cara, tá aí, até hoje eu não vi. É, nossa, quem, Rodrigo, eu assisti o um filme Marvel que vocês não, não assistiram. Eu vi, e caraca, pior que é mesmo. Eu, eu não me não senti, eu me senti, olha, porque eu sei que é ruim, é Eu sou muito fã de filme de super herói é porque você deve gostar do quadrinho e você é conservador saudosista ah não né? não necessariamente é mais que falta de tempo mesmo é assim não eu não falta de tempo <laughs> cara falta de Pô, tempo mesmo dá o um... chega em casa tem que dar atenção para a família para criança não tento brincar falta de tempo no sentido assim porque o universo dos quadrinhos e da cultura nerd é, pra para vocês é a, a cultura que vocês Nossa, mais, ou ou menos, é, mais ou menos né é. é. mas para esse... mim já foi mais agora agora eu tô mais devagar, desligou mais verdade, é verdade ah, aí eu assisti depois eu falo sobre esse filme eu assisti ah, no é. avião. É eu que tem no... Achei horrível. Horrível. Mas... Então, eu não, eu não assisti porque falaram é... que é horrível mesmo. Horrível. E eu falei, pô. Eu, até no, no, quando eu fiz a análise lá no meu canal, eu falei assim: ó, oh, gente, eu não sou especialista em cultura nerd, mas eu vou fazer um comentário porque eu vi algumas coisas religiosas ali no filme. Uhum. Mas alguém que conhece mais do, do universo Marvel pode me corrigir e tudo mais e tal. Mas depois que eu fiz a análise, eu vi muita gente também detonou. Mas é que nesse no, no Eternals eles mostram lá a epopeia do Gilgamesh começando a criar o universo e tudo mais. Então se você pegar do, do, dos, dos gregos e tudo mais, os deuses são filhos do universo. O universo ele é eterno ou ele se auto gera? são titãs não é? titãs já são já, já não, são não, é, também? já são filhos também ah. você pegar os titãs ó, você tem primeiro Gaia é isso que... tá aliás antes de Gaia você tem um universo que são forças siderais que se se autogeram tá bom aí nessas forças siderais surge Gaia que também se autogera do Sim. nada aí a Gaia gera Urano que é o céu Gaia Terra e, o, e a Gaia engravida do próprio Urano Aí da, da relação de Gaia e Urano que vem os Titãs, os Ciclopes e os e, e os centimanos. você entendeu? Aí que vem toda essa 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 ah não, não perdão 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 falei bobagem bobagem de Gaia e Urano vem Cronos é isso mesmo os Titãs falei certo os Titãs os é. Ciclopes e os Sentimanos. É. ou Encatón que são seres com sem braço e tudo mais. Uhum. Cara, eu, eu, muito, só um, um off-topic total aqui. Mano. Esse lance de Zeus pegar a mulherada, mano... Não tinha gente falando que era Zeus no corpo do mendigo lá daquela história. <laughs> sacanagem! Caraca, sacanagem! <laughs> que é, totalmente e, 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 esse isso está em alta agora, tá? Todo mundo falando não, claro, disso, claro, né? Claro, claro, todo mundo é e, se eu não me engano, teve um, um, um cunho religioso em cima disso. É, teve uma parada que ela viu. Que é, ela disse que viu Deus no mendigo. Que ela viu Deus no mendigo. Ah é? É, tem um áudio. Eu tava, de... Eu tava antes de entrar aqui por coincidência, eu tava vendo aqui no, no YouTube uma declaração do mendigo. Contando a versão dele. Sim, mas teve mais, uma declaração, viu? se eu não me engano... Foi dela? Foi, né? Ela é um falou que, dela, viu que, ela, viu que, ela, vi, que ela viu Deus. O que é, é muito digo. estranho. Significa que ela tem tesão em Deus. É. é você né? vai encontrar Deus. A primeira coisa que você vai fazer é uma relação é. sexual com ele? Eu não posso Caramba. julgar porque é interessante. Até conversando com uma psicóloga sobre esse assunto, a gente estava batendo um papo. Ela falou o seguinte, olha... Para analisar se ela estava realmente com um surto psicótico ou não, eu tenho que... Levar para o consultório, várias sessões para a pessoa uhum, se agir, uhum. né? Então, quando às vezes, assim, na, na TV, o cara só de ouvir o áudio já fala que tem ou que não tem surto, não sei. Por um lado, eu não posso negar a realidade dos surtos psicóticos, porque eles existem. Uhum. Mas, por outro lado, não posso distribuir como ficha de, de brinde para todo mundo, porque aí eu posso pegar um pedófilo também e falar, ah, o cara também teve um surto. Ele viu é. Deus na criança e desejou a criança. É porque na mitologia, Zeus fazia isso. Fazia. E, e para caraca, e, assim, tudo, Zeus e era então, loucão. Não estou... Emitindo juiz de valores no caso específico aí da mulher, porque eu não sei. Uhum. Eu só tô dizendo assim que o pessoal tem emblema, né? Mas então eu tô colocando as diferenças do Deus da Bíblia para os outros. O Deus da Bíblia é o único que antecede a existência do universo e cria o universo. Os outros são filhos do universo. O Deus da Bíblia é o único que é único. Os outros são politeísmo. O Deus da Bíblia é o único que ama e pode ser amado. Os outros só podem ser temidos mas nunca amados. Uhum. E o Deus da Bíblia é o único que correspondeu à necessidade contraditória de Deus. Agora eu dei um nó na cabeça. Qual o que é a necessidade que contraditória de Deus? Vamos lá. Uma coisa que até Freud admitia é, e outros ateus é que o ser humano nasce com uma projeção para o transcendente. O transcendente é o modo como nós falamos em, em filosofia do que está acima de nós. Por exemplo... É, nós nascemos com a noção que, que criança e leucemia não deveriam estar na mesma frase. Tá. E sim, depende da sua cultura, da sua uhum. crença ou descrença, é horrível ver a morte de uma criança. Nós nascemos com a noção que a morte é ruim. Agora, vamos analisar um, um pouquinho. É, de onde vem essa noção de insatisfação, essa vontade de eternalizar os bons momentos da vida? De onde vem isso? Né? Se, se não está em lugar nenhum. Estou querendo lembrar o nome de um autor que fala muito sobre isso. Até o sentido do universo, porque todo sistema delimitado, o sentido está sempre fora dele, nunca nele. Se o universo é delimitado, o sentido do universo tem que estar fora dele. Mas não tem nada além do universo, como dizia é, Carl Sagan, então se, o universo não tem sentido. Mas se ele não tem sentido, como eu explico tanta lógica? Percebeu o lance? Então, nesse aspecto assim, nós nascemos com essa abertura para um transcendente. Mas com, se Deus existisse... Que, aliás, uma oração que todo ateu honesto poderia fazer é: Senhor, que tu existas. Amém. Porque, convenhamos, mesmo que o cara que está me assistindo agora ache ridículo, nega que eu acredito, ele é ateu de carteirinha ou agnóstico. Vamos, vamos botar aqui. Se for verdade que tem realmente uma volta de Jesus e o um novo céu e nova terra, onde Nossa, criança. Nossa, é muda, muito melhor, então, cara, você... Ia ser da hora. Ia ser da hora. Mas, mas é. o problema é que ele tem medo de ser punido. Então, mas esse que é o lance. É, esse que é o lance, tá você entendeu? Nele. Então vamos ver. Ele tá cagando. O ateu, é, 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 eu vejo como uma pessoa egoísta, porque ele tá cagando pros outros. E... Ele tá pensando nele. E ele tem medo que Jesus Cristo ou Deus seja real, porque ele tá fudido. Não é verdade? Ah, e olha mais que ou menos. Mais ou menos ali. Não, ele mas, ele mas vai ter que dar um prazo a parece, parece panfletário, mas é, mas é verdade. Tem estudos que mostram, nesse meu livro tem as fontes lá, que os ateus demonstram, geralmente, têm um QI muito acima de pessoas religiosas. Porém, traços muito mais próximos da sociopatia do que os religiosos. Entendi. Entendeu? O, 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 deu, deu um QI mais elevado para os ateus, mas traços próximos à sociopatia é maior que os religiosos. Menos empatia, menos um monte de coisa. Isso aqui não é papo de crente, não. Isso é pesquisa é randomizada, indexada e tudo mais. Bom, mas voltando ao que eu estava dizendo. Nós temos essa vontade que Deus exista, mas para esse Deus existir e garantir para a gente que a eternidade vai ser boa, esse Deus não pode ter uma clintonita que, que destrua ele. Se tiver uma criptonita, pô, e se o Thanos vier amanhã e, e, e rebentar com esse Deus? Eu tô lascado. Esse Deus não pode ser o Capitão América. Ele não pode ser nem o Superman, que até o Superman morreu, né? Ele não pode ser a Mulher Maravilha. Ele tem que ser alguém que ele vê o fim desde o princípio. alguém que não... E se ele mudar de ideia amanhã? E, e se ele cansar da gente? Então ele tem que ser alguém que está acima de tudo. O próprio universo, só pra você ter uma noção, o universo conhecido ele tem 93% bilhões de anos luz de distância. A luz propagando a velocidade de 100 mil km por segundo gastaria 93 bilhões de anos para cruzar o universo, só que essa parte que ela Só a cruza, parte que a gente conhece. 3%. Porque 97% <laughs> é matéria escura e energia escura. Então, esse deus tem que ser alguém. E você vai falar que não tem alguma coisa é, lá, meu deus. Esse deus, ele tem que ser uma coisa que ele não pode nem ser dimensionado. A gente pensa sempre, a gente só consegue imaginar aquelas dimensões profunda, profundidade largura e, e altura mas existem outras, outras, outras dimensões e Deus tem sua dimensão que é atem, atemporal no sentido assim que ele não está preso ao nosso tempo que ele tem a temporalidade dele seja a espacial que ele não está preso ao espaço é um Deus que não pensa ele sabe ele não raciocina ele já sabe então eu preciso desse Deus mas aqui que vem a contradição ao mesmo tempo que eu tenho uma carência por esse Deus eu tenho uma carência para um Deus que eu possa amar, abraçar. Eu quero um Deus que saiba tudo, mas ao mesmo tempo que conversa comigo. Que graça tem, vocês é você são muito amigos. Você contar uma piada que ele já sabe todas. Você vai contar apenas uma coisa e já sabe tudo. Onde é que eu vou com esse Deus se ele está em toda parte? Então, ao mesmo tempo que eu preciso que ele seja acima de tudo, eu preciso que ele seja íntimo. Aí eu, eu tenho um autor, é, Levinas, Emmanuel Levinas filósofo ele perguntava assim como pode o infinito caber no espaço finito isso é isso interessante porque já vi aquele filme é, Deus é brasileiro Do não, não, Fagundes, sim, não sim sim antigão. mano Deus é chato pra caralho ali é, é mas é porque ele é tudo é. ele sabe de tudo ele é sabe onde? de tu, e, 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 cara esse filme é muito bom eu gosto muito daquele é antigo, filme esse filme é, temos porque 20 anos ele tá ele tá no ele está no Brasil procurando um, um novo messias entendeu e... Aquele é filme é genial, cara. E tipo, Deus ali. Faz quanto ontem... tempo isso daí? Ah, tem então uns 20 anos ou mais. Nossa, é. o filme é bem antigo. É é. Então, e... já dava pra ele ter ido lá em Curitiba e encontrado o Henrique Cristo. <laughs> que eu nem sei se tá lá mais, né? Não, agora ele tá em Brasília. Tá em Nessa Brasília. época ele tava em Curitiba. É. Mas aí o que é que acontece? É... A gente precisa de um Deus humano. Porque eu, eu, quero, eu quero contar pra ele. Eu quero surpreendê-lo. Eu quero, com a minha oração, mudar a cabeça dele, mesmo sabendo que ele não muda. É verdade, cara. Eu quero que coisa nem. Né? Então assim, qual, é o que é a qual que é a verdadeira, verdadeira função Exatamente. da gente orar? Se ele já sabe. ele já sabe. Agora como é que eu vou conseguir amá-lo? Como é que eu vou abraçá-lo se ele é infinito? Como é que eu vou caminhar com ele se ele é onipresente Ele é chato. Ele é chato. Ele é chato. Aí que tem uma coisa que só a religião agora cristã, judaico-cristã tem. É o, aí que vem Jesus. Martin Lutero dizia que os homens usam uma máscara para esconder o rosto deles. Deus usa uma máscara para se revelar, e que ele é tão grandioso que o jeito dele se mostrar é se escondendo. Aí o Evangelho de João começa assim: No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus e Ele era Deus. E na reino hologos, cai, hologos em, Nossa, cai mas teus em Essa hologos. primeira frase já é insana de complicada. É. Eu só entender caí Rologos. Não, tirando a parte do grego. Vai embora. Só tô falando assim. Ela traduzida ela é difícil de entender. Ele é porque, assim. É, no, início, no princípio havia o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era, era Deus. Deus. Então assim, pela lógica, eu não sei, cara. É um jeito amaciota mas, ali de traduzir Deus. Exato, mas olha é. que, que legal esse negócio do. Por que, que João começa o, o, o evangelho assim? João escreveu o evangelho de João na cidade de Éfeso, no final do primeiro século da nossa era. E qual que era a filosofia que dominava Éfeso? A filosofia de um cara chamado Heráclito, que viveu ali por volta de 500 e poucos anos antes de Cristo. E Heráclito era um pré-socrático que explicara a origem do cosmos e Heráclito dizia que tudo que existe teve que ter uma mediação para existir. E foi o Logos que permitiu a existência de tudo. O que o é o Logos? logos o Logos para Heráclito é uma, uma força ígnea, um, uma chama inicial que deu origem a tudo que há. E o Heráclito dizia que o Logos permeia tudo. É uma razão suprema, porque as coisas são racionais. É um pensamento concretizado. Aí, João, sabendo que em Éfeso todo mundo pensava assim, João começa o evangelho dele do jeito que Heráclito começa. Porque Heráclito, como os pré-socráticos, eles queriam procurar qual é a origem de tudo. Essa palavra arê, em grego, por isso que você tem em grego, princípio, ela significa a primeira causa, a lógica. A chefia, você não fala arqui-inimigo? O arcebispo? A arquitetura, o chefe dos construtores? A arqueologia, o estudo das origens das coisas? Então, Heráclito dizia que o Logos é o que fundamenta o arreio de todas as coisas. Aí, João falou o seguinte: Heráclito estava certo. Ele não cita a frase: Heráclito estava certo, estou subentendendo. No princípio era o Logos, e o Logos estava com Deus, e ele era Deus. Mas teve uma coisa que Heráclito não contou para vocês. Aí, João coloca no verso 14 o verbo se fez carne e habitou no meio de nós e vimos a sua glória glória como o do unigênito do pai então cristo tornou deus com o um rosto um deus chegado a nós tem uma historinha que filipiança e conta que uma vez um sujeito ele tinha um aquário com peixes do mar e sabe que é caro manter um aquário desse e ele gastava dinheiro e tudo mas toda hora que ele jogava ração fazer qualquer coisa os peixes fugiam dele ele ficava chateado com aquilo Aí o um amigo falou, rapaz, eles vão sempre fugir de você porque você parece Deus para eles. Eles estão com medo. O único jeito que você tem desses peixes amarem você sem ter medo é se você virar um deles. Então, Cristo se tornou Deus no meio de nós. Aí, Paulo, agora o de João, vai para Paulo. Paulo diz que ele se esvaziou da sua divindade, assumiu a forma humana e andou no meio de nós. E como é que fica esse lance de Deus saber? E ao mesmo tempo, entre aspas, não saber. Será que ele é só um fingidor? Ele sabe, mas finge que não sabe? Não. Fingimento não faz parte do caráter de Deus. Aí eu uso uma ilustração que o pessoal vai entender. Vamos supor que eu tivesse um carro agora, é uma BMW da mais cara. Aí eu chego aqui com a minha BMW e aposto: pô, caramba, Rodrigo, BMW legal. Nos dias não tá dando dinheiro para você aí, né? <laughs> aí eu tenho minha BMW ali. Aí um dia o rato me vê andando no sol quente, conversando com uma pessoa. O rato: é Rodrigo. Você anda nesse sol quente a pé? Eu falei, estou andando a pé, eu deixei a BMW na garagem. Por quê? É porque esse camarada aqui não anda em carro, ele tem uma fobia de carro. E ele quer conversar comigo, o único jeito que eu tenho que conversar com ele é andando a pé com ele. Aí ele fala assim: Não, pô, cara, mas você tem uma BMW, você não pode andar a pé. Peraí. Se eu não posso andar a pé porque eu tenho uma BMW, a BMW que é dona de mim, não sou eu que dou nome nela. Se eu sou dono dela, eu sou dono para usá-la ou não usá-la. Quando eu deixo a BMW na garagem. Eu não estou deixando de ser dono de um carro, nem estou fingindo que estou andando. Eu continuo sendo dono de um carro, mas eu estou legitimamente andando. Quando Deus se revela, e Lutero fazia uma diferença entre o Deus revelatos e o Deus abscônditos, o Deus oculto e o Deus que se revela. Quando ele se revela, ele pega esses dons dele, dons de ciência, deixa na garagem, não os perde, mas deixa na garagem, não os usa. E ele sinceramente pergunta assim, Rato, o que você quer que eu te faça? O Espírito Santo dele insta com todos, como se ele não soubesse quem vai se salvar, quem vai se perder. Ele sente falta de mim. E ele se tornou, na barriga de Maria, uma criança que Maria trocou a fralda, fez cocô, que Maria beijou, sem saber que ela estava beijando o Criador do Universo. Nenhuma religião do mundo apresenta um Deus que atende ao paradoxo humano, que ele é, ao mesmo tempo, Deus abscônditos e revelados. A única... O único segmento que traz essa resposta é o cristianismo. E nesse ponto tem um autor católico, o Karl Rahner, que falava do transcendental sobrenatural. E o Rahner falava o seguinte, já que tem tantas propostas de Deus, eu tenho uma maneira de resolver qual que seria o Deus verdadeiro. É simples. Vamos supor que aqui tem vários buracos de tamanhos e formas diferentes. E fala o seguinte, olha, só existe... Vou fazer a propaganda de novo aqui pra você, viu? Nossa. Só existe um, uma, um balde... Da, da Jeff Coxinhas. Qual o buraco que está correto? Tem tantos buracos aqui, é simples. É só olhar qual tem o, o formato certo. O formato. Aquele tem um triângulo, é um buraco, mas não é o que, que preenche. O que tem um quadrado é um buraco, mas não é o que preenche. Só esse aqui, nesse tamanho. Então, ótimo. Agora vamos transferir para o ser humano. Vamos olhar dentro da necessidade humana qual é o formato do vazio com forma de Deus que nós temos. Aí vamos olhar as propostas religiosas, qual que responde? Será que Zeus consegue ser, ao mesmo tempo, transcendente, infinito e íntimo? Será que o, a, a, os outros deuses que eu podia citar aí, né? É, Brahma consegue ser? Não, mas Jesus é ao mesmo tempo Deus mas, e homem. Mas isso, isso, na tua opinião, é o que prova que Deus existe? É a necessidade do ser humano de ter um Deus prova que Deus existe? Essa questão do prova. É uma pergunta perigosa, vou te falar por quê. Primeiro, nós temos que falar assim: que tipo de indicação estamos fazendo? Porque, mesmo uma prova verdadeira, ela não é absoluta. Em que sentido? O que prova, por exemplo, que a gravidade existe, não funciona se a pesquisa for de cunho psicológico ou filosófico. Você está entendendo? Da mesma maneira, o que prova a existência do átomo não serve nada para provar. É, é, é a cura do câncer, e assim por diante. E Deus Ele está acima das verificações humanas. Então, eu posso dizer, São Tomás de Aquino gostava de usar esses argumentos, chamando-os de vias para o conhecimento de Deus. Porque o dia que Deus pudesse ser provado, ele deixa de ser um, um axioma e vira um teorema. E se Deus vira um teorema, então ele é provável. Mas se ele é provável, então ele cabe dentro do meu escopo mental. Se ele cabe dentro do meu escopo mental, ele não é grande o bastante para ser Deus. Caralho. Tem Cara, que... é, é muita é muita reflexão que tem que se é. ter. Porque, mas tipo... assim, mas tá bom. Então deixa eu reformular. É, esse vazio em formato de Deus, a existência desse vazio em formato de Deus que a gente tem, é, é suficiente para fazer você crer nele? Sim, entre outras coisas, sim. Entre outras coisas. Assim, na verdade, no final de tudo, tem a questão da minha relação com ele, que é uhum. muito pessoal. Mas, falando do ponto de vista racional, isso aqui, para mim, pra... é uma coisa muito forte. Porque o vazio está aí. Não tem como, como, como negar. Ele está aí. O, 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 o Betinho teve esse, esse vazio, o Rodrigo tem. O cara... Esse vazio que você diz é o inexplicável? É, essa sede pelo, pelo eterno. É, é, é... Por que, que existe algo ao invés de nada? O ser humano. Interessante, essa é uma boa diferença entre o ser humano e os animais. Nós somos os únicos que queremos encontrar significado nas coisas. Ah, os questionáveis. Os o cachorro uiva para a lua, mas ele não reflete sobre a lua. O animal ele tem medo de morrer. Se você for. Ele, ele, ele se assusta, ele avança porque ele tem medo de morrer, mas ele não filosofa sobre o medo de morrer. Você não vê o cachorro, não, pois é, minha mãe morreu, meu avô morreu, agora eu vou morrer também, já estou com 14 anos. Quer dizer, não existe isso. O ser humano é o único que pensa sobre a sua própria existência. e Esse é o pior castigo que o é ser o pior humano castigo, poderia ter. É essa na é, Porra? E ao pensar sobre a própria existência, nós também conseguimos enxergar o nosso vazio existencial. É, e de onde vem isso? A pergunta é de onde vem. É, o, o, o por exemplo, o Freud dizia que nós nascemos com essa carência por um pai universal. Tudo bem, mas de onde vem essa carência? Por que é estranho você sentir é, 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 falta de algo que, que, que não existe? Mas não é assim. Eu entendo, é, entendo inclusive por que que isso daí apela tanto para, na verdade, faz com que a tua crença se reforce. Mas é... Eu tenho uma certa dificuldade, não, tenho uma certa dificuldade em, em ligar a existência desse vazio, que uhum. pode ser só uma coisa natural que vem do, do, do fato da gente ser autoconsciente. Claro. É com, eu sei que você falou que provar Deus é difícil, até porque se a gente conseguisse provar, ele não seria uhum. Deus de verdade. É, mas assim, a, a existência desse vazio para mim, ela pode ser interpretada como um fruto da nossa autoconsciência e não necessariamente a a existência de um de um Deus eu acabo preenchendo ela com a crença em um Deus mas é, é, ela não é necessariamente o que, ela não predispõe Deus a, a Deus vamos levar então ao, ao ceticismo absoluto igual aquela hora que eu, você me perguntou sobre o católico eu respondi sobre o budista eu potencializei uh -huh. sua pergunta vou pedir licença para fazer isso de novo Tá. Eu vou convidar vocês a fazer um exercício comigo de ceticismo ao extremo, que estava muito em voga na época de René Descartes. É, René Descartes convivia com uma época que, os, que havia os idealistas, que acreditavam muito na ideia, os racionalistas, e havia aqueles céticos extremos que negavam até a coerência da ideia, da razão. Eles falavam o seguinte: olha, eu duvido tanto que eu não posso nem ter certeza que você está aqui. Quem me garante? Eu estou traduzindo Descartes para hoje, ou pelo menos o, não o Descartes, que ele foi contra isso aí. Eu tô, vou dar a resposta que ele deu. É, vou traduzir para hoje: Matrix. Né? Quem me garante. Quando você falou isso, eu pensei em Matrix. Matrix. Mas, na verdade, o Matrix, que o último também foi horrível. Eu tô, estou tô igual aqueles velhos que só gostam. Isso é um sino, sinal de velhice. né? Quando não, mas a não foi muito bom também. Não. É, quando a música da sua juventude era mais legal, o joguinho ah, era sim. melhor. Tudo. Mas vamos lá. É, quem me garante que vocês estão, que vocês existem e que o flow existe, ou que eu estou apenas projetando isso aqui? Eu estou numa máquina com eletrodos aqui projetando essa realidade que nada disso aqui existe. Tudo isso aqui é algoritmo. Quem me garante? Não havia essa ideia Matrix na época, mas o conceito existia na época de Descartes. É o Ele... conceito de metaverso também. Metaverso, exatamente. Aí o Descartes respondeu o seguinte, gente: tá, eu posso até cair. Mas tem uma coisa que eu não posso negar. Aliás, antes de entrar nesse de negado, deixa eu falar do método de Descartes. Ele falou o seguinte, por que, que eu vou crer? Aí foi o método cartesiano que eu usei para sustentar a minha fé. Eu vou demolir tudo que eu acredito. Eu vou demolir tudo. E vou começar do zero. Para ver se eu consigo construir um edifício de novo. Com as mesmas peças. Sabe o Lego? Estou vendo um Lego ali. Você desmonta todo, vamos ver se você consegue montar de novo. Se eu montar de novo é porque tem coerência. Agora, depois que eu demulo tudo, tem que sobrar pelo menos uma base. Aí o Descartes falou assim: a base que sobra é o seguinte: ainda que tudo seja uma ilusão, eu tenho que existir. Porque se o rato não existe, se o Igor não existe, é apenas uma ilusão da minha mente, a minha mente tem que existir em algum lugar projetando essa ilusão. É onde vem a famosa frase de René Descartes, cogito ergo sum, em latim, penso, logo existo. Então pelo menos eu existo. Essa foi a base. Se eu existo, quem me produziu? Será que eu, eu tenho evidências para supor, pelo menos? Porque veja bem, quando a gente fala assim: olha, essa coxinha aqui pode ter vindo da, da, da Vila é, Prudente ou pode ter vindo lá da, da loja. Da, sem... zona sul. da Zona Sul. Não sei, o, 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 o rato não falou, então ele pode ter vindo da Vila Prudente ou pode ter vindo da Zona Sul. 50% de chance para um lado, 50% de chance do outro. Por que, que você fala, não? Porque tem uma loja na Vila Prudente, tem uma loja na Zona Sul. Ele só tem duas lojas, então de uma das duas vieram. Aí eu estou trabalhando com 50% de chance. Uhum. Agora, quando eu falo o seguinte, não, essa coxinha ou veio da Zona Sul ou ele veio de Belo Horizonte. Tá, mas até onde eu saiba, não tem loja da Jeff Coxinhas em Belo Horizonte. Belo Horizonte está muito longe daqui. É muito improvável que essa coxinha tenha vindo de Belo Horizonte. Chegou quentinha. Chegou quentinha. Então, desculpa. Não, mas e se ela veio de Belo Horizonte? Não, mas não tem jeito, gente. Toda a lógica diz que ela veio da Zona Sul, tudo que o cara falou e tudo e tal. Aí o cara. não Mas e se eles têm um negócio de teletransporte que mandou e que a gente ainda não descobriu. Torna ainda mais complicada mais a Mais Complicada a explicação. Então, não dá para falar 50-50%, 50%, 50%, tá bom? Então, até como eu falei, vida provém de vida. Nada só produz nada. Então, se eu existo, não é questão ou Deus me fez ou eu surgi por uma Ou a coxinha veio da Zona Sul ou veio de Belo Horizonte. Não. Alguém me fez. Tá. Então, se se alguém me fez, ele tem alguma coisa a ver comigo. Então, vamos lá. E eu tenho uma carência dele. Eu nasco com a carência dele. Então, você está notando que a coisa vai sendo construída aos pouquinhos e o edifício de Lego vai sendo novamente montado. Não é uma coisa assim pueril, acreditar por acreditar e aí vem a questão, o lance do relacionamento e nós temos essa carência desse Deus não é, estou tentando lembrar o nome de um autor alemão aqui gente está na ponta da língua daqui a pouquinho eu lembro é, nossa mas é, é como se eu tivesse esquecido o nome de, de Pedro Álvares Cabral aqui até é vergonhoso isso mas tudo bem é, como eu falei todo sistema fechado a lógica está fora dele tá certo se o universo tem uma lógica, tem que ter uma resposta fora dele. Se não, tem como ter, não tem como ter lógica. E vamos pensar uma coisa nossa carência por essa lógica. Quando as tartaruguinhas lá do projeto Tamar da Bahia e eclodem no ovo, elas já nascem correndo todas para a água. Ela não corre para o mato. Por que que as tartaruguinhas correm para a água? A explicação que dão que é extinto, né? Extinto. Uhum. Tá certo, eu concordo que é um instinto. Mas por que, que o instinto manda correr para água? A pergunta é mais simples. É porque a água existe. Seria estranho o instinto da tartaruguinha mandá-la correr para água se a água não existe. Imagina então, então seria um, um teste bacana, tipo botar elas para nascer em um lugar onde não tem água. Não sei, com certeza elas vão já morrer isso. buscando a água. Elas vão morrer buscando a água, né? Então, da mesma maneira que o instinto da tartaruga Mostra a existência da água, mesmo que ela esteja no deserto, ela vai sair procurando a água. O nosso instinto manda buscar o transcendente. E quer nós nasçamos numa situação de beira de praia ou do deserto, a gente vai continuar buscando esse transcendente. E quando não achar esse transcendente por qualquer questão biográfica, a gente vai tentar substituir esse transcendente com outra coisa. Aí que vem o tédio do possuir lá do, do Schopenhauer. É o camarada que. Ele teve fama, ele teve dinheiro, ele teve tudo, mas tem um vazio muito grande. E eu tenho certeza que nessa banca aqui, sem querer julgar ninguém, vocês já entrevistaram muitas pessoas que contaram: pô, cara, eu cheguei no ápice da glória, tinha milhões de fãs, pessoal, mulher e tudo, bebida, e eu um vazio tremendo. Eu entrava no apartamento lá, eu tinha que matar de bebida e droga e tudo mais, porque eu não aguentava suportar o dia. Aí eu ia lá pra, pra frente da TV, eu coisa e fazia no canal tal, fazia tal coisa. Um vazio tremendo, porque não dá para encher o vazio conforme de Deus contra a coisa que não seja Deus. Agora, a boa notícia que eu dou para todo mundo é que assim como existe um vazio com forma de Deus no meu coração, existe um vazio com forma de Rodrigo no coração de Deus. Ele me deseja. Ele me quer. Se eu deixar, ele não vai me obrigar. Ele não obriga. Ué, sem você, sem todo mundo que acredita nele, ele deixa de existir, né? Ele deixa... É, mas não daquele jeito também como na mitologia grega, que os deuses precisavam da adoração das pessoas para continuar Sim. existindo mas é, ele deixa com muita tristeza, como também você tem sua filha que você falou da outra vez, né? Se ela não te quiser mais como pai, ela te odiar? Da, eu não sou mais pai dela. Você não é mais pai dela. Você deixa de existir emocionalmente para ela, mas você está aqui chorando e ainda tentando, filha, papai está aqui. Mas então, tipo, você fala que Jesus Cristo <laughs> vai voltar, beleza? Uhum. É, teve todo um raciocínio aqui de como Deus se introduziu. Na uma nossa história. sociedade, vamos dizer assim, de uma forma bacana, que nenhum Deus fez. Uhum. Eu vi, eu vejo como uma forma bem inteligente, porque se eu vejo Deus sem ser numa uma forma humana na minha frente, é capaz de eu morrer infartado. Com certeza. Eu acho que todo mundo, assim. Se eu não me engano, tipo é, tem até filmes. É, é, Constantine. Sim, aquele do anjo lá. Isso, que se ouve a voz de Deus, a cabeça da pessoa explode. Por quê? Porque é algo inexplicável. É algo que realmente. É poderoso. Mas é, é, seguindo esse, esse raciocínio, quando Jesus Cristo veio há mais de dois mil anos atrás, foi porque a gente realmente precisava foi. de Jesus Cristo? Uhum. Será que a gente estava chegando num momento onde ia dar merda? E Deus chegou e falou: Tenho que aparecer. E apareceu como Jesus Cristo. Você fala que Jesus Cristo vai retornar. Existe com certeza no Apocalipse ou no Evangelho, lá que No Evangelho, quando isso vai datar. Mas será que é agora? Essa é a pergunta. Será é. que estamos chegando? Eu acredito que sim. E, e, e vou dizer mais. Eu acredito que sim, nesse sentido. Quando eu dei aquele exemplo do Evangelho lá, que eu falei: guerra sempre teve, fome sempre teve, tem uma expressão que Jesus falou o seguinte: quando virem algumas coisas, serão como dores como as dores princípio das dores a expressão no grego princípio das dores são dores de parto Anal é, analogia que Paulo também vai fazer dores de parto é, quando a mulher vai ganhar neném ela primeiro começa a ter contração uhum. e o que que acontece você que é pai você acompanhou sua mulher ela vai a, a contração ela vai cada vez diminuindo o intervalo e aumentando a intensidade então Jesus quis dizer que até a volta dele, algumas coisas iriam diminuir os intervalos e aumentar a intensidade. Realmente, um terremoto que acontece hoje mata muito mais pessoas e afeta muito mais o mundo do que um terremoto que aconteceu no ano 3 a.C. Uhum. Né? Porque o mundo era menos povoado, então a gente está vendo isso. O risco de uma guerra mundial, realmente uma guerra mundial, embora eu deixei claro, não quero entrar em contradição aqui, que o anticristo vai trazer uma aparente paz para o mundo. E quando ele voltar, então tudo indica que pode ser agora. Uhum. Você está entendendo tudo indica. Só que no fundo, no fundo, Jesus falou o seguinte: o dia e a hora vocês não vão saber. Então fiquem preparados, porque é a hora que vocês menos perceberem, o Filho do Homem virá. Mas virá para salvar? Depende, depende. É... Quando eu era criança, o meu prazer era quando me dava quatro e meia, apitava o, o sinal lá da Central do Brasil, onde meu pai trabalhava, dava provido a minha casa. Eu já corria para o portão para esperar meu pai. Mas o dia que eu aprontava uma, que ela é frase de mãe, né? Seu Deixa pai teu chegar, pai chegar. seu pai chegar. Deixa seu pai chegar. Porra. Quando ia entardecendo, tocava o apito lá, eu, nossa. Então com Deus é a mesma coisa. A Bíblia descreve pelo menos três. Vai ter um monte de gente que não vai pro portão, Vai. Vai, vai, ter... vai se lascar. E olha que interessante: a Bíblia descreve pelo menos três comportamentos de pessoas que não vão ser salvas. Que são interessantes. Em Apocalipse capítulo 6 fala que quando ele vier, fala da ira do Cordeiro. Essa é uma expressão tão paradoxal, a ira do Cordeiro, que ele é o Cordeiro de Deus tira o pecado do mundo, fica irado. Porque, gente, você pensa que são só nós que ficamos indignados, por exemplo, com o um camarada que, que praticam uma pedofilia e mata uma criança? Não, Deus também está irado com aquilo. Deus também está irado. Deus ama o pecador, mas Deus odeia o pecado. Mas se o pecador não abandona o pecado, Deus vai destruir junto com o pecado. Mas se ele pedir perdão? Aí tudo bem, mas se ele não pedir? Mas o perdão tem que ser de coração, ser de coração. ou é o perdão na palavra? Tem que ser de coração, tem que ser Porque coração. Porque a gente, até no último podcast que eu vim aqui, não foi? Eu tava, preg... a gente tava até brincando. Ele falou, tava pregando, é, você na, entendeu? Na... É, podia ser, de uhum. repente se pá, né? <laughs> mas a gente tava brincando, tipo, pô, vamos fazer merda e tal. Mas se chegar na hora, lá na hora do portão, falar com o Pedro e se arrepender lá, em vez de se arrepender em vida. A Bíblia tem não essa. tem essa possibilidade. Ah, isso é legal. Na Bíblia não há essa possibilidade. Tem que se arrepender em vida. É, a deixa Bíblia fala, um aos mais. homens, é, aos homens eu... está é, fadado morrer uma única vez. E depois disso, o juízo. Não tem como se não arrepender como. lá. Não tem como. E o arrependimento tem que ser honesto, né? Ah, desculpa. Você tem que se arrepender Nossa, mesmo. Nossa, foi pro nível hard agora. Que Aí o que, que acontece? É, é, você feriu o coração de Deus. E o que eu faço contra você, eu estou fazendo contra ele. É isso que eu tenho que entender. Você é criatura de Deus. Então, eu vou dar um exemplo bem chulo, mas vocês vão entender. Se eu chegar aqui e quebrar essa coleção, vocês vão ficar muito pau da vida comigo. Por que, que você vai ficar? Pô, o Rodrigo quebrou uma coisa que é minha, que é preciosa para mim. Eu Falei que o exemplo era chulo, porque o ser humano é muito mais precioso para Deus do que os cavaleiros do zodíaco para você. Então, o que eu tô fazendo contra você, eu tô mexendo com a coleção... De Deus, com gente que Ele ama, aliás até o um exemplo melhor nem seria com os Cavalheiros do Dia que é mexer com sua filha, você está entendendo? Deus não aceita isso, então Deus também não tolera. Todos nós somos pecadores, mas Deus não suporta a impiedade. A impiedade é a prática do pecado quando você já começa a ter gosto naquilo, você tá entendeu? Quando a gostar. É aquele cara que ele começa a desconfigurar para poder. Nossa, é terrível isso. Cometer o pecado e errar é normal. É normal. Apaixonar-se pelo pecado, Jesus falou que tem pecado, que é o pecado. Jesus chama isso o pecado contra o Espírito Santo. Quando a pessoa vai. Bom, e aí o que, que acontece? A Bíblia descreve três comportamentos que são até paradoxais. Fala da ira do Cordeiro em Apocalipse capítulo 6. Fala que, quando ele vier, muitos vão gritar para as rochas e montanhas caiam sobre nós e nos esconda da face de Deus, porque é grande a ira dele, e ninguém pode suportar. Então, alguns vão pedir a morte. Um segundo grupo. A Bíblia fala que vão chegar para Jesus e falar assim: Senhor, em Teu nome eu fiz curas, eu fiz milagres. Jesus vai falar o seguinte: Afastem de mim, porque eu não conheço nenhum de vocês. Você viu com uma posição de petulância é diferente do primeiro. O primeiro já admitiu: Tô ferrado, mesmo, tô lascado, tô lascado, morre. O outro não, é aquele falso religioso. Mas peraí senhor, eu não entendi. Eu, eu construí tantas igrejas, eu fiz milagres, eu não te conheço, eu não te conheço. E o terceiro grupo é aquele que Jesus vai, Jesus vai falar o seguinte: saiam daqui porque eu tive fome e você não me deu de comer. Mateus capítulo 25. Eu tive sede e você não me deu de beber. Eu tive preso e você não foi me visitar. Ele falou: mas quando é que eu deixei de fazer isso? Toda vez que você negou isso para um dos meus pequeninos, você negou a mim. É um terceiro grupo. Então você tem o um grupo daqueles que já admitem que estão ferrados mesmo. O grupo daqueles hipócritas que ainda são petulantes e falam: peraí, mas eu fui religioso. E o grupo daquele que é o anestesiado. Você entendeu? Oh, mas aí você condenou todo mundo aqui agora, basicamente. Não. Que... não, pô, porque com certeza eu já neguei uma esmolinha. Não, mas aí que tá a questão, não é eu neguei uma esmolinha. Porque <laughs> se fosse o lance de você comprar o céu pelas esmolas que você deu, aí é você isso tá aí, lascado. Isso aí eu fico. É, aí você tá lascado, mas não é isso. Você tá entendendo? É, é você. Você faz aquilo como. E você erra, você comete erro. Eu vou dar um exemplo para vocês. O que, que significa as nossas obras diante de Deus? Para tranquilizar o coração de vocês, todo mundo que está assistindo a gente. É, uma vez um pai estava viajando caminhoneiro. Passou muito tempo fora de casa. Quando ele voltou, a menininha veio correndo para ele, três anos de idade. Papai, papai, ele abraçou a criança. Que linda, vem cá, minha lindinha. Tudo bem? Que, conta as novidades para papai. O que, que você fez nesse meio tempo aí? Ah, papai, eu aprendi a escrever. Ele falou você assim, aprendeu a escrever, minha filha? Aprendi, papai. Então escreve alguma coisa para papai ver. Pega lá, caneta e papel. Ela pegou uma caneta, um papel. Já viu criança de dois, três anos? Não tem nem coordenação motor. Ela pegou a caneta e começou a fazer assim. Ó. Imagina, que é mão de traço, rabisco, que entregou para ele. Aí ele pegou e como todo pai que quer incentivar o filho, ele falou assim, mas que, que letra bonita que a minha menina tem. Olha a carta que ela escreveu para mim. Papai está muito feliz. Só que ele elogiou tanto, elogiou tanto que ela perguntou assim: É, papai, o que está escrito aí? Aí ele deu uma resposta que eu acho que veio do céu. Ele falou assim, filhinha: Aqui está escrito que você ainda não sabe escrever, mas aqui está escrito que você quer aprender a escrever. E só pelo fato de você querer aprender a escrever, papai ama você, tem orgulho de ser o seu papai e essa é a carta mais bonita que o papai já recebeu. Então Deus é tão não tem nem palavra para dizer... Tão perfeito, tão magnânimo... Que qualquer coisa que eu faça... Ainda que eu vire uma Madre Teresa de Calcutá... Com o coração de Gandhi... <laughs> e santidade do apóstolo Paulo... Tudo que eu faço... Chega para ele como um monte de rabisco... E ele olha para cima e fala assim... É, Rato, Igor, Rodrigo... Aqui está dizendo que se eu for depender das boas obras de vocês... Vocês nunca vão vir para cá... Mas aqui está dizendo que vocês me amam... E amam os meus filhos... Então, por minha graça... Vocês vão entrar aqui porque eu amo vocês e o céu vai ficar vazio se vocês não estiverem aqui. É um rabisco, mas é um rabisco que ele transforma numa obra de arte. Espero que Deus seja bom assim mesmo. Eu tenho certeza que ele é, eu tenho certeza. Porque senão o céu vai estar vazio. Vai estar tá vazio. Tá vazio. Tá vazio, mas não vai estar, tá, não, vai, não, vai tá, não. Tem muita gente que aceita e. Eu estou aqui. Você está entendendo? E. Por isso que, assim, é o meu papel no mundo hoje, você fala esse negócio de evangelizar, pregar. É falar dessa fé da maneira mais linda que eu tenho. E eu não estou indo atrás de nada. Deus está abrindo as portas de tudo. Olha, eu estou falando com vocês, eu não entendo nada de, de algoritmo de YouTube, meu canal está com 1 milhão e 700 mil. Eu não faço nada, minha esposa e eu cuidamos. O, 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 não estou falando para glorificar, não, estou falando coisa que Deus está abrindo portas. O Instagram já estou com 700 e tantos mil seguidores, e todo dia está aparecendo mais. Eu estou dando um curso da Bíblia aí, está 9 mil alunos. Boa? Na internet, 9 mil alunos. Nossa Senhora! É um senhora. curso que eu... Posso falar dele aqui? Pode pode, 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 É que eu, eu, eu tenho um sonho de construir um museu de arqueologia no Brasil. E até isso, Deus foi... é Porque você também vai criando conexões com a vida. Só uma notinha de rodapé para explicar essas conexões. É, você sabe que na psicologia e na psiquiatria, o cérebro procura padrões de comportamento. sim. O cérebro é uma máquina de identificar padrão. Exatamente. Se você compra um carro aí, um eco Sport, você vai começar. Parece ver que a eco metade de São Paulo é. comprou EcoSport. Não é, não é nada a ver, porque agora você começou a ver o que você não via. Então, quando você tem um padrão de, de mente também ligado com o transcendente, com o amor, com a caridade, você vai começar a ver mais isso. Você está entendendo? Então, assim, você vai ver dois azedos, dois tóxicos e nove pessoas, gente boa. Você começa sem um aspecto místico, tirando o aspecto místico nesse tipo de lei da atração, eu concordo e aí as portas vão se abrindo porque Deus pode te usar é que nem as pessoas que chamam de maçom com certeza é... algum maçom notou o gesto exatamente entendeu mas só que por outro lado um monte de gente a mulher deixou de suicidar como meu testemunho aqui verdade de repente alguém está deixando de suicidar agora exatamente por que não então quer dizer Deus vai abrindo portas aí Deus Deus aí eu começo a ver Deus encarando Deus assim eu vou te levar no flow eu vou fazer as pessoas verem eu vou te levar a segunda vez e aí eu só peço ele que eu não envergonhe o seu nome lá, porque eu sou falho, eu rabisco. Bom, a partir disso, o que acontece? Deixa eu só pegar o fio da meada aqui do que eu estava dizendo. Você vai começando a ver Deus atuando na sua vida. Eu só perdi aqui. Era o lance do... Tu queria fazer um museu de arqueologia. Ah, sim, eu queria fazer um museu de arqueologia. Então, Deus foi ajudando. Nós temos hoje mais de duas mil peças originais de arqueologia. Mais de duas mil peças do Oriente Médio. Você entendeu? E o, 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 trazer essas peças de lá é tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Em Israel tem uma lei que o que foi encontrado de 1978 para trás, que está em coleção particular, você pode trazer menos restos humanos, inscrições ou Não tem imposto, não? Não. Não, Porque mas, não tem valor, né? Não tem, é. Mas assim, tem também muito picareta, muito dealer. Por exemplo, tem um, um Bible museum lá de Washington que comprou no mercado negro. Mais de 10 milhões de dólares em peças, e depois viram que a maioria era roubada What? pelo Estado Islâmico. Foi o maior vexame desse Museu de Washington lá. E encontrou manuscritos do Mar Morto, comprou caríssimo, e agora viu que eram todos falsos. Então você tem que tomar muito cuidado. Então eu já sei onde comprar e tem a aprovação do Departamento de Antiguidades de Israel. Tenho também um grande empresário do Brasil, o Dr. Milton Soldani Afonso, que ele, ele colecionava muitas coisas que eu comprava em leilão e tudo mais, e ele me doou. A coleção de moedas, e é, quando eu estive a primeira vez estudando lá em Israel, consegui também algumas. Porque, assim, uma lamparina do tempo de Cristo, para a gente que, pô, cara, essa lamparina tem dois mil anos, mas para eles já tem tantas lá, porque aconteceu lá. É. O Brasil se encontra uma coisa de 200 anos, de antiga. Para eles lá, eles encontram de 3 mil anos. Então, alguma coisa para eles, uma lamparina tem milhares lá. E aí se fui montando o um museu né, do NASP, mas faltava ter o um prédio. Como é que a gente vai ter um prédio do museu lá na universidade? Aí Deus me deu uma ideia. Deus me deu uma ideia e eu conversando também com os meus amigos, aí, o Rodrigo Bertotti, mando um abraço para ele, é o professor Francis Lê. Rodrigo, vai para a internet e lança um curso. Lança um curso. Você pode ganhar uma boa grana de dinheiro para o museu. Eu falei, pô, eu vou fazer isso. Aí, é lógico, tem toda uma ciência por detrás aí, tá trabalhando com o pessoal e lancei o curso, a Bíblia Comentada com o Rodrigo Silva. E graças a Deus, com a entrada do dinheiro desse curso, foi até o que eu revelei da outra vez aqui. não falou: pô, muito pastor pega o dinheiro para ele, você dá o dinheiro inteiro para. Uhum. Pra... A entrada desse curso. Com mais. É, é, eu ajudo nas novelas da Record também. Então o salário que vem da, da, da Record TV, que é 100%, vai para isso. Eu Não fico com nenhum tostão. Mais outras entradas aqui a gente e, e algumas doações de alguns empresários. Se a gente tiver empresário também que quer me, quer me ajudar, ainda precisa de algum dinheiro para terminar o museu, tá? Aí a gente está conseguindo já erguer, até no dia nova, vou fazer um culto. Se vocês quiserem, vocês são convidados a ir lá no NASP, conhecer o campus lá. Eu vou mostrar o museu para vocês. A gente pode marcar, se algum dia vocês quiserem. Ela é muito gostosa lá, muito legal. E... E aí Deus foi começando a dar o pessoal. Muita gente criticou. Pô, o cara tá vendendo Bíblia agora. Não tô vendendo Bíblia, gente. Mas assim, assim como que você Que é errado paga... vender Bíblia? É, Oxi. ué. Você não faz um curso de psicologia, você não paga? Você não faz uma faculdade de teologia, você não paga. Eu estudei para burro. E eu tenho 90% do que eu falo está de graça na internet. Agora, esse curso aí tem tá uma assinatura mensal. E tem um, tem um motivo nobre, um motivo é o legal. Museu. Também. E, e é esse curso, junto com as doações, que está me ajudando a, a erguer o prédio, que não é um prédio barato o prédio do museu. Estou colocando no meu Instagram as fotos lá. E nós já estamos com 9 mil alunos. Toda quarta-feira eu posto uma aula nova, onde eu pego a Bíblia e ensino como é que está no original, grego, hebraico, a, os achados arqueológicos, livro a livro. E mais de 9 mil alunos. Isso é uma faculdade quase. E aí... Depois, se o pessoal deixar, se tiver problema, a gente pode deixar até o link aí, que é só para o museu, não, se não a gente tiver bota, problema. Bota, né? bota na descrição aí. E, e... Acho que não tem problema ser para o museu, ser para você, ser para um banheiro que você quer fazer. Ah, tá. É, ah, né? é, ele está perguntando se é aquele link que a gente passou. É um e-book. Pode falar do e-book agora? Pode, tá. pode. <laughs> é o seguinte, pessoal, galera do, do Flow, é, eu quero agradecer muito aqui o pessoal do Flow, especialmente o Bruno que entrou em contato comigo. É, o Flow tem um alcance tremendo. E reconhecendo isso aqui, o Flow permitiu que a gente colocasse um link aí do e-book é, que eu escrevi sobre o Salmo 23, que é uma amostra de A gente vai que falar dou, sobre o Salmo é, 23. É, como é que é o Salmo 23 na ótica do Oriente Médio? Está de graça, então depois você pode ver aí no, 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 nos créditos, no lugar que eles colocaram uhum. o link, aí você acessa. E, e junto, já que deixou, não sei se dá bagunça aí, como é que faz, colocar o link do curso também, ele se você quiser. Ele coloca, ele dá um e. E galera, muito obrigado aqueles que estão assistindo aí, porque o meu sonho é criar cultura para o Brasil também. Eu sou um brasileiro, eu amo meu país. Eu já tive a oportunidade de, de dar aula fora, já recebi chamado para dar aula em três países. E eu preferi continuar no Brasil. Nada contra o futebol, nada contra o samba. Mas é ruim o Brasil ser conhecido só por isso. Nossa, mas isso é uma coisa que também que eu. Você tá Pelejo entendendo? demais. O Brasil porque a gente Porque a gente tem pessoas fantásticas em N profissões, seja na culinária... No caso, eu sou da área da tecnologia. Pô, eu brigo aqui por desenvolvimento de, de games também, uhum. por robótica. Cara, a gente tem profissionais que são exportados... Vão procurar oportunidades que não tem. Fora, porque aqui não tem campo de futebol para eles jogarem. É, Simples exatamente. assim, e, entendeu? E olha, embora toda a profissão seja honrada, não quero ofender ninguém com o que eu vou dizer, que toda a profissão é honrada. Tem muita mulher lavando banheiro e, e formando filho médico. Merece o meu apreço, meu, minha honra, minha homenagem aqui. Mas convenhamos, por outro lado, é ruim assim. Se descobrissem ouro no inferno, os americanos estavam em dois dias explorando o ouro e os brasileiros chegariam três semanas depois para se, trabalhar de. Pregado doméstico dos americanos. Por quê? Você está entendendo? Então, eu, eu lido muito com preconceito em várias áreas. Às vezes, por ser negro, quando vai no exterior, por ser brasileiro, latino-americano, porque às vezes você vai para um congresso, você nota quando vai ser o Rodrigo Silva, do Brasil. Brasil? Tá, o okay, que tem de interessante? E alguns se surpreendem. Eu fiz dois congressos de arqueologia bíblica lá no NASP, junto com a Moriá Center. A Moriá é um instituto lá de, de Israel. Do, do Ariel, muito amigo meu, querido lá, ele e mandou um beijo para eles lá, eles moram lá em Israel, e a gente fez, e eles trouxeram arqueólogos israelenses para esse congresso, e eles falam, pô, o Brasil tem tudo isso aqui, eles ficaram admirados, o Consul de Israel foi lá. Porque o pessoal tem uma ideia teo, é, tecnológica ou de ciência do Brasil lá fora, a mesma ideia que você tem do Burundi. Você entendeu? Você fala assim: pô, o cara tem doutorado na Universidade do Burundi. Então, da mesma maneira que você tem um preconceito com o Burundi, esse tem do Brasil. Não, isso tem que mudar, André. E isso aqui tem que no mudar. Brasil, eu também enfrento um outro preconceito que é compreensível, muito compreensível, que é aquele negócio assim: mas vem cá, você é crente e é acadêmico? Porque tem muito, tem muito ateu chato também que é preconceituoso. Esse cara é crente, não pode acreditar no que ele fala. Pô, então, eu, quer dizer, a USP me deu um doutorado de graça. E os anos que eu estudei na USP, nos Estados Unidos, em Israel, nada disso conta. Eu sei ler grego, eu sei ler hebraico, quer dizer, nada disso conta. Quer dizer que eu sou um idiota só porque eu acredito na Bíblia e em Deus? E o cara acredita que o universo veio do nada e ele quer bancar de, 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 de inteligentinho? Sabe, por favor, eu acho que não é por aí também, não. E, e o que acontece? Eu dou aula numa, numa universidade adventista, que pertence à igreja adventista, mas lá estuda ateu, estuda muçulmano, estuda católico, estuda quem não tem religião nenhuma. Nós temos muitos alunos e eu quero mostrar que dá para conciliar fé com. É, religião ou fé, né, com uma vida acadêmica. E esse museu está lá, e olha, graças a Deus. E quando ele estiver pronto, você vai poder visitar, mas mesmo não pronto, tem uma salinha lá que eu tenho 10% das, das páginas expostas. respostas, e da cultura. Eu vim no carro agora, enquanto o motorista, vocês vão me buscar lá, eu vim lendo uma dissertação de mestrado sobre é, peças que eu ajudei a coletar de Jericó. É, que, que a gente está trabalhando com a termoluminescência e outras técnicas de datação e, e observação dessa cerâmica no IPEM da USP, lá ubicado na USP. Eu vou participar da banca de mestrado de alguém, não é a primeira vez. Então, quer dizer, eu sou crente, eu sou idiota e por que, que a USP me chama para participar de banca de mestrado e doutorado? Eu acabei de deixar lá, lá, lá em São Paulo a Jéssica, uma pesquisadora maravilhosa da USP também, que está fazendo a, o mestrado dela, é, baseado na coleção... E, é, egípcia do nosso museu e não é o primeiro, não é o primeiro trabalho acadêmico da USP. Você tá entendendo? Então, ateu, eu respeito o seu jeito de ser ateu, mas respeite o meu jeito de ser crente também, sabe? Que assim como é idiota, mas achar é o rótulo. É ateu... é, você mas acabou de falar lados. de vários rótulos aqui. É. você acabou de falar do rótulo que existe lá fora sobre o brasileiro, você acabou de falar do rótulo do crente. Que você é completamente a quebra de paradigma disso tudo, porque você é um acadêmico, não só com um doutorado, dois doutorados. E outra coisa, crente tem a fama de comer pra caramba. Ele comeu pouquinho. pouquinho. É, é não eu é? Que sou, eu, que eu que sou adventista. Ah, é? Tem isso? <laughs> eu tô brincando. Eu tô brincando. Porque crente é quando vai em pizzaria... Um da saúde, né? <laughs> o cara meteu essa. <laughs> crente quando vai em pizzaria, né não? É não? Ah. Os caras, os gerentes já ficam... Meu Deus, chegou a igreja. Já olha chegou assim, já quer fechar cedo. Lá. É. E aí o cara comeu três coxinhas ali só. Não, não é crente, ué. Entendeu? <laughs> mas é rótulo, não tá é rótulo. Tá crendo errado. Né? Vai falar que esse rótulo aí já vai. Não, não... Tem, mas tem, mas tem verdade, verdade. A não tem uns, uns irmãozinhos que são bons de, de garfo. Os não, mas irmãozinho, eu, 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 eu os irmãozinhos, os caras são, bom. sei lá, tem, tem Deus na barriga. Tem, exatamente. Agora, é, é, mas os rótulos são ridículos por todo lado. Aí, ó, tá vendo? Ó, Desculpa, eu, eu, eu não trouxe a minha por causa disso. A Siri ficou lá em casa. É, tá chato, é né? chato, é chato, ah, é chato. Nossa, enquanto você tá pregando e ela começa a falar uma coisa lá. Você fala, ela escuta <laughs> e ela começa a falar lá na frente. E você tenta falar com ela, você não consegue. Não consegue, fazer né? aquela boca. É horrível. Mas o, o, o que, é que acontece? Eu acho que rótulos e generalizações são a pior estupidez que tem. Como eu falei, se eu olhar apenas pelo paradigma do rótulo, eu vou achar que todo ateu é um imoral, um indecente, um comedor de criancinha. O que não é verdade. O Que não é verdade. Aí também se olhar para o rótulo parece que todo crente é um cara, é um Zé Mané, é gado, é cara que vai atrás de pastor pequeno. É credo, uhum. que nem você explicou. É exatamente. Verdade. Então não é por aí não, sabe? Eu acho que é, é ridículo a gente coisificar as pessoas e rotular as pessoas. Eu acho que Deus é maior. Eu prefiro amar meu irmão, mesmo que eu discorde das ideias dele. Mas Rodrigo, qual foi? O que, que que te fixou no Salmo 23 para você escrever um e-book sobre um ele, cara? e-book sobre isso. Rapaz, o Salmo 23 é a coisa mais linda que tem. É, eu vou dar qual um... Qual é o Salmo 23? Só é o É aquele que assim, o Senhor é meu pastor. Eu vou até citar de cor claro. para vocês. Ele diz assim, olha. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não terei merei mal nenhum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus inimigos, unges minha cabeça com óleo e meu cálice transborda. Bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Esse salmo foi escrito por Davi, provavelmente refletindo a experiência dele como pastor de ovelhas. E quando você... Mostra esse salmo, é o que eu estou mostrando no e-book, o e-book é de graça, gente, não precisa pagar nada. Não é como ele é na cultura do Oriente Médio, muita coisa fica rica. Eu vou dar três exemplos aqui: três exemplos no hebraico. Quando eu falo o Senhor é meu pastor, Adonai Rui, o Senhor é pastor de mim e nada me faltará. No hebraico não está nada me faltará, está assim o Senhor é meu pastor, de nada terei falta. É diferente. Eu vou colocar como está é na verdade, tradução. é totalmente diferente é, é, nada é. me faltará então quer dizer que eu vou, que ter, eu vou ter tudo, tudo. Hum. de Bora. nada terei falta é que eu não vou sentir falta de nada mesmo que eu não tenha o tudo é. você está entendendo quando fala por exemplo ali o, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte você tem o ad Kilt ali perto de Jericó que é o vale da sombra da morte existe um lugar físico físico e as ovelhas passavam por ali. E ele tinha uma razão de falar daquilo. E como a ovelha é parecida com cada um de nós. Uma terceira curiosidade. Quando você, na época do Oriente Médio, ia comer na casa de alguém. Lembra, eu estou falando uma época que a água não era tão farta assim. Então, é, eles não tomavam banho todos os dias. O banho era três, quatro vezes por ano, e olha lá. Por isso tinha que usar Insider nessa Exatamente. época, também. ele não tinha olha, fedendo. tentar que Insider ajudava. <laughs> Pô, porque eles não ai, tinham tá Insider... Vou te arrumar uma Insider. É, agora, é, já que favor. eles não tinham Insider naquela época, o que, que eles faziam? É lógico, claro e evidente, que o judeu da época do Segundo Templo, ele tinha a prática do teve lá, que é mergulhar num banho de purificação, mas isso assim, é outra história. De maneira geral, as pessoas não tinham duchas Corona na casa dele para tomar um banho todo dia. Uhum. A água é escassa. Então hoje você vai num restaurante, você, eles dão uma linha de menta depois ali para você não estar tá com bafo e falando com os outros. Naquela época o que, que acontecia? Eles traziam um perfume. Então havia algumas regras de etiqueta quando eu recebia você em minha casa. Primeiro eu tinha que mandar lavar os seus pés. Lembra que Jesus lavou os pés dos discípulos? Era o mais baixo dos empregados que lavava o pé da, da pessoa. Segundo, eu tinha que beijar você para dizer que você é bem-vindo na minha casa. Pronunciar uma benção sobre você e derramar um pouquinho de óleo perfumado na sua cabeça. Hoje a gente usa balinha de menta. O óleo perfumado, se o cara estiver fedendo, não tem insider, ele iria ficar cheirosinho. Uhum. Tanto é que teve um episódio que Jesus foi à casa de um fariseu e vê uma mulher e começou a molhar os pés de Jesus com perfume e a enxugar. E o fariseu falou assim: essa mulher é pecadora, Jesus está deixando tocar nela. Jesus falou com ele assim: Ô oh, Simão. Eu cheguei aqui na sua casa, você não me deu beijo, você não me saudou, não me ungiu a cabeça. Agora, essa mulher, desde que ela chegou aqui, ela não parou de lavar os meus pés com o um perfume do nardo caríssimo. Deixa eu perguntar uma coisinha para você, Simão. Um homem tinha dois devedores. O primeiro devia, vou criar um valor fictício aqui, 200 mil dólares. O outro devia 50 reais. Ele perdoou a dívida dos dois. Mas qual deles é o mais agradecido? Ele falou aquele que devia muito mais. Ele falou, pois é, ela está mais agradecida porque ela está entendendo melhor o perdão que eu dei para ela do que você. Cara, deu uma comida de simão. Feia, forte. Feia, feia. Eu estou escrevendo um, um, um livro, vai sair em breve aí, sobre a vida de Maria Madalena. Estou começando a escrever agora. Bom, o fato é que é, esse lance de ungir a cabeça é você ser bem-vindo na minha casa. Por isso que o Salmo fala, unges minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda, quer dizer, tem fartura à mesa. Então, quando você lê esse Salmo na ótica do pastor, da ovelha, ele tem um outro significado muito bonito e serve meditação, porque tem milhares de pessoas que, como você falou, Rato, eles estão sedentos de Deus. Eles sabem que ele existe, que ele está lá, até conversa com ele, mas cria. Não rolou ainda uma A conexão. E o que eu gostaria de mostrar através dessas mensagens da Bíblia que eu falo, igual eu falei para você, para o Igor aqui e tudo mais, é o seguinte: eu vou contar outra historinha. Por que eu conto essas histórias? Porque Jesus fez grandes Jesus adorava semanas, história. Parábolas. E o storytelling está aí até hoje. Diz que uma criancinha uma vez estava dormindo no quarto e a mãe foi saindo e apagou a luz. Aí o menininho falou assim: Mamãe, mamãe, está escuro aqui, eu estou com medo. Calma, psst, dorme. Mas está escuro, mamãe. Eu sei que está escuro, mas Deus está com você. Aí ele falou assim: eu sei que Deus está aqui, mas eu quero alguém com o rosto. Muitas vezes a gente sabe que Deus está aqui, mas a gente quer alguém com o rosto. E através desse Deus da Bíblia que eu estou apresentando, eu estou tomando a presunção, o petulância ou o chamado de apresentar um Deus com o rosto. O Deus do Salmo 23 é um Deus com o rosto, e é um rosto que está sorrindo para você e te esperando, porque ele ama você, independente da sua biografia. E aí nesse livro você, você reflete sobre o Salmo 23 inteiro? Salmo 23, inteiro. exatamente. Aí o pessoal pode baixar, ler, se gostar, depois vai na minha, na minha página lá, deixa um comentário. Rodrigo, li, achei legal e tudo. Agradeço aí a equipe do Bertotti que fez a diagramação, tudo legal. bonitinho ali. Salmo 23 é o Salmo mais famoso da Bíblia? Eu estou na dúvida se é o 23 ou o 91, porque quando eu era Tem criança 91. tinha muito aquele lance, para mim, eu respeito, mas é mito. Que o Salmo 91 espanta é o espanto capeta, então a gente entrava nas casas assim. Tinha os dois no calendário. É, exatamente. Como né? que é o 91? Aquele que está sentado à sombra do onipotente, diz o Senhor: Tu és meu refúgio, Fortaleza. A gente chegava nas casas assim, tava a Bíblia aberta, e sempre era no Salmo 91. E essa sala que expulsava o capeta, né? Eu não acredito nisso, não, porque o. Ou no calendário. 91 tinha muito em calendário é, também. Tinha muito... o 23. O minha mãe botava é, muito o, o vi, calendário. O 21, é, quem é de Minas sabe. Tinha muito esse negócio, o Salmo 91, espanta o capeta. Mas, na verdade, o que espanta o diabo é a minha ligação com Deus, né? E, e sem contar que, muitas vezes, o diabo é um ser humano também, que tá... Não tô negando mas a existência... Mas aí que tá a sua ligação... Eu, eu vejo o contrário. Eu posso estar errado, tá, também. Mas eu acho que a ligação com Deus, que, a, que faz o diabo vir até você. Não, mas você tá certo. Que ele quer atentar você. Concordo. Concordo plenamente com o que eu falei. Não, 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 não contradiz isso, não. Tanto é que tem um filme muito legal. Como é que ficou o título dele em português? É Something About Us. Não não... É, é, é... Alguma coisa de nós, mas o... somos todos iguais. Eu acho que o título é esse. Depois da Gugada também vai achar ali. Esse filme já saiu até na sessão da tarde já, mas é um filme muito legal. E tem uma mulher, não vou dar spoiler, só um, ela ajuda é, homeless, sem teto, sem teto. E essa mulher, ela ajuda muito sem teto, ela convence o marido a participar da caridade com ela, ele é resistente no início. Isso é, e tudo essa visão mais. mudou um pouco esse dia aí. É? Como assim? Ué, mulher! Tá sacanagem. <laughs> Pô, que arrombado. Não, ué, mudou, mudou, já viu vários memes? Ó, vou ajudar os nessa. Não vai, não. não deixa Caridão. que eu vou, deixa que eu vou. Fica em casa. Pô, sacanagem, é porque... É mudou mudou, mudou, mudou. Mudou, mudou. Mas tira, isso, como o filme foi antes, foi né? Foi antes. Aí tem uma hora assim que o... o, o, o daí... É... Some... É esse mesmo, é esse mesmo. É, some... é same kind of different as me. É isso mesmo. Alguém diferente de nós. É esse livro mesmo aí. E esse... Uh, Jimson, que faz o Denver no filme... Ele, ele é um, um sem-teto que a mulher ajuda. Aquela. Ah, Debbie, Debbie, ali, Debbie Hall. É uhum. René Zulweger. Zulweger, né? ser é alemão, é. o sobrenome dela. Aí, o marido dela, que é o Ron Hall, ele tá conversando com o sem-teto depois que ele descobre que ela tem um câncer. Não tem como não ver. A é, é, é minha... tem um pouco <laughs> de... tem um pouco, é. né? Aí ele pega. Mas essa, essa parte aqui é bonita. Aí ele é tá assim: a senhora Debbie, que é ela. O, o negro fala para ele, a senhora Debbie, ela é uma mulher muito especial. Ele falou, eu sei, minha mulher é especial. Ele falou, ela é muito amada de Deus. O marido, sim, eu entendi, ela é amada de Deus. Aí ele, não, o não entendeu. Ela é amada de Deus e isso a torna importante para Satanás. Ou seja, num exército, você vai tirar primeiro nos generais, né? E nós estamos numa luta entre o bem e o mal e os dois lados querem você. E quem está na linha de frente, por isso que, ao mesmo tempo, a Bíblia fala a quem muito será dado, muito será cobrado. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. É praticamente a mesma história, só, é. só, só que é a versão brasileira. Exatamente. É porque assim, eu não sou melhor do que ninguém. Falei que você, eu não sou tecnólogo em Deus, uhum. mas eu sei que uma besteira que eu faço pode fazer muita gente cair. E desanimar, você entendeu? Então, ao mesmo tempo que o teu o privilégio de estar a segunda vez no flow, mas ao mesmo tempo eu tenho a responsabilidade que qualquer vacilo meu também vai desencaminhar muita gente. Deus vai cobrar de mim. então, essa é a linha tênua que você com certeza vive todo dia. Né? Vivo, vivo. Mas aí eu, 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 eu me. Eu descanso nele, porque ele fala. Pedro fala o seguinte: lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Mas assim, até porque, assim, para você, isso daí, ó. Eu tenho uma visão da vida que é a seguinte. Se isso daí é a sua verdade e você só fala a verdade, tu não vai cometer nenhum vacilo. Uhum. Porque se é a sua verdade e o que você tá falando aqui é verdade para você dentro do que você acredita, não tem como você O se problema desviar. é você ser crucificado pela o sua mais... verdade, é... assim como Jesus Cristo foi. E muitas vezes vai. Eu sou, muitas vezes. E e, esse, eu... esse é o problema, mano. É, é, cara... É você ser crucificado de repente por algo que você falou, mas não cometeu a maldade. Assim como também Jesus Cristo foi crucificado, porque nem ele conseguiu agradar a todos. Então, se você for pensar, caramba, nem Jesus Cristo conseguiu agradar a todo mundo, por que que. Ele Rodrigo vai conseguir claro. ou eu Douglas vão conseguir? Não vai, não, não vai. vai. Se Jesus hoje tivesse um canal no YouTube, se ele viesse aqui, se ele tivesse um flow, ele ia falar coisas que o já tinha, bater sido palma, não tinha sido cancelado. Já, já tinha sido, sido cancelado, cancelado, mano. Porque ele foi cancelado na época. É? Se você pegou o Evangelho de João, você vê no início as multidões seguindo Jesus. Depois é, é interessante você o vai ver o primeiro cancelado. Ele vai exatamente o primeiro cancelado. Você <laughs> vai vendo o pessoal abandonando. No início fala assim, o Evangelho já começa assim: Jesus pregava e as multidões se maravilhavam e o seguiam. Aí tem uma notinha bem irônica do evangelista. Mas Jesus não confiava neles, porque sabia o que é o coração humano. Aí vem aquilo que a gente chama de contradício absurdo do evangelho: que na sexta-feira, que no domingo, eles entram com Jesus em Jerusalém, com, com palmeiras nas mãos, gritando Baruch, haba Adonai, bendito que vem em nome do Senhor. E na sexta-feira seguinte, crucificam, queremos Barrabás. Pô, cara. Você está entendendo? É a internet hoje em dia. É a internet hoje, a internet é a mesma coisa. Então, é, a internet, assim, por um lado, virou para a é de maluco também. Viro, e a gente tem que estar tá preparado. Porque Jesus falou o seguinte, eles me odiaram, vão odiar vocês também. Então, tem que estar tá preparado. Mas ele dá a força, sabe? A força vem dele e é uma força que a gente não tem. Mesmo porque, eu concordo com o que o, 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 o Igor falou da questão de ter uma fé, uma verdade, viver por ela, mas a gente comete um vacilo. Tanto é que se você olhar para a Bíblia, tem algumas partes dos heróis de Deus na Bíblia que são meio dantescas. Você pega, por exemplo, Pedro. Andou com Jesus três anos e negou Jesus na última hora. Foi o maior vacilão. Foi o maior vacilão. Pô, o cara viu Jesus operando milagres, você tá entendendo? É, mas ele é... teve medo da morte, né? Ele teve medo da morte, mas vacilou. Não importa a razão. Vacilou. Tudo bem, vacilou, acabou morrendo assim mesmo. E depois ele morreu horrível. por Jesus e tal, mas ele vacilou. Se você olhar no Antigo Testamento, Abraão também, por medo também. O medo paralisa. Abraão quase entregou a mulher dele para Faraó meter vara nela lá, porque não, estava com medo de morrer. Sara é minha irmã, é. Deus repreendeu. Ele foi lá, é, é, apressado demais, Deus prometeu que ia dar o Isaac para ele. Ele foi lá e adiantou Ismael. Ismael hoje é o inimigo de Isaac. Você vê a briga de árabes e judeus tá até hoje aí. É Ismael e Isaac brigando até hoje por o vacilo de Abraão. Agora eu pergunto, por que, que Deus deixou esses vacilos estarem na Bíblia? Que é uma história que se eu fosse escrever, eu. Eu esconderia. Porque ele era humano. Ele era humano. Porra, tá e por que, que ele deixou para mostrar <laughs> que a Bíblia não é um livro apenas politicamente correto? É aquele negócio. Eles não eram super-heróis, Rodrigo. Eles eram como o Igor, como você, como o rato. Se eu pude usá-los apesar deles mesmos, eu posso usar você também. Então, Deus em si mesmo se basta. Mas ele preferiu contar comigo. Isso é um privilégio. Legal, legal. Rodrigo, posso te fazer uma pergunta? Até duas. Se eu não souber, eu vou não. Na, na real, não é a <laughs> pergunta. O, que, que, o que, que você pode dizer para para gente aqui sobre clara evidência? Entendeu? Uhum. Tipo, falar com espíritos. Ou. A gente vê muito. Assim, quando eu ia em igreja, a gente vinha muito com o Espírito Santo. Uhum. O Espírito Santo, através de nós, se comunica. É com o ser humano, correto. E já vi bastante golpe nisso aí. Também. Golpe é, não, nisso tem, é tem, o que tem. mais tem também. Tem, o cara fala tem, as tem verdades tem. genéricas, que é o que provavelmente vai caber para alguém. Isso E usa todo o, todo o emocional do da, da situação que é construída ali para o sei famoso sei charlatão. Não tem, eu até citei. Eu não sei se foi no, no, no aqui no Flow, foi no outro podcast que eu fui. Eu até citei o Neuro Mágico que, se eu não me engano, ele é ateu. Ele tem um dia falou, pô, o Rodrigo me citou no Neuro... Eu citei, porque, realmente, ele mostra... É, é, é... Ele, ele é especialista em ma... mágica. Não é magia, não. Mágica uhum. é, truques, uhum. né? E ele mostra como é que, muitas vezes, o camarada usa é, é um truque. Um truque e... Olha, ah, o Espírito Santo está mostrando aqui. É um truque. Mas é estou um metralhadora, jogo. pô. A gente uma falando lá, no do último podcast, não uh -huh. foi? Pastor Metralhadora que chega com o paletó assim, ó. Sai caindo todo mundo. Eu, eu não, eu lembro da época do, do. Como é que chama? Da Havaína de Pau? Como é que era? O nome Aqui até o. É o Mundo Canibal. Mundo, mundo canibal, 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 que eles fazem lá, né? Pastor Metralhadora. É que o, e o e Pastor tudo. Metralhadora, ele é. Ele realmente, assim, existiu. Existiu o é cara. No Rio, é no Rio, Rio de Janeiro. Tcha, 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 Isso. E... É o tal do TEI. É. TEI! tei, tei. Cara, já. É. Depois viu que o camarada fazia um monte de coisa lá. E às vezes tem questão de. É, é... O neuromágico, se eu falar bobagem aqui, tem a piedade de mim, porque não é da minha área, tá? Mas se eu entendo bem, assim. O camarada, às vezes, entende de ilusionismo, de hipnose. Então, se ele sabe a técnica da hipnose, ele faz um jeito, assim, de parecer que você. É, teve uma revelação... Ele só do seu jeito fala... Ele adivinha... Uhum. Tem, tem um cara... Da, né, acho que ele é da Austrália... Que ele chegava assim... Conversava com você do nada assim... E não perguntava nada de número... Ele falava o número da sua senha de banco... Ele fazia umas três perguntas... Perguntava assim... Por exemplo... É, se você tiver um galo amarelo e outro vermelho... Qual que você escolhe? Ele faz umas perguntas nada a ver... Ele vai falar assim... A senha do seu banco é SSS... Eu não sei como é que funciona isso... Mas eu sei que é truque... Então... Tem muito charlatão que pega esses negócios e começa a enganar a fé do povo. Isso é triste, muito triste. Não, isso aí vai por inferno. Vai, com vai, certeza. Mas lembra aquela é é, galera o cara, que. Eu o, falei. Cara, o cara tá sendo maquiavélico ao extremo. Exato. E, mas faz, não. faz. Tem cara que perdeu completamente. Isso é uma coisa que eu não sei explicar. Como é que a pessoa consegue conviver, entre aspas, em paz com a maldade? Seja ela de que nível for, ou porque ele está torturando alguém no, no cativeiro, ou porque ele está enganando a fé de alguém, e o cara vai e dorme, não sei, sabe? e, e, e Então tem alguns que pegam, e até aí nesse ponto tem que dar uma mão para porque um ateu, um descrente, pega assim, ó, o que, que é religião? Tá vendo aquele cara lá e fala, ele tem razão. Agora, o que eu vou discordar, talvez, do neuromágico e, e de outros, é que eu acredito que exista o sobrenatural, e o sobrenatural pode letra A. Enganar através do truque ou através de um milagre de uma operação que não veio para um espírito de Deus, veio para um espírito do devil. Você uhum. tá entendendo? É, biblicamente falando, é proibido consultar os mortos, o espírito de morto. A Bíblia condenou isso mesmo: não consultem mortos, não haja entre vocês médiums, nem pessoas que consultem os mortos. Tá lá no, na, na lei de Moisés. Isso realmente foi proscrito na Bíblia. A Bíblia não deixou. É... Você tem alguma razão na Bíblia para essa proibição ou é apenas uma proibição? Não, tem uma razão. E, isso me permite, é a mesma razão que hoje até um ateu critica isso. Porque, primeiro, isso não é de Deus. Não é a verdade. É balela. É truque, é ilusionismo. Você está entendendo? Mas não acredita em Deus, como é que ele vai criticar Deus? Oi? O um ateu. Tem hora que, né? Ah, entendi. Agora eu entendi. Só. É. Entendi. Então, na Bíblia, a razão para não consultar os mortos é uma simplificação de isso não, exi... isso não, não existe. existe. não existe. Não existe. É. Né? Então, quer dizer, não perde tempo com isso. A Bíblia, longe de ser um livro obscuro, ela quer tirar do obscurantismo. É que às vezes as pessoas não entendem dentro do contexto. Vou dar um exemplo rápido. Vou dar um exemplo rápido. É, Deus falou para os hebreus assim: quando a mulher estiver menstruada, ela está impura. Não toque nela, tire-a do arraial. E ela só pode voltar a dormir com o marido depois de tantos dias de purificado. Olhando hoje com um erro de, de, de anacronismo, eu falo assim, está ah, vendo, ela, olha, pejorando a mulher. Não, gente, lembra que eu falei do lance do banho? Aquele povo que saiu do Egito era um povo todo escravo, é, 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 bronco, bronco. Deus tinha que dar uma lei de acordo com o modo como o bronco pudesse entender. Não é o cara erudito. O judeu que saiu do Egito não é o judeu que entrou em Auschwitz. Porque quando na Segunda Guerra Mundial os judeus foram mortos, ali você tinha empresários, filósofos, músicos, cientistas. Por pouco o mundo ia perder Einstein e Freud. Por pouco. E outros. E, e Fora os grandes gênios judeus que devem ter morrido lá na Câmara de Gás. Sim. Mas não compare o judeu. De, de Hitler com o judeu de faraó. Que era escravo no Egito. Que era escravo no Egito. E eu tenho uma amiga, por exemplo, que ela trabalhava com medicina do lar. Ela falava que muitas vezes ela chegava na casa, o problema da casa era a higiene. Mas ela sabia o seguinte: quando a pessoa é muito bronca, se você não der um remedinho para ela, ela não se sente medicada. Você dá as costas, ela vai na farmácia comprar o primeiro xarope e vai tomar. Então, sabe o que ela tinha que fazer? Ela dava tic-tac. E falava assim: olha, isso aqui é um remédio que vai resolver seu problema, mas só que só pode tomar depois de tomar banho. Se tomar sem tomar banho, morre. Aí a pessoa tomava o banho e resolveu o problema. O problema, na verdade, era o banho. É, não é um engano, mas é uma maneira de adequar. Então Deus falou com os judeus assim: olha, imagina um cara bronco com a mulher menstruada, no deserto, sem água, o cara querendo ali comparecer. Para proteger a dignidade da mulher, Deus deu uma lei mosaica, numa linguagem provinciana: a mulher tem impura, não pode tocar nela. Salvaguardou a mulher, percebeu? Então a Bíblia não é um livro que jogou para o obscurantismo. Eu sei que alguém deve estar perguntando: tá, aí Deus mandou matar, isso é outra história, eu posso explicar uma outra ocasião. Mas, mas tudo, tudo tem explicação. Tem, claro. É, aí o que, que acontece? A Bíblia tira do obscurantismo. E por isso a Bíblia proibiu é, é, essas práticas de consulta aos mortos, mesmo porque elas não ficavam só nisso no passado. Tinha pessoas que faziam filho passar por fogo, queimava filhos a Moloch. Havia se. Esse... Esse costume também, Deus falou assim, não haverá entre vocês quem faça passar o filho pelo fogo, quem sacrifique crianças. Porque essa abominação ao Senhor. Essa palavra abominação é me tá forte. vendo como é que a palavra de Deus mudou o mundo? Mudou. Era barbárie, meu parceiro. O próprio lance de, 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 dos judeus não comerem certas carnes, ter que se lavar antes. Se tocou num, num corpo humano, o judeu tinha que se lavar. Deus protegeu de muita coisa. Então Deus proibiu a consulta aos mortos. E até hoje, até hoje, eu não. É... Acredito que é biblicamente correto consultar os mortos. Agora, você falou da clara evidência. Vamos ampliar um pouquinho a, a expressão, a palavra. É, enquanto nós estamos conversando aqui, está passando aqui, vou falar em ondas, né? Netflix, Google, está passando aqui, ó. Eu não estou vendo nem você, mas se eu pegar o celular, ele vai. Mas como é que ele não tá ligado a nada? A gente está no meio pega? de uma sopa de dados a gente está numa sopa de dados que nós não conseguimos ver. Mas o aparelho consegue captar. Assim como estamos numa sopa de dados, eu acredito que o mundo espiritual e o mundo emocional também está numa sopa de informações em torno de nós, que podem ser emocionais ou espirituais. Então, vou dar um exemplo para você. Lembra aquele lance que eu falei, e você concordou, a mente procura parâmetros. Uhum. Né? Se eu sou uma pessoa que eu já tenho ódio muito forte no meu coração, eu já estou aberto. A espíritos malignos do ódio me usarem. Aí, assim como o cachorro consegue perceber quem está com medo dele ou não, no meu inconsciente eu estou conversando com o seu inconsciente. Assim como aqui ele está conversando com o Google, o meu inconsciente está conversando com o seu inconsciente. Muito antes da, do, do celular perceber o que eu estou falando, a inteligência artificial, o nosso inconsciente já estava conversando. E eu estou dando ordens e recebendo ordens de você. Sem dizer uma palavra. Às vezes só pelo jeito. Por exemplo, você já percebeu de uma pessoa que ele, ele não gostou de você sem. Ele não fez nada, ele não te falou nada, ele não uhum. te destratou, Mas só o jeito que ele abordou, você se sentiu. Aí o que, que acontece? Eu tô com ódio no meu coração. Você tá mal. Eu chego assim, pô, rato, mas. Tá vendo aí, ó? O Rodrigo ganhou o insider você não ganhou. Se fosse outro que tivesse, que ganharia. Pô, não Eu já te jogo para baixo. Jogou. Porque aquele, <laughs> joguei né, aquele espírito já me usou para isso. Vou, vou, vou apertar aqui os caras para te... mais. É. <laughs> você me deve essa, hein? Porra, essa daí deu certo hein? Deu porque certo. eu já tentei umas três e não rolou. É. Aí você jogou o remorso ali no lado do Pegou. careca ali. Agora ó. pelo outro lado, se eu estou aberto para transcendência, para Deus, aí não vai ser um espírito maligno que vai me usar, vai ser o Espírito Santo de Deus. Aí vem aquele lance que eu não sei qual de vocês dois que falaram, às vezes ah. assim. Que Deus. Cola. Foi você que falou, às vezes eu sinto assim, eu não costumo dar dinheiro, mas às vezes eu sinto uma coisa assim, vai dar o eu dinheiro para ele. Isso, para mim, é o seu inconsciente entrando em contato com, com o Espírito Santo de Deus. Uhum. E ao mesmo tempo aquela pessoa às vezes está orando, Senhor, assim, oh, manda alguém para me ajudar. Eu vou contar uma piadinha aqui. É uma piadinha, mas ela ilustra isso. Hum. Quando você começa a enxergar isso, você começa a ver uma lógica que antes você não via. Diz que uma vez um camarada estava ferrado em casa, desempregado. Tinha perdido tudo. Estava igual você quando perdeu o seu canal lá. mauzão e tal, pá, Comendo ovo frito com arroz. Aí ele estava ouvindo uma rádio, aquelas rádios de crente, né? Aí o camarada, então, meu amigo, ligue para cá que a gente vai fazer uma oração por você. Estou tô ferrado. Só tem uns créditos no celular aqui. Eu vou ligar para a rádio, então, e vou ligar. Aí ele pegou e ligou, meu amigo, olha, eu estou ferrado aqui, eu estou sem dinheiro, estou tudo. Não, meu amigo, nós vamos orar por você, olha. Vou até fazer uma coisa na rádio aqui. Se alguém quiser ajudar o fulano de tal, tá bom? Liga aqui pra rádio, no telefone, fora do ar, nós vamos dar o endereço dele, você vai lá e ajuda e tudo. E do outro lado da cidade, tinha um não religioso, crítico da religião, que ouviu aquilo ali por acidente e falou assim: ah, eu vou pregar uma peça nesse crente. Eu vou comprar uma cesta básica bem puxada para ele, eu vou fazer um supermercado e vou falar que foi Satanás que mandou entregar. Eu quero ver o que ele vai fazer. Aí o camarada pegou o carro do outro lado da cidade, pegou, ligou para a rádio, pegou o endereço dele e chegou até lá. Oi, você é que é o fulano de tal que tá na rádio? Ô, oh, meu amigo, sumiu, como Deus é bom. Pois é, que eu trouxe um monte de coisa para você. Nossa, que coisa boa, fitinando aqui tanto de caixa do carro, e o cara foi ajudando ele a pegar assim, todo. Olha, meu amigo, muito obrigado, cara. Muito obrigado. Não. Você não quer saber quem que me mandou te trazer esses alimentos? Eu falou, não, não precisa, porque quando Deus ordena, até o diabo obedece. Então... <laughs> Caralho! tá entendendo? Então, quer dizer. É, é, não, vou... mas aí que tá. Se ele não tivesse falado disso falar, foi Santanaes que mandou, ele teria aceitado do mesmo jeito? Ah, eu mas... teria aceitado porque na minha cabeça isso aí. É é. Exatamente. Eu é, sabe, por quê? sabe por quê? Eu vou, eu vou Deus te, vou te usa um... os ímpios. Deus usa os ímpios, entendeu? É. Te... é uma maneira de você ver a vida com outros óculos. Vou te dar um exemplo muito grande. Que isso segue essa mesma linha: é, despacho. Uhum. Mano. Quantas vezes eu já vi sem teto comendo a comida do despacho, mano? Comida de macumba mesmo, que tá no uhum. poste. E eu já tive esse pensamento. Eu falo, mano... Tipo, se tá ali foi porque alguém enviou aquilo ali para ele comer. Entendeu? Agora, por outro lado, se você colocasse... Assim... E muita gente fala que não, macumba é coisa do inferno. É, se você, se você acreditar, aquilo ali vai te fazer mal mesmo. Se você acreditar... Vai, claro. A assombração sabe para quem aparece, diz o ditado, né? É, eu em... já peguei 50 reais de espaço. É. Ah, eu já. Já, já, catei bala eu bala já de ué, juquinha. tava lá. Rodrigo, tava lá. Sentiu? Pô, já, Brother, já peguei, eu peguei várias balas. Por isso perdeu o canal. Não, é. cara, <laughs> eu lembro que 50 reais, eu cheguei em casa, dei pra minha mãe. Mano, minha mãe foi e perguntou: onde é que você achou? Achei na rua, mãe. Aonde? Eu falei, na rua. É, você não mentiu. Cara, minha mãe, no outro dia, fez compra, fez um monte de coisa, velho. lá pra casa. Eu peguei os 50 reais, tava lá dando sopa, cara, uhum. entendeu? Claro que pô, depois eu pedi um dinheiro pro Flipper. Agora é interessante Mas é, também, mano, era 25 centavos. Olha, olha uma polêmica que teve na época do Novo Testamento, porque a Bíblia fala para não comer carne sacrificadas a ídolos. Eu vou explicar a razão. É, na época, do, isso é mais uma coisa que a gente vê na época do Novo Testamento. Embora pareça que no livro de Daniel tem alguma referência a isso, quando Daniel recusa comer a comida de na boca do porque a comida era oferecida ao ídolo. E naquela cultura, quando você participava daquilo, é como se você tivesse um banquete com o ídolo. E se o ídolo não existe, que a gente tem que analisar a coisa dentro do contexto também, se o ídolo não existe, eu estou comendo junto com ele, eu estou, de certa forma, agindo como se ele existisse, está sendo uma incoerência. Então não pode comer carne sacrificada a ídolo. Só que acontecia na cidade de Corinto, que tinha uma igreja cristã lá que Paulo fundou, o apóstolo Paulo, e tinha um festival de Dioniso lá, eu, eu sou guia também, quando eu vou para a Grécia, o pessoal, eu do, conto toda essa história em Corinto, no achado arqueológico, lá abrindo a Bíblia, explicando a carta de Paulo aos Coríntios. Aí, quando sobrava muita comida no templo de Dioniso, o pessoal vendia no açougue da cidade, que é pertinho ali, você vê os restos do açougue e tudo mais, lá do templo. Aí os cristãos ficavam naquela, a gente pode comer aquela carne ou não pode, porque ela foi sacrificada a ídolo e tudo, aí Paulo falou, gente compra e come sem perguntar a procedência. Você entendeu? Come, quem come para Deus come, quem não come para Deus não come. Mas deu na época um, um B.O. lá com Paulo, porque não, não pode comer carne sacrificada a ídolo. E Paulo pensou bem e falou assim, olha, para mim não tem problema nenhum comer-se a carne... Porque olha o raciocínio de Paulo, se eu não como porque foi sacrificada a ídola, aí que eu estou dando importância à existência dele, né? Agora, por outro lado, já que está trazendo tanto escândalo, tanta confusão, e a palavra escandalos em grego significa pedra de tropeço. É quando você fazia a pavimentação de uma estrada romana e uma pedra ficava um pouquinho falsa, aí você podia tropeçar ali, cair, machucar a perna, então ele chamava essa pedra de escandalos em grego. Aí Paulo falou o seguinte: eu não quero servir de escandalos, de pedra de tropeço para alguém, então eu vou fazer o seguinte: eu não vou comer para evitar. O um escândalo. Então, às vezes, tem esse lance também na religião, que a gente tem que tomar o, o cuidado, a sensibilidade, que tem coisa que pode, numa cultura, ser de um jeito, numa cultura, ser outra. Esses dias eu estava fazendo uma live com a Karina Bach, muito querida, é, um grande abraço para ela aí, e ela me perguntou essa questão de usos e costumes, aí eu contei a história de um missionário adventista que ele já morreu, e ele trabalhou muito tempo numa etnia da África, eu não me lembro qual agora. Que lá, olha bem, as mulheres de bem, que são as mamas, elas têm o peito por lá de fora. Quando a menina é nova, solteira, ela tem que cobrir o peito. E se a mulher trai o marido, é desgraçada, por qualquer coisa, ela perde o direito de ter as mamas à amostra. Porque na cultura deles, a mulher com os peitos caídos, tal, quer dizer que ela amamentou muita gente, tudo e tal. Só que ele e a esposa dele ficavam sem graça. Eles não eram obrigados a seguir isso porque eram brasileiros. Mas chegava na igreja para pregar, aquele monte de mulher de peito fora assim, um negócio esquisito. Aí ele ficou. Hoje ele não faria isso, porque hoje a gente prepara os missionários para aculturar, né? Uhum. Aí ele pegou e teve uma ideia brilhante, só que não, hashtag só que não. Com a mulher dele: Olha, nós vamos dar um. Ele tinha um coral na igreja no sábado, nós vamos dar para vocês a camiseta do coral. É, ó, se tivesse lá, insider, dá muita camiseta, né? Olha, irmãs, vocês vão ter a camiseta do coral. Ai, que bom, obrigado. Comprar uma para cada uma. Que era uma maneira de elas cobrirem qual foi a surpresa dele no sábado seguinte, quando chegou na igreja, dizia, é sempre... cortaram aqui os buraquinhos, botar os peitos para fora e ficaram os. <laughs> chegou lá tudo com os peitos cortados aqui, né? Então, quer dizer, tem coisa que varia de cultura para cultura e você tem que ter a sensibilidade de separar o que é princípio, que o princípio é inegociável, o princípio, para mim, é inegociável, o princípio tem que estar acima da cultura. Mas a aplicação do princípio pode variar de lugar para lugar. Se eu entro numa igreja católica por respeito eu tiro o chapéu, mas se eu entro numa sinagoga por respeito eu coloco o chapéu. O princípio do respeito é o mesmo, mas a forma de aplicá-lo variou de lugar para lugar. Uhum. Entendeu? Legal. A gente tem que ter essa sensibilidade também, principalmente gente que é religiosa. Às vezes uma coisa que eu tô falando aqui para vocês, beleza? Valeu meu amigo, agora verdinho aqui, ó. Aqui é bom é também. Bom. É bom também. É bom, é bom. Cara, deixa eu só perguntar uma coisa. Aquela máscara do Batman ali dá pra botar mesmo na cabeça depois? Não, não dá não. Ela, Ela é, é só uma o... escultura, é. Ah, senão eu ia tirar uma foto com aquilo. <laughs> porque eu fui lá no Vilela, ele tinha um, um, um do. Do Capitão América. Uh -huh. Aí eu tirei uma foto. Lá se as fotos fazem tá zoeira, ali, né? É porque o Batman é meu herói favorito. Então... Ah, o Batman é o seu herói é. favorito? Mesmo depois que ele matou o Superman e tudo? Eu não ligo pro Superman. <risos> <risos> Acho o Superman um babaca. Nossa. <laughs> o Superman é meio coxinho mesmo. Então você já... você já viu então aquela aquela briga uma tirinha que tem uma briga do Batman com o Superman é. que o Superman fala assim seu idiota seu grande inimigo é um palhaço ele falou e o senhor é uma pedra é verdade <laughs> o seu inimigo é um palhaço e o senhor é uma não pedra isso e mas é verdade uma pedra pô e aí mas o, o Rodrigo valeu tá muito bom também viu muito... a gente a gente como tá... é que é o seu nome Rafael. gente o Rafael faz um drink Ô, não alcoólico muito bom pô dá uma calibrada viu? aqui não, se esse negócio aqui tivesse álcool, eu ia... como é que você caixa a Machorra? <laughs> né? mas... <laughs> mas o negócio é. Bom. Sabe o que significa Rafael? Rafael é um nome hebraico. É o nome de anjo, não é? É um nome de anjo, mas também tem um significado muito bonito em esses hebraico. Esses nomes de anjo, eles. Vamos falar do significado. Vão, pode... Mas o, o, os, o... esses nomes de anjo, a gente fala que é de anjo, mas na Bíblia mesmo tem só o nome de alguns, não? não tem o nome. Na verdade, só tem o nome de um, Gabriel. É. Só Gabriel? E Miguel, que é um arcanjo. O Rafael aparece no livro de Tobias e na literatura judaica. Na literatura judaica tem Azael, tem outros, mas na Bíblia mesmo só aparece Gabriel e, e Miguel como arcanjo. Não tem nenhum outro anjo na Bíblia. Aí o pessoal escola Curiel, Rafael, Miguel, é, Miguel já falei. Mas Rafael, Rafa em hebraico é cura, curar. El Deus. Então Rafael significa a cura de Deus. E, e tem uma cultura muito legal entre os judeus. Gostou dessa? É Ó, oh, quando tá vendo? lá, ó. Então, mas assim, se você for até o Rafael, é um puta de um tartaruga ninja, mano. Ah, tartaruga ninja. <laughs> tartaruga ninja. Eu não peguei a piada, mas eu ri assim mesmo. Não, porque tartaruganija tartaruga ninja era, era Rafael, o Donatello, o Donatello. Ah, Rafael, Donatello. Michelangelo Que eram os quatro grandes artistas. Senta tartaruga. Senta tartaruga. Senta Muito bom. E as pizzas que eles tinham lá, pizza de um monte de coisa. Senta tartaruga. E a Fried, não, a Wednesday, como é que é o nome da Repórdia? April O'Neill. Ah, April. April, April. April O'Neill. E tinha o Mestre Splinter, ratão. E Master Splinter. Tinha o Mestre Splinter, tinha o Destruidor. O Destruidor. É. Tinha o Crank. Lembra do Crank? O Crank era um, era um cérebro que ficava na barriga do... Ah, rosa. é verdade, é verdade. É. Mas isso é do desenho. Depois colocaram o um Menino Sem Dente, que, fica, que ele é apaixonado pela April lá. É, o... Casey. Casey Jones. O nome Casey dele. Jones, exatamente. É. Ele não tem um dente na frente, ele só anda é. com aquele negócio de rock é. e estilo. é. Mas eu lembrava quando, quando saiu o filme dos Tatarugas Ninja, a primeira vez. Que, né? Eu ia assistir. tartaruga mas. É, minha mãe. É, é, eu queria ver o filme no cinema, mas a, o bonequinho do, do Globo, do segundo caderno, tava dormindo. Aí meu pai. Ah, não, esse filme deve ser uma merda. Não vou te levar, não. Eu. Qual é, mano? Tataruga Ninja. Criou o trauma até hoje. Eu... Tataruga Ninja. Era muito louco. Quem tinha que não sei o que para ele aí, pô. Esqueceu? A gente lembrava. Ah, tava era, ninja. era. Não, era sobre. Clarivinês, né? Não, já é outra pergunta já. É que a gente tá falando muito de religião e tá deixando de falar da parte arqueóloga do negócio aqui. Ah, é verdade. Porque verdade. o cara é um arqueólogo, brother. Eu tô vendo assim na minha frente Tomb Raider, tá ligado? Por <laughs> <laughs> Mas é, ué. Jurassic Park, tá ligado? Só faltou aquele bonezinho assim, tipo, você. Esse negócio de Jurassic Park é interessante, porque muitas vezes o pessoal me faz pergunta de dinossauro. E, e eu explico que não é. Não é, nessa não, vibe. Aí eu não? eu explico assim, gente. É, vamos, vamos imaginar o seguinte: tem o Jurassic Park e tem o Indiana Jones. Eu sou Indiana Jones, não é Jurassic Park. Porque quem lida com dinossauros, embora tenha técnicas de arqueologia, às vezes também é chamado de arqueólogo, mas, a rigor, quem trabalha com dinossauros é o paleontólogo, hum. entendeu? O geólogo. Ou seja, a gente vive o seguinte: tudo que é da invenção da escrita para cá me interessa. Da invenção da escrita para lá, aí já começa a cair no ramo da paleontologia. Embora, a rigor, existam arqueólogos que mexam com pré-história, a primeira escavação que eu participo em Shahr Golan em Israel era uma cultura neolítica, pré-histórica, mas, a rigor, o trabalho da invenção da escrita para cá. E o meu recorte é o Mediterrâneo e o Antigo Oriente Próximo, que é a Mesopotâmia, o Levante, que é a época de Israel ali, que é a região de Israel, a Anatólia, que é a região da. Da, da Turquia atual, então esse é que é o meu recorte. Então, é, a, a cultura dos egípcios, dos gregos, é, dos romanos na época de Jesus, e eu lido muito com aquela cultura que gravita em torno do mundo bíblico. Corre risco de você, nas tuas escavações, encontrar alguma coisa que, que você não saiba, que, que na verdade interessa a um paleontólogo? Mas não interessa a você e você não consiga identificar. Existe Corre, esse risco. Claro, claro. Por isso que uma coisa que a gente faz na arqueologia hoje, a arqueologia é uma, uma, uma ciência multidisciplinar. Vou dar um exemplo. Lembra que eu falei que eu vim lendo uma, uma dissertação de mestrado que eu vou participar da banca uh -huh. em breve? Essa a parte da, do reator atômico, da análise do, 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 do quartzo, eu não entendo bulufas disso. Não entendo bolufas disso. E quando a gente faz uma pesquisa com químico, com físico, eu entro... Eu, eu não entendo nada do que ele faz para pegar a amostra. Eu só pego a amostra da peça e coloco lá para ele. Uhum. Mas, em compensação, eu publiquei um artigo, até com o pessoal da, lá do IPEM, sobre uma, uma, um tijolo cuneiforme, que eu até mencionei da outra vez que eu vim aqui, do Nabucodonosor. Uhum. Eles também não entendem nada de acadiano. Você entendeu? Então, por exemplo, eu sei dizer se uma cerâmica é romana ou se ela é grega. O, o cara que mexe com datação de cerâmica não entende nada daquilo. Mas ele consegue levar aquela cerâmica para o laboratório e observar. Aí tem um outro que ele já trabalha com a estrutura da época. Então, você tem o paleolinguista, por exemplo. A, a, o, o conhecimento que eu tenho de egípcio, de hieróglifos e acadiano, ele é primário. Eu não sou um especialista em acadiano. Eu leio um pouquinho ali de egípcio, alguma coisa. Eu não sou e um especialista. acadiano? Acadiano era a língua da Babilônia Antiga da Cadê, né? Então você tem as primeiras línguas escritas da humanidade, começou com é o Sumeriano. É o Rei, pô, Escorpião Rei Arcadiano. É o Escorpião ah, é? exatamente, é, é pô. o rei acadiano. É, é mesmo? Não, é, é mas é fictício, né? <laughs> Não, tem uma fe... é. ficção do Escorpião Rei. É, Escorpião Rei, mas é, é fictício, mas é, é o Rei da Cádia, exatamente. Então aquela escrita com neiforme e tudo. Então quando eu encontro uma inscrição, por exemplo, assim, como já aconteceu, eles encontram as inscrições, o cara fala assim, olha, pelo conhecimento que eu tenho, só assim, isso aqui parece fenício. Entendeu? Mas é uma uhum. visão primária. Aí a gente leva para um camarada que manja. Na escola, que manja. Eu falo, não, isso aqui não é fenício, isso aqui é o é garítico. Está em o garítico. Ah, então, então aí eu faço uma publicação de um trabalho junto com ele, onde eu descrevo uma parte que eu encontrei ele descreve a outra. Você está entendendo? É, a... Então tem várias áreas que trabalham. Aí vem um museólogo. Que já vê como é que aquela pedra, peça vai ser montada, como é que ela vai ser exposta, tem aquele que faz o formato do jarro. Olha, essa aqui é essa divindade que eu estou. É uma ashera. A, o azeira, como fala em português. É a única coisa que se chama é uma azera, mas eu levo para um especialista só em, em, em religião cananita e falo assim: é um azeira, mas essa aqui é de origem persa. Puta merda, haja, haja distinção. Nossa, é, é... Mano, Então é... o negócio é muito sério. E quando você vai para a Bíblia, a mesma coisa. A Bíblia é, é... Porque a arqueologia bíblica é uma das várias vertentes do estudo da teologia bíblica. Uh -huh. Então, camaradas, ele é especialista só nas cartas do apóstolo Paulo. O outro no, no hebraico e tudo. Ah, então sua especialização é arqueologia bíblica. Bíblica. A gente chama de bíblica... É um termo que muita gente não gosta, porque parece ter tão... um... Carrega um viés. Uhum. No, fora do Brasil, ela é bem aceita. É, no Brasil, às vezes, o pessoal tem um pouco de preconceito. arqueologia por falta bíblica. Falta de conhecimento. É. Aí, às vezes, eu chamo arqueologia do Antigo Oriente Próximo, então tá bom. Né? Não é o mesmo. Não é na mesma. Agora, por que que eu falo arqueologia bíblica? Porque, por exemplo, eu quero conhecer o mundo de Jesus. O meu recorte, a vida de Jesus. Agora, eu, por força da, do modo como a, a vida foi me jogando. Eu acabei ficando um, um, um pouco polivalente. Eu lido tanto com o Antigo Testamento como o Novo Testamento. E aí você explica, e eu procuro explicar de uma maneira assim, mais didática. Que que eu, qual foi a minha inspiração? Minha inspiração até partiu de alguns autores ateus. Por exemplo, o, o Stephen Hawking. O Stephen Hawking morreu ateu e o cara falava de física. Pô, a física de Einstein. O cara ocupou a cadeira de Newton lá hum. na Inglaterra. Mas ele, mesmo sendo. A... falando de uma coisa que. Ele escreveu o universo numa casca de nós, e muito antes escreveu uma breve história do tempo, que eu, adolescente, li. Aí comecei a notar que, de um tempo para cá, tem aparecido nas várias áreas um ou outro que ele consegue pegar algo muito técnico e mastigar e colocar numa linguagem que o povo curte. E o Val Harari, que escreveu Homo Sapiens, Homo Deus. Uhum. Três livros e, e lições para o século XXI. Tem mais livros dele, mas eu, eu conheço esses três que eu li, né? Livros dessa grossura. O povo leu. O que, que ele pegou? Ele pegou a, a discussão da academia e jogou. Tem um certo preconceito. Quando a gente começa a escrever para o público leigo, alguns pares falam assim: é mas os seus artigos indexados caíram. E caíram mesmo. Meu lápis hoje eu não estou publicando tanto artigo indexado como antes, que não dá para você fazer tudo. Aí o pessoal da academia às vezes te dá uma, uma queimada. Você está entendendo? Por exemplo,. É, eu tenho certeza que muitos pares hoje é, ridicularizam o Pondé e o Karnal. Porque o que, que eles fizeram, o Pondé e o Karnal? Eles pegaram a discussão filosófica. E popularizaram, e popularizaram ela. Popularizaram. E, e eu achei que isso é o, é o que nós devemos fazer. Mas, mas os caras da academia acham que eles têm que ficar na torre de Marques. Exatamente, ali só conversando com os caras. Mas pares, isso não é, é, é qualquer tipo de academia. Não só na sua. Não, não, não. Isso é em qualquer tipo. Tanto é que eu falei da filosofia aqui. Uhum, que eu também é. sou formado em filosofia. É... Aí o que, é que acontece? Eu acho que não. Por que esse negócio? Esse negócio é só eu que tenho que ter o conhecimento. Isso era a época das universitas católicas do século XVI, lá em Bolonha, em Paris, que você tinha que ficar fechado ali. No... Não. Torre de Marfim. Vamos popularizar. E esses caras conseguiram. O dia que eu li o Universo o é... a breve história do tempo e entendi, eu tinha o que, uns 15 anos de idade, Falei, pô, ah, por que eu não posso fazer a mesma coisa com a teologia, com a arqueologia e com a filosofia, que são as áreas que eu domino? Então eu peguei e comecei a pegar isso e comecei a dialogar. Então, por exemplo, o meu programa que eu tenho na TV Novo Tempo Evidências, eu coloco material de teologia pesada. Esse curso que eu falei, a Bíblia comentada, não, é coisa, não. eu trabalho com grego, hebraico, a invenção do alfabeto. Tem um monte de coisa que eu trabalho ali. Mas olha como é que eu faço. Eu mastigo para as pessoas entenderem. Eu vou dar um exemplo rápido para vocês. No livro de Daniel, tem algumas profecias sobre o fim do mundo e tudo mas Toda hora eu bato nesse negócio aqui, coitado do microfone. E, e tem uma parte no Daniel, em hebraico, que tem um erro ali de gramática muito sério. No original? No original. E, e Daniel, você em hebraico, você tem verbos no masculino e feminino, diferente de português. Você entendeu? O verbo pode estar no, no, no masculino ou, Nos, ou no feminino. No, em, em, é, tá. Você entendeu? No, fami, no feminino e masculino. Você conjuga o verbo no gênero. E em segundo lugar, você tem o feminino várias vezes seguido do masculino. Então está assim no livro Daniel: dos quatro ventos que é um feminino, dos quatro chifres que é feminino, saiu um chifre que é feminino. E de um deles. Mas se esses três são femininos, aqui tem que ser de uma delas. Agora, qual a relevância disso para entender Daniel? Aí eu explico para o pessoal, olha gente, você está lendo a Bíblia desse jeito, mas no hebraico está assim. Agora eu vou pegar esse conhecimento técnico e passo para o pessoal de uma maneira codificada. É como se eu dissesse assim: das quatro ventanias, das quatro pontas, e de uma ponta, de todos eles, não, tinha que ser de todas elas. Entenderam? Um erro? Mas por que está que esse erro lá? É de propósito. Tem um artigo. É, publicado no, num journal de língua hebraica que fala que há mais de 400 ocorrências de erro na Bíblia hebraica proposital, que era uma forma irônica do profeta chamar a atenção para a mensagem dele. Agora eu vou explicar isso para você entender em casa. Aí eu vou colocar no quadro, esse programa não foi ao ar ainda, vou colocar no quadro assim, é como se eu escrevesse assim, eu vou sair no quadro lá assim, todos cometemos erros, errar com H é humano com U, se eu escrevo errar com H é humano com U. Você uhum. vai dar atenção àquilo. Você está chamando a atenção que errar é humano. Que errar é humano. Uhum. Não é que eu não sei a gramática. Não é que eu sou analfabeto. Eu errei de propósito. Aí eu mostro para as pessoas que a Bíblia é um livro que tem ironias na escrita para chamar atenção. Só que sem eu explicar isso a pessoa nunca vai saber. Agora, mesmo que a pessoa em casa não sabe grego nem hebraico, eu enriqueço o conhecimento dele da Bíblia. Eu falo, Pô, que legal. A Bíblia, a Bíblia tem esse lance, eu não sabia. Poxa, é um livro interessante. Por que, que eu vou ficar com esse conhecimento do hebraico só para os alunos de teologia? Você está entendendo? Outro exemplo. Era só Daniel que fazia isso? Não, isso tem em outras passagens também. Mas Daniel é o que mais faz. Tanto no, no texto aramaico de Daniel como no texto em hebraico. E ficou muito tempo essa pergunta de tipo: caraca, Daniel é ruim na gramática? F ou é, não, o, o, os, os, muitos documentos se perderam do passado, né? mas os judeus massoretas que eram os que copiavam a Bíblia na Idade Média, já tinham percebido esses erros. Mas, interessante, eles não corrigiram. Isso é uma prova que a Bíblia foi, foi mantida fielmente copiada. Eles é. não corrigiram, eles deixaram. A, a outra coisa interessante, olha o humor na Bíblia. Já falei, nesse né, um homem não sabe rir de uma boa piada, desconfie da teologia dele. A Bíblia é um livro que está cheio de humor. Aí tu forçou a barra agora, hein? Forçou a barra, porque na Bíblia tem, tipo... Tem, assim, Deus tu me manda o assim, pai matar o filho. É, se tu, tu me é fala fora. que tem bad vibes na bad Bíblia... Bad vibes tem. até que vai... Você vai achar isso engraçado? Não, vai. Vai isso engraçado? não falei que isso é engraçado. Eu falei que a Bíblia Mas tem um humor, tem coisa engraçada. Tem coisa humor, pô, humor o, capeta. o capeta, vai, vai rir é, negócio. Tem assim, coisa desse. engraçada. Quer ver um exemplo ah. engraçado? Ah vocês sabem que o humor muda de época para época de cultura para cultura por exemplo o humor era negro então é não até que não, era, não eu falei que a Bíblia é toda humor eu falei que a Bíblia tem que a Bíblia tem ah, lamento também tem tem lamento a Bíblia tem pedido de súplica tem, tem canção de festividade a Bíblia tem você falou de alimentação você você gosta de cozinha a Bíblia tem alimentação a Bíblia tem filosofia Pega o livro do Eclesiastes para você ver, que livro filosófico, o Evangelho de João, o Logos. A Bíblia tem história, tem narrativa, tem prosa, tem provérbios. A Bíblia, por isso que o nome Bíblia significa em grego coleção de pequenos livros. Biblioteca. Esse que é o sentido da palavra Bíblia em hebraico. Coleção de pequenos livros. Aí agora vamos falar. E tem o humor também, tem o gênero do humor. Só que, para a gente entender o humor na Bíblia, eu tenho que entender o que era engraçado na época. É Verdade. Porque isso muda de lugar para lugar. Diferenciado, de tempo, né? tempo é. em tempo também. É. Os trapalhões hoje. Se eu colocar os trapalhões não sobre é, nível, é. não vou achar graça nenhuma. Vão ser, cancelado. Não vão ser cancelados. Vai ser cancelado, porque até o humor é, já, já, é. já ficou proscrito. É, é, o Charles Chaplin, a não ser que seja um cara ficcionado, mas eu não vou rir mais assistindo o Charles Chaplin. Mas quando ele lançou no, no começo do século XX, as pessoas iam, iam sair das salas de cinema dando nó na barriga de tanto rir das cambalhotas do Charles Chaplin. Se você assistiu um stand-up em inglês, por mais que você fale bem inglês, você vai rir um pouquinho ali. Os americanos estão tudo rachando o bico e você não está. Algumas piadas não são da tua cultura. Exatamente. Né? Na época bíblica, uma característica do humor era o exagero. Quando você citava uma coisa de grande exagero, desproporcional, levava o público a rir. Principalmente quando você começava assim: qual dentre vocês? É como se falasse assim: Eu vou colocar uma proposta para assim, você. O que é o que é? O que é. E Jesus, em várias parábolas dele, falou assim, qual dentre vocês é o pai que, se o filho pedir peixe, vai dar uma pedra? E na época, peixe, isso era é uma piada. Uma na época, todo mundo coacuacuá. Coacuacuá. Só que aí você vai para peraí, então Jesus agora... Oh, que, quem é o pai que faz... Exatamente, quem é que o pai que faz um negócio desse? Olha, se alguém fizer tropeção um desse desses pequenininhos aqui, é melhor ele colocar uma pedra de moinho no pescoço e lançar no mar. Uma trave no olho. Uma trave no olho. É, porque você vê o cisco no, no, no olho do outro, não vê a trave que não seu. Esse exagero, você é bem lembrado. Agora, isso fazia de Jesus um, um stand-up? comediante? Um, um, né, um comediante. comediante não necessariamente. Ou muitas vezes essas passagens são lidas hoje com um tom de dureza. E, e não eram. Jesus, às vezes, era irônico. Era um humor de uro, ironia. Porque uhum. o humor bem colocado, ele te leva a refletir. É porque você falou sobre exageros até na hora de demonstrar algo. Que, o lance da camisa. O lance da camisa, uhum. exatamente. Oh, quer ver um exemplo de exagero de demonstrar algo? É, Jesus, quando o, o pessoal chegou com a mulher apanhada em adultério, falou com ele assim, ó... Oh, na lei, Moisés mandou apedrejar, o que, é que o senhor disse? Aí Jesus abaixou e começou a desenhar no chão, escrever. Senhor, a gente está falando com o senhor. Ele está escrevendo. Olha a ironia dele. Quando ele terminou de escrever, alguns comentaristas pensam que ali estava escrito o pecado daqueles homens. E quando eles leram, ele falou, pois é, quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Ele, ele usou o exagero com a ironia. Então o humor nem sempre é aquela piada do papagaio, tem um lugar da piada do papagaio que é gostoso rir. você falou você faz pessoa rir e rir é gostoso gente eu, rir é bom é, é, eu conto às vezes muitas vezes eu conto piada de tiozão <laughs> né mas a piada de tiozão é legal o pessoal ri é gostoso eu gosto de uma boa gargalhada eu gosto de assistir uma boa comédia você entendeu eu gosto rir é muito gostoso gente eu, eu tô eu tô, de, eu tô em paz com a vida agora embora o humor tenha esse lado saudável o humor tem um lado muito importante no ensino porque ele fixa ele abre o coração. Se eu te levo a rir comigo, eu já quebrei metade é, dos preconceitos. Já é um professor legal. Já é um professor legal. Eu é. dei aula para adolescente muito tempo. E terceiro, o humor também pode ser uma forma de chamar atenção para algo. É. Humor irônico. É verdade. E é interessante uma coisa. Você, quem a, quando a pessoa é, é tapada e ditatorial, ele não entende o humor. A piada contra ele não percebe. Aí, quando está todo mundo fazendo, assim, é comigo? É comigo? não, não, não. Ah, que nem na época do. Tem uma piada famosa no, do, da ditadura brasileira que o cara falava: como, como é que se mede um burro? Mede-se da cabeça Médici, aos pés. Mede-se. Do Mede-se. É. Mede-se da cabeça aos pés. Lembra a música É Pai, Afasta de Mim, esse, esse cálice -se uhum. de vinho, tinto de sangue? Então, Jesus, repito, ele não era um comediante de ficar contando piada do papagaio, não é isso que eu estou dizendo. Mas Jesus tinha um bom humor. E ele contava de um jeito, com uma sagacidade, com uma ironia que o, os inimigos não entendiam, não, não percebiam. Mas olha que interessante, numa época em que as crianças não tinham a liberdade que tem hoje, as crianças ficavam todas em volta de Jesus. A ponto que os discípulos tinham que ficar tirando as crianças. E eu falava, por que vocês estão impedindo as crianças de chegar até mim? deixe vir ver a mim os pequeninos, porque deles é o reino do céu. Na cultura de hoje, eu até entenderia as crianças, mas Jesus não era o bozo. <laughs> era uma cultura que crianças não tinha muita vez, e se as crianças chegavam perto dele, que Jesus era um cara muito gente boa. Ou seja, se ele viesse hoje, ele surpreenderia muitos religiosos radicais. Nesse teu, nesse teu, nessas tuas escavações aí, tu já encontrou alguma coisa é, que reforçou a tua a tua fé? Sim. Ah, e Fechar a sua pergunta. Você possa achar uma coisa que eu não entendo e não valorizar aquilo. É. Por isso que eu gente com várias pessoas de várias áreas. Por exemplo, achou ossos? Você traz, às vezes, um, um, um biólogo para ver se aquele osso é de um mamífero. Se de... Você entendeu? Tudo isso a gente faz. A gente não sei saber se o osso é de um cavalo ou de um boi. Né? Então, a gente trabalha para evitar esse tipo de coisa. Agora, se eu já encontrei coisas que reforçaram minha fé, sim, várias, várias. Por exemplo... Tu já pessoalmente encontrou algo de relevância, assim, você é o cara que fica lá com, com, uhum, com, com, com o pincelzinho. Com um pincelzinho. Aquela ideia do Indiana Jones, que o camarada sai do, do, do escritório de gravatinha borboleta, vai lá e encontra o cálice sagrado, isso é mais para filme. A maior parte dos arqueólogos, é, letra A, encontraram fragmentos de coisas. Letra B, quem encontra geralmente não é o arqueólogo chefe, é um aluno ali, mas fica para base do arqueólogo chefe. Eu já encontrei na, na minha primeira experiência de escavação uma estatueta neolítica raríssima, que está hoje no Museu de, de Shahar Golan, em Israel. Só que está com o nome de Joseph Gaffin, que eu quero, diretor, não, não está o nome um cara... do Rodrigo entendi, lá. Eu ganhei entendi. no de um picolé, que a menina ficou tão feliz que o encontro me deram um picolé. <laughs> Pô, naquele Caramba, calor. ainda tem isso. <laughs> ainda tem isso. É, eu tive o lance da pedra do Nabucodonosor, que eu traduzi, uh -huh. que estava no Brasil. E, fora isso, a gente vai encontrando evidências assim, que é, como eu falei, essa ideia do Indiana Jones de encontrar o cálice sagrado não é muito bem o que a gente trabalha. Às vezes, o, o, o que reforça a fé da gente é encontrar uma parede mostrando que existia uma cidade ali. Você entendeu? Uma estrutura, a vida do dia a dia. É, por exemplo, quando eu estava escavando em Tel lá em Israel, eu lembro que a gente encontrou, eu já estava chegando no período grego. Encontramos moedas mostrando que tinha uma presença grega ali, isso era uma coisa muito importante. E tem também aquela, aquele achado que não fui eu que achei, foi outro. Mas com base no achado do outro, eu consigo duas coisas: eu consigo ver a veracidade da, da história bíblica e o contexto da história bíblica. Você está entendendo? E hoje eu vou falar com vocês: de todos os livros religiosos já produzidos, a Bíblia é o livro que tem a maior quantidade de achados arqueológicos a seu favor o maior você não tem Bhagavad Gita, não tem Alcorão não tem Livro dos Vedas não sobra para nenhum a, nem, nem mesmo os livros da literatura clássica nem a, a é, por exemplo a Eneida de Virgílio ou a Odisseia né o, mitologia do... então não tem nada não não tem nada bom a bem da verdade quando ralph e descobriu a cidade de Troia por isso que eu falei da né, Homero lá bom Troia existiu é. Mas só isso. Troia, mas Troia, Troia tinha cidadãos que, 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 que um, tinham fé no, no, no politeísmo. É, sim, sim. É, mas encontrou aquilo ali. É. Agora, a Bíblia não. A Bíblia você encontra muito mais coisas, detalhes que a Bíblia dizia que o pessoal achava que era mentira. Posso, posso dar uns três ou quatro exemplos. Mas detalhes antes de Cristo? Antes de Cristo. Quer um exemplo? É, antes de 1860, havia quase uma crença generalizada. De que a Babilônia nunca existiu. Você tinha três fontes que falavam da Babilônia: Beus, Heródoto e a Bíblia. E os críticos da Bíblia falavam que isso assim, aqui é um mito. Falar da Babilônia, nessa época, na academia, principalmente como já tinha lançado a alta crítica, era como se eu falasse hoje de. Sei terra, lá, plana. terra plana. Terra plana, terraplanismo. Exatamente. É quase isso. Aí, eu vou dar um exemplo mais antigo, vou dar um exemplo mais recente aí só, é ridículo aí até que começaram a encontrar os primeiros tabletes com neiformes e começaram a decifrar e acharam que existiu na boca do nosor aí veio Henry Layard começou a explorar Nínive e começaram a encontrar depois Robert Coldway em 1899 por 14 anos ele escavou a, a, a colina de Hilla em Bagdá e encontrou a Babilônia aí os caras viram pô na boca do nosor que a Bíblia falou existiu a Babilônia existiu mas aí eles pegaram um lance. Todos os tabletes que contavam a lista dos reis da Babilônia terminavam em Nabonido. E segundo a Bíblia, o último rei da Babilônia, você pode ler na sua casa, Daniel capítulo 5, chamava-se Belsazar. E a Bíblia fala que Belsazar estava dando uma festa na casa dele quando a, o exército da Medopécia tomou a Babilônia, destruiu a Babilônia e o rei foi morto. A Bíblia dava essa versão, mas as listas diziam que o último rei foi Nabonido e não aparecia nenhum Belsazar. Até que, é, e muitos na época falavam o seguinte, você está acreditando na Bíblia? A arqueologia já provou que a Bíblia está errada. Não, já tinha isso naquela época. Até que é, William Talbot estava trabalhando no Museu Britânico, e ele descobriu nos tabletes ali, porque tinha muitos tabletes ali para traduzir, isso é demorado, um texto que era a oração de Nabonido. E nessa oração de Nabonido, ele fazia oração ao deus Marduk, e ele pedia proteção ao seu filho primogênito, o príncipe Bel-Ur-Achar, que é Bel-Sazar. Aí o Talbot falou, Puxa, Bel-Sazar existiu mesmo, a gente estava errado. Aí os mais crentes na Bíblia triunfaram. Aí está vendo, olha. Mas ele falou, calma, vocês estão é, triunfantes demais. Isso não quer dizer que ele foi rei. Isso não quer dizer que ele foi rei, ele está falando que ele é príncipe. Uhum. Só que depois descobriram outros tabletes chamados a Crônica de Babilônia, as Crônicas Babilônicas. E nesses tabletes, diziam que Nabonido, ele vivia fora da Babilônia a maior parte dos anos. E ele estava em Teimã quando a Babilônia foi atacada pelos Medo-Persas E quem, quem assumia comandando... no comando era o filho dele, Belsazar. Aí você vai para a Bíblia e a Bíblia mostra o seguinte, que quando Belsazar estava na festa lá, mamando e tudo mais, ele queria dar um prêmio para o profeta Daniel. Ele falou o seguinte, Daniel, se você fizer o que eu estou pedindo, você será o terceiro no meu reino. Aí a gente entendeu porque que a Bíblia fala que seria o terceiro porque ele mesmo era o segundo. Aí os caras enfiaram a, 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 a viola no saco, mas igual falou não tá bom. na Nabucodonosor existiu, Belzéar existiu, mas Daniel não existiu. Quer dizer, então os caras inventam. Tem muito preconceito é. também. É. não tem lógica. Vou ainda. dar um exemplo recente como é que a academia também é, é, é preconceituosa, porque tem preconceito na academia também. É, até os anos 1990 diziam que Davi era um mito. Porque a gente não tinha, fora da Bíblia, nenhuma comprovação arqueológica contemporânea que falasse de Davi. Eu só tinha a Bíblia. Aí eles argumentavam e falavam o seguinte, se Davi existiu, cadê a prova? Se ele foi um grande rei assim? Né? Se Rodrigo foi ao flow mesmo, cadê o vídeo? Só que eu trabalho com fragmentos de história. Aí, em 1992, um professor da Universidade de Sorbonne, chamado André Lamer, um dos maiores epigrafistas da, da Europa... Foi Epigrafista. Ao... Epigrafista é aquele que trabalha em inscrições antigas e decifra as inscrições antigas. Tá. Aí ele foi ao Museu do Louvre e lá tem uma pedra preta de todo tamanho chamada Estela de Mecha. Essa estela de Mecha é uma estela comemorativa, foi encontrada lá na, na Jordânia, mas ela foi fragmentada por um acidente lá, ela só estava uns pedaços. E num pedaço que estava bem difícil de ler, André Lamer diz que encontrou a expressão Beit David, que significa. Casa de Davi. Era uma prova que Davi existiu, fora da Bíblia. Mas, apesar de ser um professor renomado de Sorbonne, André Lamert caiu em desgraça, foi cancelado na época, porque afirmar que Davi existiu era algo tão insano como afirmar que a Terra é plana. Os caras, pô, mas ridicularizaram ele. Ele quase perdeu a cátedra. O cara foi foi o, foi o fiasco dele. Ninguém acreditava nisso, mas olha o preconceito. Por que Davi não existiu? Porque a gente já sabe que não existiu. Aí passou. Só que um ano depois, um ano depois, em Dan, no norte de Israel, o professor Avram Viran estava liderando uma equipe. E uma das alunas ali encontrou numa parede uma pedra com inscrições. Eles tiraram a pedra e verificaram que estava escrito em aramaico, Beit David, A mesma expressão. Nossos críticos na época piraram. Os caras falaram assim: não é mentira, isso não encontrou nada, não. Isso aí foi forjado, a pedra é falsa. Chegaram a suspeitar que o professor Abram Virante tinha colocado a pedra ali no meio. Assim como tem o crente e o crédulo, tem desculpa, o descrente e aquele que quer o rebelde sem causa. Ele quer duvidar porque ele quer duvidar. Não, é mentira da Bíblia que já sabe que Davi não existiu. Aí você pegava o pessoal da escola de Copenhague. Como William Davis e vários outros aí, que tudo boca, cara com PHD, mas totalmente céticos da Bíblia, duvidavam. Aí, quando provaram que a estela era verdadeira e que a inscrição era verdadeira, falaram: Não, mas ele está escrito errado, não é da David, é Dod. Não existe nenhum lugar chamado Beidode, os caras fizeram de tudo. Aí, depois que confirmaram que realmente era Beito David, eles falaram: Tá bom, ponto para vocês, Davi existiu. Mas ele não foi o rei que a Bíblia falou, ele era apenas um bandoleiro. Quando foi agora em 2020, hum. em 2020. Ó, <laughs> oh, recente pra caramba. É exatamente. Um um pessoal da Universidade de Sorbonne desenvolveu um outro estudo lá que pega as letras assim, que estão bem apagadas e consegue colocar em sem ser vazado, sabe, para cá. E aí ficou claro a leitura lá daquela pedra que estava lá no Louvre. Uhum. E comprovaram que André Lamércio estava certo quando ele leu lá atrás que ali estava escrito bem Davi. Só que na época ele leu com lupa. Hoje conseguiu ler com tecnologia. tecnologia. Então nós temos duas comprovações arqueológicas da existência de Davi. Mas eu tô contando essa história aqui para você ver como é que o pessoal às vezes também é, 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 é chato em duvidar, sabe? Não tá porque não tá. A gente já está comprovado que não tá. Não pode ser. Por que não pode ser? Não porque a gente sempre ensinou que não é. Hoje existe prova de todos, a existência de todos os apóstolos? Não. É... Na verdade, até eu vou responder a sua pergunta de maneira mais ampla. Eu não tenho uma é. comprovação arqueológica para cada capítulo da Bíblia, cada versículo. Mas isto não é apenas em relação à Bíblia, é em relação à história como um todo. Por exemplo... É milhares de tabletes com inscrição cuneiforme foram encontrados, mas hoje calculam se que isso não é nem 3% do que foi produzido no passado. Em 2016, eles encontraram em 2016, encontraram uma dinastia egípcia inteira que estava desaparecida e ninguém sabia que existiam. Até então as pessoas nem levavam em consideração porque não sabia que essa Ex exatamente o faraó Senebecai, Se você perguntasse para mim de 2016 para trás, para mim ou para qualquer egiptólogo, que eu não sou egiptólogo. Quem foi o faraó Senebecai? Não existiu nenhum faraó Senebecai. Mas como não? Ele não está na, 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 na tabela de Turim, na lista dos faraós de Turim. Ele não está na, na, na lista dos faraós. Nós temos várias listas faraônicas. É, e ele não está em nenhuma. Nenhuma. Quando foi em 2016, descobriram o túmulo dele lá com o Cartucho. Cartucho é aquele nome egípcio que vem um, um negócio assim, né? com o nome escrito ali: Senebecai faraó. Com toda a dinastia que ninguém sabia que existiu. Se uma dinastia faraônica inteira desapareceu sem deixar rastros, Alexandre o Grande. Eu não tenho nenhuma comprovação contemporânea a Alexandre que fale da morte dele. O túmulo de Alexandre, ninguém sabe onde é até hoje. Ele foi na Índia e nós não temos nenhuma comprovação disso. A biografia mais antiga de Alexandre. Se eu não me engano, é a vida, vida paralelas de Plutarco, data de 300 anos depois da morte de Alexandre, e eu não vejo ninguém colocando em dúvida a existência de Alexandre. Mas Jesus tem que ter dúvida. Então a primeira coisa que eu tenho que aprender: qualquer história. Olha, eu dei exemplo dos egípcios, da Grécia, qualquer história passada é um quebra-cabeça de 10 mil peças, das quais só sobraram as 200. Ah, então a pergunta não é se eu tenho um achado para cada parte da Bíblia. A pergunta é. Por amostragem, o que se descobriu confirma a história bíblica ou desmente? E a resposta para mim está na letra A: confirma. A maioria das coisas encontradas. A maioria das coisas encontradas. Ah, Jesus. Agora, olha que curioso. Vou dar um exemplo a você do preconceito. Um dos maiores gênios que já surgiram aí, é, na, na vida, um matemático, inclusive ganhou o um prêmio Nobel, foi Bertrand Russell. Bertrand Russell, cara, era. Fenomenal, porque eu também, assim, eu não ridicularizo o cara só porque ele está em outra plataforma. Eu discordo do Nietzsche, mas o Nietzsche era um gênio. Eu discordo de Bertrand Russell. Eu discordo do Freud, mas o Freud, foi um... quando ele falou do inconsciente ali, ele deu um. E eu sei separar as coisas, sabe? Eu sei separar. Se aqui tivesse uma, uma coxinha de carne de porco, eu não ia comer, mas eu não vou agora demonizar a sua coxinha. Eu, eu tirar aquela e como essa aqui, beleza? Então, é. O Bertrand Russell, para matemática, ele realmente fez um... Mas ele era ateu. E ele escreveu um livro, Why I'm Not a Christian, porque eu não sou um cristão. E ele dizia... Mas ele era ferino contra a fé, contra a religião, e com argumentos que o cara era... Pô... Aí ele pegou e escreveu, o único homem que a gente deveria valorizar seria Pitágoras. O mundo deveria reverenciar Pitágoras e não Jesus. Porque Jesus é um mito. Pitágoras deixou um legado. Agora, ao mesmo tempo que era um gênio culto, ganhou o prêmio Nobel na área de matemática, com todo respeito, que asneira, Bertrand Russell disse. Sabe por quê? Se você for checar a um especialista em história grega, nós não temos nem certeza se Pitágoras existiu. E o famoso teorema que leva o nome dele já era usado pelos gregos, pelos egípcios, séculos antes dele. Até o título, Teorema de Pitágoras, é um mito. Porque não existe nenhuma. E se tiver um matemático nesse existindo, ele pode falar se eu estou falando bobagem ou não. Não existe nenhuma confirmação arqueológica, histórica que Pitágoras sistematizou o famoso teorema de Pitágoras. E os egípcios já usavam, já usavam na sua na sua, na muito sua engenharia antes, e tudo, sua mais. Engenharia, tudo mais. E até hoje eu não vejo nenhum matemático ateu pedindo desculpas por falar do teorema de Pitágoras. E até se Pitágoras existiu, se ele existiu, eu acredito que ele existiu. O máximo que a gente sabe é que talvez ele foi um cara mais místico do que um matemático. Agora, Jesus, eu tenho comprovação da existência de Jesus em Flávio José, Tácito, Suetônio, só para citar alguns. Que que o que, que são essas coisas que você citou? Tácito e são... Suetônio, por exemplo, são autores romanos. Que confirma a existência de Jesus de Nazaré. Que cê, da época, do que primeiro você século. Você encontrou esses textos. É, sim, a humanidade, sim, encontrou, sim, a humanidade esse encontrou, esse texto. encontrou esses textos. O Flávio de que Joséfo, data? Ah, o, o Tácito e Suetônio estão no final do primeiro século. Final do primeiro século. Flávio José está na segunda metade do, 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 do primeiro século. É, você tem outro também agora que eu vou lembrar. O Talmud, babilônico. O Talmude também menciona Jesus. Então nós temos mais evidências históricas sobre Jesus do que sobre Pitá Pitágoras Pitágoras, aí vem o um camarada lá genial, Bertrand Russell e fala, Jesus era um mito Pitágoras que era histórico, desculpa, E do ponto de vista histórico, ele que está sendo crédulo aí eu não tenho fé suficiente para ser um ateu, você entendeu? nesse sentido não tenho aí o pessoal, o que acontece, o problema é que o pessoal às vezes coloca a Bíblia como se fosse uma coisa ridicularizada é coisa besteira, é só crente eles pensam sempre no crente como aquele gado não é gente e, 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 e vou mais além e vou mais além Vou comparar Jesus com, com Alexandre o Grande. Eu, particularmente, acredito que o evangelho de Marcos foi composto por volta do ano 50. Eu tenho evidências da papirologia, não vou destrinchá-las aqui por questão de tempo. Mas, mesmo aqueles que colocam os evangelhos todos depois do ano 70, eu coloco como sendo anterior ao ano 50, 50, 60. Mas mesmo aqueles que colocam os evangelhos depois do ano 70, os evangelhos estão distantes de Jesus 30 anos. Só que a biografia de Alexandre, mais antiga, está distante dele 300 anos. E dessa biografia de Alexandre, que está distante dele 300 anos, a cópia mais antiga que eu tenho está mais 300 anos na frente. Então, eu tenho que supor que essa cópia. De 300 anos depois, esteja fiel à última coisa que vocês ouviram e torcer para isso ser fiel então, à vida dele. Exatamente. Agora, os evangelhos estão distantes de Jesus apenas algumas décadas. E você pega o fragmento do evangelho de João, o papiro. O P52, se eu não me engano, que é da. da... Nossa, fugiu agora. É... Daqui a pouco eu vou lembrar. É um, é um texto de João, do evangelho de João, que data aproximadamente do ano 130. Ele está distante do, do original de João, apenas uns 30 anos. Olha a diferença. É, nossa, a gente fugiu agora. É, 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 o, o nome do nome papel é o P... É o, é, a gente tem o um nome, acho que é o P-52, se não me engano. A gente data, coloca uhum. o, o, o... Jones Highlands é o nome do... O nome vulgar dele é Jones Highlands, porque ele está na biblioteca de Jones Highlands, mas ele tem o número técnico dele. Aí você pega... Vou dar um último exemplo para vocês aqui. Eu estou contando tudo isso porque a galera que está assistindo não imagina que o lado da crença tem todo esse academicismo que estou apresentando. Eu não imaginava. É. Vou pegar dos livros antigos da humanidade, o único livro mais bem documentado em termos de cópia é a Ilíada de Homero. Ilíada é de Homero. Eles têm não... muitas cópias. Tem, tem umas mil. Estou falando cópias antes da invenção da escrita, tá? Da, da, da imprensa, de Gutenberg. É, nós temos umas 1.400 cópias da Ilíada de Homero. Fora a Ilíada de Homero, quando eu pego, por exemplo, As Guerras Gaulesas de Júlio César, eu tenho seis cópias. Quando você pega a Ética Nicômaco de Aristóteles, você tem talvez umas 12 cópias. Quando você pega a Tetralogia, você tem umas 5, 6 cópias. É uma absurda. Aí, quando eu pego só o Novo Testamento Grego, eu tenho mais de 5.800 cópias. Só o Novo Testamento em grego. Não estou contando as cópias em hebraico. Quando tu fala Novo Testamento, é todo o Novo Testamento? Todo o Novo Testamento. Eu tenho não mais de 5.800. É possível que não tenha se deturbado alguma coisa aí. Não, pelo contrário. É? Quanto maior o número de cópias, é o inverso. Quanto maior o número de cópias, maior é a chance de eu saber como era o original. Nossa, que curioso. É, o é oposto, porque você, tecnicamente falando, Eu é consigo comparar o que tem de diferente entre esse monte de cópias. Exatamente. Por quê? Porque se eu só tenho é, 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 duas cópias disso aqui, e uma está falando Bernardo, outra está falando mercado. Não, aí ferrou. Eu tenho 50% de chance de estar tá certo uma ou outra. Agora, se eu tenho 10 cópias, e nove estão falando mercado, e só uma está falando Bernardo, eu consigo saber qual que era o original. Sim. Uhum. Você entendeu? E, e, e isso eu estou contando só o texto grego. Que se eu pegar as traduções dos pais da igreja, as primeiras traduções da Bíblia ali, eu vou para mais de 42 mil cópias da Bíblia. Agora é que vem o irônico da história: nenhum livro, nem a Eneida de Virgílio, nem a, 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 os diários de Marco Aurélio, nada, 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 nenhum livro foi tão perseguido, proibido e destruído quanto a Bíblia Sagrada. E naquela época, fazer uma cópia de um livro era como construir um Rolls Royce manualmente, porque era muito caro o papiro. E os cristãos eram pobres, na sua maioria. Eram pobres. E muitas Bíblias foram queimadas, destruídas. É, na época de Diocleciano, de, de por exemplo, é, ele mandou queimar todas as Bíblias. E mesmo quando o catolicismo teve a sua hegemonia na Europa, Havia um cânon, por exemplo, eu vou lembrar qual é o nome do Papa aqui, que ele proibia os cristãos de terem Bíblias, e Bíblias eram queimadas a rodo. Nenhum Bíblia, o livro foi tão queimado. Agora olha, olha o contraste da história: a Bíblia foi o livro mais queimado, mais destruído, mais proscrito, mais proibido, e é o livro que deixou a maior quantidade de cópias, de cópias manuscritas. Os livros que não eram proibidos não foram tão bem preservados. Mas, mas isso se dá a importância da Bíblia. Bíblia O poder da palavra está ali. Uhum, exatamente. Tipo, até o, o filme. O livro de Eli retrata é muito bem isso. O livro de Eli. Que, cara, com a Bíblia, você pode mudar o mundo. Com a Bíblia, você pode fazer um bem absurdo, mas também pode fazer um mal claro. absurdo com a Bíblia. Assim como é feito um mal com a Bíblia. A gente sabe claro. disso. É, tipo tem pessoas que usa a Bíblia para ganhar o pobre é, próprio e entre outras coisas. Então desde a criação da Bíblia eu acredito que a Bíblia foi perseguida por causa disso. Era um livro perigoso. Era um livro e é muito isso que eu, perigoso. Que eu, que, eu, que eu pergunto aos meus colegas que não aceitam, que não acreditam na fé. Se a Bíblia é um livro tão ridículo como muitos colocam e tem pontos complicados na Bíblia, vocês sabem que tem? Por que que ela foi tão ameaçadora? Cara, você chegar e falar que a Bíblia não é um livro ridículo, você. É? Você, você não sabe o que é a Bíblia, você não leu. Eu, tipo, eu não estou dizendo que li a Bíblia, eu li passagens da Bíblia. Uhum. Li contos, vamos dizer assim. Uhum. Alguns livros. E, cara, dá para se, se você tem o um mínimo de interpretação ali, você vai sentir que é um livro que toca. Tipo, nos cultos, as palavras usadas pela Bíblia são aquelas que emocionam, são aquelas que curam. Por dentro e transformam e transformam. Tipo, o poder da palavra na Bíblia é. E olha que eu não sou cristão, não sou crente, mas eu consigo Você reconhecer admite. isso. Tipo, é um absurdo. Então dá para perceber o porquê que a Bíblia foi tão perseguida, porque com certeza, tipo, em uma pequena civilização que é ignorante. Que não tenham um conhecimento, se você chega com uma Bíblia debaixo do braço e começa a pregar, brother. Eu sei que alguns agora <laughs> podem estar ouvindo você perguntando assim, tá, mas e aqueles missionários que foram lá e acabaram com a cultura local e tudo mais? Deixa eu responder duas coisas. Tem um camarada chamado Kata Ragoso, ele já morreu. E uma, ele era da Papua Nova Guiné. E ele se converteu para a Bíblia. E aí, quando ele se converteu, ele passou a usar a roupa dos missionários, só que ele usava saia e ficava de pé no chão. <laughs> um cabelo desse tamanho. Aí um desses antropólogos assim: é ridículo, os missionários acabaram com sua cultura. Ele falou: acabaram? Ele ouvindo assim, calmamente: acabaram com sua cultura. Aí o Cata Ragoso, coloca na internet, vai aparecer até a foto do Cata Ragoso, eu não sei se tem como colocar aí. O problema Cata, é digitar isso. Não, Cata com, com K, Cata e Ragoso, não sei se é Ragoso com S ou com Z, vai aparecer a foto dele aí é, no Google. Cata, Ragoso. São duas palavras, né? Cata, Ragoso. Aí ele pegou e falou com o antropólogo. É esse aqui, ó. Tá na frente ali com. Tem várias fotos dele. Ali na primeira ali, ele tá com materiais indi... é, da tribo dele aqui na mão lá. Aqui, olha aqui, ó. Ele mais jovem. A foto do meio aqui, ó. ó. Essa aí, essa aí. Essa é legal porque mostra ele lá de pé no chão uhum. e sai. Ele se tornou um pastor adventista, inclusive. O homem que ele pregava com a saia e tudo, mantendo os instrumentos ainda. Ele era filho, inclusive, do chefe da tribo lá. E aí o, o, o cara ridicularizando, esses missionários que acabam com a cultura, ele falou assim: olha, que bom que eles acabaram com a cultura, senão eu estaria comendo você agora encolhendo a sua cabeça. Porque a, a, a tribo dele era do, daqueles encolhedores de cabeça. Você está entendendo? Então é um negócio ridículo. Eu tenho que, eu tenho que respeitar o índio que está lá matando criança. Não, porque a cultura do índio. A gente tem que respeitar o índio, né? Ele tá pegando a criança e nasce em gêmeos, ele mata um, você não pode intervir. Isso que eu não entendo. Nós temos todo um território nacional. Eu sei que muitos antropólogos vão me odiar porque eu tô falando, estão achando que eu sou pré-moderno. Que seja, mas para mim é ridículo. Porque aqui, se eu mato uma criança, eu vou preso. Mas o índio pode matar uma criança porque a cultura dele, a gente não pode intervir. Pô, caramba, não é por aí, não. Eu, eu respeito as diferenças, mas tem coisas que eu posso questionar. o evangelho mudou. Agora é simples. Pega o livro de Richard Dawkins, Deus um Delírio, e joga na penitenciária. Quantos presos vão deixar a criminalidade porque leram Richard Dawkins, Deus um Delírio? Agora, nota penitenciária, joga a Bíblia. Você vai ter uma igreja funcionando lá dentro e com muito cara que você vai poder chamar aqui pode deixar qualquer objeto que não rouba mais nada. O cara que antes era, era um traficante, um ladrão, um líder de gangue. A Bíblia, é o que você falou, a Bíblia tem um poder de transformar. Uma vez que eu falei isso, um ateu falou, mas o livro de Richard Dawkins não foi escrito com esse objetivo. Eu falei, então com que objetivo ele foi escrito? Se não é para transformar vidas. A Bíblia tem algo. E um erro que muita gente pensa que faz o seguinte: a Bíblia é um instrumento de opressão, de domínio, de manipulação. Hoje pode ser. Se você aplicar para hoje, século 20 e 21, eu admito, sem medo de ser feliz. Que muita gente usa a Bíblia como instrumento de doutrinação, de manipulação das massas. Mas isso é século 20 21. Do século 19 para trás, não existia isso. Ah, mas na Idade Média, muita gente matou em nome de Deus, em nome da Bíblia. Não, foi o contrário. As pessoas praticaram a barbárie que praticaram na Idade Média porque a Bíblia era proibida. A igreja não deixava as pessoas lerem a Bíblia. Ela era proibida. A Bíblia ficava trancada dentro dos monastérios. O pessoal só ouvia o que os padres mandavam. Quando alguns homens começaram a ter contato com a Bíblia e ler, sabe o que, é que eles criaram? A ciência moderna. Galileu Galilei, Copérnico, Davinte. Então, por que essa história? Tem, tem algum... Olha só que louco, né? Mas eu te pergunto, tem alguma Bíblia hoje onde ela é ilustrada e documentada? Por exemplo, você é um estudante onde procura realmente... Na, nas suas expedições provas para aquilo que existiu, correto? Uhum, uhum. Existe hoje assim a Bíblia com provas, tipo? Tem, tem. é, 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 eu... é um livro que eu gostaria muito é... de, de, de conhecer, porque tipo vai que numa passagem da Bíblia tipo tem um, um, um documento arqueólogo que prova que aquilo uhum. aconteceu, que prova que a Babilônia existiu. Sim. Eu, tô, eu tô tentando jogar isso para as pessoas. Eu tô até produzindo uma Bíblia anotada. Uma editora, mas vai demorar uns anos para sair. Não, vai sair um negócio desse é, tamanho. Vai. E tem algumas condicionárias e tudo mais. Mas eu vou até fazer uma coisa: eu vou dar de presente para vocês aqui e para a galera aqui. Eu vou dar um link do meu curso para vocês de presente você Boa, pode assistir beleza. lá, é uma vez por semana tem aula lá, é, é uma plataforma, você vê quantas você quiser, eu vou dar de presente é o meu presente, pelo, pelo prazer que vocês estão me dando de voltar aqui e falar Olá. das coisas que eu criei. Obrigado. é cara. o mínimo que eu posso fazer então a galera aqui, eu vou deixar de presente o, o meu curso para vocês, depois só ver com a Laura ali, que ela é que entende como é que passa o, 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 o site, vocês não estão aqui é, que, eu, não, eu não, gosto de presente a Laura já tá pra lá de Bagdá dois coqueiros viu? <laughs> Bom, é, tem mensagem aí, né, Lucas? Deixa, deixa eu pegar aqui, vou ler umas mensagens pra gente. Nossa, já são... Nem viu o tempo passar. Meia-noite assim, quase, Eu vou passar cara. rápido aqui. Eu, só, eu tenho uma crítica hoje, da segunda vez que eu vou falar isso pra ele. Pô, essa mesa é muito grande, brother. A outra era menor, o <laughs> impressão A mesmo. outra a era outra mais era aconchegante. Mas sabe qual que é a pira? Porque eu quero pegar aquela coxinha e não consigo. <laughs> Toma, cara. <laughs> É que a TV é muito grande e aí precisa. Compor, quer coxinha é, doce? Não, não, eu vou, Eu vou eu o banheiro, doce? que agora tudo que entra tem vontade. que sair. Vai falando aí do Jeff Coxinhas, ó. Tá. Não, o Jeff Coxinhas eu já falei demais já. Ah, mas você tem que vender. Você não quer vender mais? Não, então. Não, não, mas sabe qual é o meu problema? O grande. Por exemplo, o Flow. O Flow é marketing nacional. Eu, não, eu, sou, eu tô vendendo ali na Zona na Sul. Na Zona de São Sul de Paulo. São Paulo. Não, mas eu só vai... consigo atender ali. A gente vai pôr engenheiro com ele esse negócio vai bombar. Oh! Eu vou terminar o meu museu lá e você vai. Deus tá te ouça. <laughs> Pô, mas esse lance da, do, das coxinhas aí mesmo, tal. tu falou que tá mudando receita, tá mudando tudo isso daí. O que que, o que, que te motivou a mexer na receita da parada? Funcionário. Problema com funcionário. Tu é acredita? Sério, cara. É aquilo. Empreender realmente tá um negócio o que, que acontece eu eu não vou dizer que eu cometi uma burrice mas foi uma burrice de sair atirando para tudo quanto é lado como assim brother eu tenho uma coxiaria, eu tenho um, um, uma empresa de robótica eu tenho minha produtora tem um bagulho de jogo eu tenho um nego... eu tenho um estúdio de games eu tenho um comparador de preço e aí brother onde é que você foi parar então tipo tá difícil uma pessoa só cuidar dessa porra toda e o lance aqui, eu me meti num negócio que eu não entendo. Mas eu tenho o meu operacional que entende. E é o que tá me tranquilizando. E você ter. Cara, é. é, é tipo, você tá empreendendo. Você tem seus funcionários. Mas, cara, mexer com a alimentícia é outra vibe, velho. Tem muita injeção de saco. Porra, esse que é o problema? E outra. São funcionários, assim, tipo, o que aconteceu é que. Sendo franco mesmo. O, o operacional me chamou, que são meus sócios, e falou: mano, a gente tá com um problema. A gente tá tendo prejuízo e a gente vai ter que mandar a gente embora. E o nosso. O que, que acontece? Chegou os três meses, os caras começaram a cagar um pau entregar a coxinha azeda. Eita! Eu falei, eita! Que o cara queria ser mandado embora. Entendeu? Esse é o problema, às vezes, de você empreender aqui no Brasil. O CLT dá margem para isso. O cara te sacaneia, né? Te sacaneia. E tipo, o lance de ter entrado preju... no prejuízo não foi porque eu tive vendas ruins. Não, não é isso. Foi o fato de eu ter que tirar dinheiro do bolso para mandar o cara embora. Entendeu? Então, tipo, a empresa tem três meses e eu estou mandando as pessoas embora? Eu tenho um custo com isso. e Mas aí a gente foi, reformulou tudo, deixou a equipe mais enxuta e falou, mano, vamos prezar agora na qualidade. Mas, assim, o, o marketing do Jeff Cochins é um negócio que explodiu. Cara, gente da Bahia quer, gente do Distrito Federal quer, Minas quer... Mas eu só consigo atender um pedaço da Zona Sul de São Paulo. O cara ali da Moca não consegue pedir. Isso que tá me ferrando, velho. Porque eu quero atender o cara da Moca, eu quero atender o cara da Zona Norte, eu quero atender aqui o Empirante. Mano, eu quero atender tudo quanto é lugar e não consigo. Precisa do investidor, cara. Preciso. Quem sabe alguém não tá ouvindo a gente. Não, mas... não, é sério, porque, cara, o produto tem um marketing maneiro. É, tipo, eu vou começar a vender agora boné e camisa. Cara, tá todo mundo não, se botar, vende. Eu tô com a certeza que se botar no Mercado Livre, tipo, 200 boné do Jeff Cochê, vai vender em um dia, velho. Porque a galera quer, a galera gostou da marca. Só que meu problema todo é esse, eu não consigo escalar ela, eu não tô conseguindo escalar. E eu tô a passinho de formiga. Entendi. Bom, tá boa sorte, espero que vocês É, possível, não! O, o... Mas vai dar bom. Um, pra você ter ideia, um dos meus sócios é o Nelsinho Piquet, o piloto de corrida. Sim! Olha. É, ele é meu sócio Ai, nesse doideira, empreendimento. Né? Já pensou? Já pensou? Que doideira, né? Doideira é rapidão, mané. Pô, eu falei, pô, Nelsinho, tá, tá correndo a tocar, vamos botar o um logo lá no carro, pô. Pra dar uma presença, pra ver se alguém chega quer investir. Ele... Não, não, não é assim não, povo. Vamos dar um jeito, bro. Imagina o Carlos toca vir a Milhão logar a cabeça do Jeff Cochins, viu? <laughs> é, mas não é, maneiro? Esse, esse bitelo de nariz Essa é bitela de nariz aí. <laughs> Vamos lá. Bom, o Will Descheper mandou... O anticristo não se trata apenas de um indivíduo ou de uma entidade, pois a Bíblia diz haver muitos anticristos. 1 é João 2,18 Fale sobre a profecia de Daniel 11 e como ela se encaixa hoje. Rússia é o Rei do Sul, o nome de Deus, Senhor não é nome. Por que a igreja tirou o nome Deus? Bom, acho que ele fez várias. O Wilderson? Uh, né? Fez é. umas é. sete perguntas. Will. Will? É. O, o Will, bom, vamos fretar. etapa. Eu vou tentar ser é, sucinto aqui, mas é igual o Mini Saia, né? Que curva todos os detalhes, mas chama a atenção. Tá. Então vamos lá. Em primeiro lugar, eu concordo com você: o anticristo é uma instituição, não é apenas um indivíduo mas também quando no evangel... na carta de João que ele fala assim muitos anticristos já saíram pelo mundo ele está falando que eram pessoas que na época já estavam dissidentes do cristianismo e estavam tendo o espírito do anticristo porém o Apocalipse deixa claro 13 que haverá um anticristo final corporativo e toda corporação tem um líder tem um líder e que ele vai tentar dominar o mundo, etc. A gente precisaria de mais tempo para elaborar tudo isso. Mas você está correto em dizer que não é simplesmente ficar falando: assim, é o Ronald Reagan, é o Saddam Hussein, é agora o Macron, é, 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 ou é o, o, o Putin, Putin, né? Aquela coisa toda. Você também perguntou a questão é, do, de, da Rússia em Daniel 11. Realmente há muitos que dizem que poderia ter a, a Rússia ali também no livro de Daniel, de, de Ezequiel, quando fala de Gog e Magog. Eu, particularmente, não vejo ali Gog e Magog como sendo a Rússia, não. Tá certo? É, depois de uma assistida no, no canal lá, eu coloquei assim. É, tá lá no Rodrigo Silva Arqueologia, no YouTube. Tem um vídeo lá que eu falo a minha posição é, sobre Gog e Magog ali. O que, que eu acho que poderia ser. E terceira questão: por que tiraram o nome de Deus da Bíblia, se eu não me engano, mas, Senhor? Na verdade. Os próprios judeus, por respeito, porque o nome de Deus em hebraico, você escreve com as letras Yod, Hei, Vav, Hei. É, mas como é que lê isso? O hebraico bíblico ele não tinha vogais, só consoantes. As vogais foram colocadas na Idade Média. E mesmo o hebraico hoje, é, quando a gente vai escrever, hebraico cursivo, eles não costumam colocar vogais. É só, só os consoantes e o jeito deles escreverem um judeu um israelense não usa mais consoantes que são os pontinhos embaixo assim. uhum. só que no passado remoto o judeu já não pronunciava o nome de deus de qualquer maneira por uma questão de respeito de novo questão da cultura havia muita invocação do nome dos deuses para de certa forma manipular os deuses por exemplo os egípcios acreditavam que se você descobrisse o nome secreto da divindade e o pronunciasse é como se a divindade ficasse num trânsito te obedecesse cegamente. Então, por isso que Deus deu a ordem: olha, não tomem o nome do Senhor teu Deus em vão. Os judeus, então, criaram desde aquela época até hoje a disposição de não pronunciar o nome de Deus. É O Ravissani, por exemplo, que é um amigo meu, ele fala Hashem. Quando eu tô com ele, eu falo Hashem. Quando eles vão escrever Hashem, significa o nome em hebraico. Quando eles vão escrever Deus, eles põem D, apóstrofo, U, U e S. S, que é uma maneira de respeitar ali, que não vai escrever o nome de Deus. Então, quando apareceu o nome de Deus em hebraico, esse tetragrama que eu falei, com essas quatro letras, ninguém sabia como lia. Porque se eu falo é, o Yod é como se fosse um y ou i. O rei é como se fosse um h, aspirado ou não. O Vav é como se fosse um v e o outro h. Então você tem i e h, você pode ler iave ou rave. Depois... Já ouviu falar bastante em iavé mesmo? Iavé ou javé. Depois, com o tempo, alguns. É, é, copistas da Idade Média começaram a pegar as vogais de Adonai, que é o, o Senhor, e colocar Adonai, e aí ficou Yahová, ou Yehová. Mesmo os testemunhos de Jeová, eles admitem que o nome Jeová é um anglicismo, que até o J não tinha naquela época, né? Yehová, Yahvé. Então ninguém sabe ao certo como era pronunciar o no nome de Deus. Os judeus só pronunciavam o nome de Deus uma vez por ano, se eu não me engano, no dia do Yom Kippur, quando ao ler a, a, a Torá, eles pronunciam o nome de Deus. Só. Fora disso, ele não pronuncia. Então, se perdeu. Sempre na hora que leu o nome de Deus, eles trocavam por Hashem ou por Senhor. E as Bíblias acabaram mantendo assim também. Apenas uma questão de, de respeito. Entendi. Então, calma aí. Rapidinho. Só uma O nome de Deus é Deus? É Deus, na verdade... A palavra Deus, como nós usamos em português... Sim. Ainda é um pouco obscura a etimologia dela. Muitos pensam que ela vem do Sânscrito, é, com o significado de div, que é luz. É, outros pensam que através do sans, Sânscrito passou para o grego, que o grego falava antes de zeus, que Zeus, que era Deus, virou theos, teologia. E, se, e, e Zeus se tornou o um nome próprio de uma divindade. Então tem toda uma etimologia da palavra Deus. No hebraico, a palavra Deus é Elohim ou El. El é a forma mais abreviada e Elohim a forma mais completa. E a gente encontra algumas divindades do, Ugaríticas, cananitas, pagãs sendo chamadas de El também. El. E em babilônio, ou acadiano era Ilu. El, Ilu, parecido. Então a gente busca a etimologia. Agora o que tudo indica, parece que a palavra Deus lá atrás era um nome próprio. Que depois virou o um nome de um produto. É igual falar Bombril. É, Deus Eus, Deus, Deus uh, Imhotep, sei é, lá. É, você entendeu? Era o um nome próprio que depois é virou nome de um produto. Porque eu estudei em Igreja Católica. Aham. Ah é, é, é Igreja Católica, ó. Escola, Estou, esco, escola Católica. E lá foi ensinado na matéria religião que tinha que Deus você deve escrever com letra maiúscula. Não, sim, porque D. é um respeito um respeito. Aí eu pensava, poxa, beleza, é um respeito. Mas depois eu fiquei, depois de muito tempo, até meu primo, que era evangélico, ele falava, ó, oh, Deus tem que escrever com letra maiúscula. Uhum. De D maiúsculo. Mas depois eu pensei, pô, será que é porque é um nome próprio? É, lá atrás alguns. O respeito. Alguns acreditam que era um nome próprio lá atrás. Você entendeu? Só que depois esse nome próprio acabou se tornando, como eu falei, o nome de marca. Hoje você fala o seguinte: é, você tem uma gilete aí para me emprestar? Uma gilete, na verdade, é uma marca. Você está pedindo uma, uma lâmina. lâmina. Uhum. Você está pedindo uma palha de aço. Mas você fala assim: ah, não tem, acabou o bombril. Então também o nome de Deus acabou emplacando para mesmo aqueles que não eram Deus. E fora isso, um aspecto importante que o Will com certeza sabe é que Deus na Bíblia Ele não se revela apenas com o um título. <laughs> há vários nomes para Deus na Bíblia esse é um problema também às vezes, problema não ele se revela com títulos diferentes então por exemplo a Bíblia você tem o nome El Elyon El Elroi o Senhor que vê você tem El Shaddai que é o Senhor todo-poderoso o Senhor das montanhas El Shaddu é... Adonai de Shevaot em hebraico o Senhor dos exércitos então ele aparece com vários títulos na Bíblia de modo que eu entendo que os títulos, da verdade, são formas de Deus revelar. Agora, qual que é o nome exato de Deus? Ele fala, o que tem maior predominância é esse tetragrama sagrado, que alguns falam Yahweh ou Javé, que é falar assim, esse é o meu nome e tudo mais. Mas o, tem vários outros títulos que Deus usa também. Tá. O Rafael Neves manda aqui, Maranata, pastor. O que quer dizer Maranata? Maranata é uma palavra aramaica que significa o Senhor logo virá. Tá. Maranatá. Maran, Atá, quer dizer, o Senhor logo virá. E é uma saudação dos no, adventistas? Virou, virou uma saudação adventista. Muito, não só adventistas, todos também. Tem a Igreja Cristã Maranata, por exemplo. Tem então uma ah. igreja com esse nome. Mas Maran, natá originalmente é uma palavra aramaica. Porque o aramaico, ele põe o verbo no final e termina com essa... Maran, -ata. Maran é Senhor. Ata vem. O Senhor vem. Maranata. Caraca, é quase um ratumamatata, né? Matura. Nossa, o negócio é hoje, hein? Ratumamatata. Bom, ele manda aqui. <laughs> Maranata, pastor. Sempre bom poder aprender mais contigo. Não só por me sentir um adventista representado, mas por ser o cara certo e iluminado para estar onde está. Falando para multidões. Feliz sábado, adiantado. E um abraço pro Flow Ratão e para você. Pô, valeu, meu amigo. Um abração para você também um abraço para toda a sua igreja aí. Glória a Deus. Ore por mim. O Acriano mandou aqui, Rodrigo, qual a sua opinião sobre a questão da tatuagem? Uma galera mais tradicional fala de que, que quem faz tatuagem vai pro inferno. É real isso. Ô, minha mãe fala a... isso. Já você tá lascado, que você já tá. Eu tem já fui, aí, né? Já fui. Olha, teve uma época, porque quando a Bíblia fala, não tatuarás, o corpo e tudo ali, a gente não pode ficar pegando a coisa fora de contexto. Eu fico falando que eu tenho tatuagem de Deus. É. Ah, você tem. <laughs> eu tenho vitirigo te é, Eu tenho vitirigo. Não, não, eu nunca tinha, não tinha percebido. Bem, eu bem... tenho, no corpo inteiro. É. Na verdade, quando a Bíblia fala lá, não levarás a navalha no seu corpo e tudo mais, é, tinha uma questão ritualística com a tatuagem, que se fosse naquela época também eu falaria, não faça, uhum. né? É, quando eu era criança, eu lembro que a tatuagem era proscrita por muitas religiões sérias. Por quê? Vocês devem lembrar disso? Quem tatuava era presidiário. E tinha toda uma questão: você não pode tatuar se você for para o exército, você não podia ter tatuagem. Se você fosse, fosse para as Forças Armadas, para a polícia. Tinha uma série de coisas, né? Então a pessoa que era tatuada é porque tinha sido presa, ficava no troço até uhum. hoje. A tatuagem virou uma moda. Você está tatuado, tem mais gente tatuada aqui. Então, se eu falar agora assim, os tatuados no pro inferno, mesmo na igreja adventista. Pô, e vamos dizer que assim, que eu me tatuei e, e depois, eu me, depois, aí eu me, depois eu me, me converti. lascou, você entendeu? E outra, eu tenho muita gente na igreja hoje que se tornou adventista e tinha se tatuado antes. Você está entendendo? Então, assim. É... Ainda nas igrejas, nas igrejas, a tatuagem... As igrejas mais conservadoras, eu diria. A tatuagem ainda é vista uma coisa assim, não é recomendável. Eu, particularmente, hoje, eu não me tatuaria. Aí minha mãe, minha mãe fala, hum, vai se tatuar. Eu falei, mãe, não, caramba, tem tanta homenagem aí. É. Tipo, tem gente que... Hoje, tatuagem o, o se Rui tornou é... uma forma de homenagear. Eu é, assim... é namor... homenagear a ex namorada, tem umas fotos do é, Tem, tem, tem. Mas assim, eu, eu não me tatuaria hoje, você tá entendendo? Se alguém falasse, assim, ah, deve tatuar? Eu falo assim, olha, talvez seria melhor não. Porque lembra aquele negócio que eu falei do carne sacrificada a ídolo, né? Uhum. Vai causar escândalo, muita gente não vai aceitar e tudo. Mas por outro lado, ao mesmo tempo que eu coloco esse conceito, eu repito, não é porque você tá tatuado, não. Porque eu penso assim, já falei isso em outras situações. Eu, de maneira nenhuma, posso. Julgar o caráter de uma pessoa pela tatuagem. lógico, se você tiver com a suástica aqui, é, ah, outra é, outra coisa, história. é outra é outra história. Mas essa tatuou sua mãe, o. O, o, o su... boneco do joguinho. É, eu, eu tô tentando descobrir quem que é <laughs> Mas ali. Esse é do né? joguinho, pô. Esse aqui é o Mr. Karate que tá ali, né? Ali, aquele personagem. aquele ali. lá, né? É. E, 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 não, não sendo ex-namorado, tá tudo bem. O oh, da hora <laughs> então... aquilo ali, mano? É, é, é Não, aquilo ali é do. Do Art Art of of Fight. fight. É. É. Então hoje tem muita gente, e virou uma moda. E muitas pessoas vêm para igreja. Aí o que, é que você vai fazer? Ah, você vai cobrir, não vai poder usar. Vai... Não, então eu não, não discriminou de caráter de pessoa por causa de tatuagem. E aplicar o texto bíblico a isso aí é distorcer o texto bíblico, porque o contexto ali era outra coisa. Tá. Não estou também liberando agora, gente. Faz a vontade, não. Você entendeu, aqui. né? Uhum. Deixa eu te fazer uma pergunta. O rapaz ali falou um sábado adiantado. O sábado realmente é uma, é um, é uma água, é uma coisa bem sagrada para vocês. Para a gente é. é sagrada, mais no seguinte sentido. Deixa eu explicar que é um pouquinho diferente dos judeus. Porque o judeu no sábado, aquele judeu O bravo é, bravo mesmo, ele não acende luz, ele não, não pega ônibus, ele não usa telefone, e tudo. Nós adventistas, nós guardamos o sábado um pouquinho diferente. O sábado, para a gente, é um feriado religioso, só que acontece semanalmente, ao invés de ser anualmente. Então, eu vou dar um exemplo. O que é que pode fazer no sábado o que, é que não pode? Eu acho que mais importante do que é que pode fazer no sábado, não pode, é o que deveria. Então, eu sempre gosto desse exemplo, que eu acho que ele ilustra bem. É, dia 10, agora, eu fiz aniversário de casamento com a Laura. A gente estava lá em Jerusalém. Eu não jogo bola, eu sou muito ruim de bola. Eu nasci com duas pernas esquerdas e não sou canhoto. Então Deus não me deu o dom de. Não, se você me vir jogando bola, vai ser um desastre. Mas vamos supor que eu jogasse bola, tá bom? E eu gostasse de todo domingo sair com a galera para jogar uma bolinha e tudo. Tá... Uhum. Não tem problema, não tô fazendo nada errado. Mas vamos supor que no dia do aniversário de casamento, a Laura preparou lá um café da manhã gostoso, a gente curtiu tudo, eu largo ela em casa e vou jogar bola com os caras. Pô, não tô sendo inteligente. Naquele dia, Jogar bola não é uma coisa apropriada. Não está comparecendo. Não está comparecendo. É A expressão é essa. <laughs> não é errado jogar bola, mas naquele dia não é, não é conveniente. Você está entendendo? No dia, do anivers... no dia do casamento da sua filha, você deixar a cerimônia do casamento da sua filha para ir pro boteco beber com os amigos não é, não é conveniente. Então, o sábado é um dia em que eu comemoro o meu aniversário, entre aspas, de casamento com Jesus. Só que semanalmente. Você entendeu? E o sábado, ele só tem um sentido para mim se os outros dias forem dias de Deus. Se eu ando com Deus na domingo, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, no sábado eu tenho que comemorar. É como o um aniversário de casamento. Se eu Mas você comemora bem... com Deus, né? Como Deus, exatamente. Ah, tá, pra mim é comemorar caramba, ainda bem que eu não vou vender o não, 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 não. Se eu tô bem com a Laura os outros 364 dias do ano. Quando chegar no dia 10 de março, eu tenho que comemorar. Ou seja, aquela data só tem sentido em relação ao que acontece fora dela. Ficou claro? Ah. Ficou, claro. Então, o sábado só tem sentido em relação ao que acontece fora dele. Agora, se você não anda bem com Deus, aí o sábado é apenas um legalismo. Então, a gente entende que na Bíblia, é, o sábado é o dia que marca a criação do mundo. É o dia que mostra Jesus como meu, meu redentor agora. Eu também tenho que admitir que a maioria das igrejas cristãs guardam domingo e outras não guardam dia nenhum. Então e eu não posso no, me sentir superior. Não trabalha mesmo, nem nada. tipo. Bom, tem trabalhos que são essenciais, por exemplo. Um, um médico plantonista, o, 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 o paciente, não vai no sábado. Você está entendendo? É. Há trabalhos ah. que são essenciais. Mas aquilo que pode ser evitado, eu evito. Por exemplo, eu não vou do sábado agora tirar o sábado para fazer minhas compras do supermercado. tantos dias para isso. Sábado eu vou dedicar à família, às coisas de Deus. Nossa, eu nem vejo isso como um trabalho é ah, mas é, é por exemplo é, vamos supor uma vez aconteceu uma coisa interessante uma amiga minha esposa de um grande pregador adventista Alejandro Bolion Dona Sara Bolion depois que ela já estava com 60 anos que ela foi fazer faculdade e no sábado a gente pede os adventistas sempre pedem para ter o sábado livre né de provas e tudo não ir à escola e tal e aí sempre levam para o conselho Diretor, né, para ver se vão aprovar ou não. Aí a coordenadora do curso, vamos um falar assim, que preguiçoso esse povo, por que, é que não pode vir dia de sábado, bobagem tudo. Aí a coordenadora falou assim: não, eu quero dar o sábado para ela, não é pelo que ela não faz o sábado, é pelo que ela faz. Por quê? Eles têm o um costume de, todo sábado, sair à tarde para visitar é, asilos, hospitais, e minha mãe estava doente, ela passava lá e ia visitar minha mãe, cantava com minha mãe, fazia um oração com minha mãe. Então o sábado dele não é um dia de folga não. Aí você pode perguntar, mas se não faz isso todos os dias, pode fazer todos os dias. Mas se você não se policiar na agenda e deixar um dia específico para aquilo ali, você não... é igual, é igual o regime. Segunda-feira começa e nunca começa. Entendeu? Então tem aquele dia para família, é bom para você descansar. Des... ainda mais nesse mundo louco que a gente tá, tirar um dia para você. Desculpa. WhatsApp eu tô. De é hoje? a pessoa vou... fica falando alguma coisa, não é CLT é o sábado e o domingo, pô. Você, é, tem é, certeza? Ué, ué, tá falando demais, eu né? Eu acho que não, é. Eu CLT, não sei, eu tô CLT é sábado e domingo, tem que tirar, final de semana. No CLT eu digo carteira assinada. Não, não sei se sim, sim, mas é porque eu não é. sei se todas as profissões cabem nisso, né? Também que a que maioria. Não. A maioria. Porque tem a muitos. A maioria não que trabalha domingo. seis dias. Aí eu não sei aí que, hora eu não que é o extra semana mesmo. Aí a hora é é. extra, essa Mas é. Essa conversa pra mim aí não existe. Pô, Vamos pra lá. mim existiu, Mas fazer o quê? Mas aí o pessoal fica falando essas coisas aí, pô. CLT é sábado e domingo, meu irmão. Tô falando aí de barriga cheia. O Acriano manda mais uma. Rodrigo, você acha que existem extraterrestres? Como que a Bíblia explicaria a vida em outros planetas? A Bíblia não explica, ela não entra nesse, nesse detalhe. Você pode até inferir... Aí é explodir muito a cabeça é, é da explodir pessoa. Explodir muito né? a cabeça da pessoa. Você pode até inferir que lá no livro de Jó fala que quando os filhos de Deus compareceram perante o Senhor, que pode ser... Mas é uma inferência. É uma inferência. Será quem são esses filhos de Deus? É lógico que existem os anjos, Jesus fala que na casa do pai há muitas moradas... Aí já é DLC, é outra parada. Já, é, exatamente. É... Mas é, exatamente. Assim, tá aqui, pode ler que você vai interpretar a isso. A gente conta essa história daqui a dois mil anos. É. Vai é. que, né? Vai chegou que. Chegou a história de... Chegou a hora de contar o próximo capítulo. Vai Eu que. Não sei, ué. O Reinaldo manda aqui, ó. Salve, salve, família. O Pirula fala muito sobre a impossibilidade física de um dilúvio universal. Poderia ser a interpretação de Moisés, já que ele escreveu o Pentateuco? O livro de Daniel e as 2.300 Tardes e Manhãs é a melhor forma de traçar os relatos bíblicos com os relatos históricos? Bom, acho que aí teve uma, uma, uma confusão, porque essa parte de Daniel aí é Daniel 8,14, aí está um pouquinho diferente da primeira pergunta, se assim, eu entendi bem o que ele uhum. perguntou. É, o Pirula, eu respeito a posição dele, mas eu, às vezes eu acho que a forma como ele coloca a Bíblia é uma forma muito desdenhosa, ridicularizando o outro. E eu, eu acho assim, dá para você discordar com classe, sabe? Eu citei aqui vários ateus para você. Até quando a gente brincou com os ateus aqui, eu fiz uma defesa aos ateus, né? Eu falei assim, tem muito ateu que ele é honesto no, no ateísmo dele. Então assim, quando o camarada quer, quer ganhar no desdém, com todo respeito ao Pirula, eu acho que ele não precisa disso. Não precisa disso. Está entendendo? Não ganha nos desdém, Eu não precisei de usar desdém aqui para argumentar minha fé com nada. Ele, ele, é, isso, para mim, é uma falácia, é o que você chama de argumento do espantalho. Você transforma o outro no idiota, aí no idiota é fácil você bater, tá certo? Embora eu não seja paleontólogo, então eu não posso falar do ponto de vista de um especialista, é que eu vou falar, vou reproduzir pesquisa de outros. Então não é minha, pesquisa de outros. É, nós temos sim, indício de que a Terra foi, foi é, é, inundada por um grande dilúvio. A prova maior: como é que os dinossauros foram destruídos? Pergunta próprio. próprio é, ah, é, foi próprio um meteoro né? que bateu lá, em, lá na, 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 na Península Mexicana. lá e, e quando alguns fazem reprodução do que foi aquele meteoro ali. Houve tsunamis de não sei quantos metros de é, altura. É, estoura assim placa tectônica para tu ver o que, que acontece no mundo. Exatamente, exatamente. É? O equivalente a não sei quantos megatons de bomba atômica. A prova maior, que mesmo para quem não acredita na Bíblia, mesmo que não acredita na Bíblia, e o Pirula não acredita na Bíblia, mas eu acho que ele é paleontólogo, se eu não me engano. Se eu não estiver enganado, me perdoe. É, eles mesmos falam que houve um catastrofismo universal. Se não houvesse esse catastrofismo universal, como é que os dinossauros desapareceram? E veio a era glacial depois. E houve a pangeia, a, perdão, a quebra da pangeia, a tectônica de placas. Se não houvesse uma catástrofe mundial, nós não teríamos a, a tectônica de placas, nós não teríamos as fissuras, nós não teríamos os vulcões... A única diferença é que eu chamo isso de dilúvio e coloco numa cronologia mais recente. O evolucionista chama isso de eras glaciais e catástrofes glaciais do passado. Então, a partir disso, falar que é impossível ter havido um dilúvio que cobrisse toda a Terra, eu tenho cá minhas dúvidas, né? Mas, respeito, ele tem a posição dele, eu tenho a minha. Só não acho elegante você discordar... Só está faltando um conversa. Ficar de bem, corta aqui. Não, não é nem isso, pô. Por exemplo, você chega pro, pro, pro pirula e fala, pô, o que você chama de era glacial, chama de dilúvio. Pô, tu acabou! Não é verdade? Acabou, não tem que ficar Sim, levando essa discussão. É, e pô, né? simplificou, acabou ali, vamos para o próximo passo. É, mas sabe o que é? Eu até entendo um lado de alguns que têm antipatia da religião, vou explicar por quê. Eu não entendo não, porque é pessoas querendo complicar <laughs> o descomplicado. É, no passado, a, havia muito uma manipulação do sagrado sobre o saber. Então, quando os filhos da, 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 do, do David Hume, que era o iluminismo e outros mais, eles quiseram romper com a fé. Romper, criaram um trauma. Essa geração que rompeu, é a geração, filhos intelectuais de Freud, de, de Darwin, desse pessoal todo, que. Porque é interessante esse negócio de ser um midiático. Você consegue, com seus traumas ou suas virtudes, mudar o mundo. Vou dar um exemplo. Hoje, tem um autor chamado Burns, esqueci o primeiro nome dele, que ele dizia o seguinte: Nós pensamos como pensamos porque os gregos pensaram como pensaram. Ou seja, por que você sabe muito mais hoje de cultura grega do que de cultura asteca? É por causa de um trauma. De um trauma. De um cara chamado Alexandre o Grande. O Felipe era o cão chupando mango. O Felipe era o pai de Alexandre. Não valia nada. O Felipe chegou um dia em casa lá e ele batia no menino e tudo mais, e o Alexandre se... Se... ficava com a mãe. Era o Alexandre Delirium, né? É, Alexandre Delirium. Não era Alexandre o Grande, não. Aí o que a mãe dele fazia? Para proteger o Alexandre das surras do pai, da violência do pai, do desprezo do pai, ela ensinava para Alexandre as mitologias gregas. E falava com o Alexandre assim: Você não é filho de Filipe, você é filho de Zeus, irmão de Heracles, que é o Hércules. Aí Alexandre crescia acreditando em tudo que a mãe falava, era o refúgio dele. Aí o pai percebendo isso, querendo tirar o filho da mãe colocou Ficou até estranho tirar o filho da mãe, né? tirar a, a influência da mãe de Alexandre sobre ele. O Felipe contratou Aristóteles, o filósofo, para ser tutor de Alexandre. E Aristóteles começou a ensinar muitas coisas para Alexandre da filosofia, e a filosofia era anti-mito. Só que Alexandre, quando foi cruzar o mundo, foi mais de 5 mil quilômetros que Alexandre andou, Alexandre levou no bojo do seu inconsciente dois... É, dois elementos inegociáveis para ele. O mito, porque fazia-o lembrar da mãe, e a filosofia, porque fazia-o lembrar de Aristóteles, que ele adotou como pai, na ausência de Filipe. Então, as duas coisas que eram antagônicas, mito e filosofia, acabaram indo em conjunto com Alexandre. E quando Alexandre propagou, e aí o, o, o trauma dele era tão grande que Alexandre conquistava e não voltava. Conquistava e não voltava. Conquistava e não voltava. A única vez que ele voltou foi quando ele ficou doente na Índia e voltou para a Babilônia e morreu na Babilônia em 323 a.C. Só. Ele, os soldados dele falavam: Alexandre, você tem que voltar para consolidar o reino. Não, temos que avançar. Psicologicamente falando, Alexandre estava, na verdade, fugindo do pai. Você entendeu? Ele, ele passou a vida toda querendo ir para mais longe da Macedônia, mais longe da figura do pai dele. E nesse trauma de Alexandre, o que, que ele levou para o mundo? A cultura grega e a mitologia grega. Tanto é que antes de Alexandre, a cultura grega era grega. Depois de Alexandre, ela se tornou cultura helenística. E quando Alexandre morre, que os generais dele, Cassandro, Seleuco, Lisímaco e Ptolomeu, assumem o poder, eles pegam essa cultura grega e espalham para o mundo de tal maneira que até Roma, quando assume o poder... Roma ainda continuava bebendo nas fontes gregas. E nós, como somos herdeiros de Roma bizantina, cristianismo bizantino, nós também bebemos nos gregos. Eu contei toda essa digressão aqui para mostrar como é que, dependendo da posição que o homem tem, o influencer pode ser uma palavra nova, mas o significado de influência já tem lá de trás. Você está entendendo? Uhum. E às vezes você consegue dominar muita gente. Alexandre espalhou a cultura grega pelo mundo. E assim como ele espalhou uma geração de pessoas decepcionadas com o pai, com os líderes religiosos e com a fé, que eram pessoas de um calibre intelectual elevadíssimo, falei Nietzsche, é, poderia falar de outros, eles conseguiram convencer o mundo de que Deus não existe. É uma pena isso, é uma pena. A maioria dessas pessoas teve trauma. Com um o né? pai, falou, le, um eu citei os exemplos aqui. Sim. E sabem qual que é o grande problema nisso? Teve um autor que escreveu The Denial of Death, o... A já está cansado gente. porque que eu estou esquecendo. Daqui a pouco eu lembro. Então, se você colocar aí The Denial of Death, ele vai aparecer. Ele é Becker. É Becker. Acho que é o Becker mesmo. Ele ganhou o um prêmio Putzler de... de, de... Se até puder colocar esse livro aí, The Denial of Death. É, acho que é o Becker mesmo. Esse livro é fantástico. Eu recomendo que vocês leiam. Esse camarada é um sociólogo. Não é religioso. Não tem nada de crente. Não tem nada... Ele fez uma leitura... Sociológica muito interessante desse fenômeno que produziu esses grandes homens e a geração do pirula. Tá bom? É, ele disse o seguinte: The Denial, a negação da morte. Oh, nem sabia que tinha em português. Ah lá, Ernest Becker. Não falei lá? Becker. Ernest Becker. Eu não sabia que tinha em português. A negação da morte. Se tem em português, melhor ainda. É. Até, gente, depois coloca o meu livro também, que eu estou fazendo propaganda do livro um monte de gente aí. O meu mesmo eu não estou colocando, né? É, col col coloca aí no livro o livro dele. O Ceticismo da Fé. É. Mas aí o, o Becker, ele notou o seguinte. Esses pessoas traumatizadas com o pai, eles, os influencers da época, eles conseguiram convencer o mundo que não existe Deus e que não existe paraíso. E que não existe nada, que o mundo é só isso. Esse é o Ceticismo da Fé. É, e como o... o, o e como ele... deus existe ou seria a fé religiosa apenas um delírio universal Exatamente. que é bom que só por essa frase aí ela já vai ela já, já bate de frente atenção, com toda essa né? ideia uh -huh. que você está falando conseguiu ali. Ali? Ah. você conseguiu ler ali você está bom de vista viu eu, eu sei que está escrito isso porque eu escrevi o um livro mas <risos> <risos> eu só consegui ler o ceticismo da fé e o nome está em cima mas o o negócio <laughs> tá bom ali aí o que que acontece o, voltando do Becker lá ele disse assim só que o ser humano quer a eternidade. Nós queremos Deus e eles tiraram Deus de nós quando Nietzsche falou Deus morreu e não nos deram nada no lugar de Deus. Então o que a gente faz? A gente fica negando a morte. E como é que a gente nega a morte através do romance apocalíptico? Aí ele fala que interessante que o racionalismo pretendeu nos tirar do mito da religião e nos jogou na ilusão do racionalismo. Por exemplo, as músicas de amor. O camarada descreve de um jeito que nenhum ser humano é. Se você não ficar comigo, eu vou morrer. Ah. Pega pega algumas músicas de amor, você é tudo para mim. Não, e tem, tipo, caramba, se você for ver letras de música de é, Mari Maraísa, mano, toca. Caraca, eu já toca, senti isso. Toca, toca. Mas é um não jeito é? assim que transforma o ser humano quase numa divindade. É. Você entendeu? O sexo não é mais só sexo, é quase um. O culto orgiástico que você tem... Leiam esse livro do Becker. É fantástico esse livro. Ganhou o um Prêmio Putzler nos anos 70. É, é, ele é muito atual. E ele explica o porquê dessa geração. E o que, que eu estou notando hoje? Que o, o desespero do ateísmo que eles tiraram... Deus não deram nada em lugar. Você entendeu? Não deram nada em lugar. Aí agora eles estão tão... tão Coisas que estão falando. Aí vem o Richard Dawkins e está criando agora a espiritualidade ateísta. Tem aquele livro sobre a magia e tudo mais... Mas, na minha opinião, não substitui Deus. Falei demais. Bom, é sobre o, o, o lance do, do dilúvio e tudo mais, a gente conversou sobre isso aí por um tempo bastante longo com o Rodrigo no outro episódio verdade, que ele veio. Verdade. Então é só dar uma olhada lá que você vai ver e vai a gente falando sobre isso aí sobre é, você tem uma noção diferente de, de, do período. E período exatamente de, de, é. da idade do planeta Terra. A gente, é, falou, um bom a gente tempo falou sobre isso é a gente boa, falou, tá bastante, bom história. A gente falou bastante sobre isso. Se você quiser saber mais só ir é lá no outro episódio. Eu vou ler acho que é a última aqui. Não, tem mais, tem mais duas, mas tem uma aqui do Iago Martins, que eu acho que é o Iago Martins. Se mesmo. for o Iago Martins é, o pastor, é. eu, eu tenho muita vontade de conhecê-lo pessoalmente, viu? É, ele discordou de mim uma vez quando eu falei igual negócio dos Ateus aí, que uhum. eu falei bobagem, mas é um camarada para mim brilhante. Eu, eu, ele, ele fez um sermão sobre Jó. Não sei se estou falando do mesmo Iago, Martins, eu que que é ele, o Iago Eu acho que é o Iago, eu acho que é. ele fez um sermão sobre Jó em várias partes. Que Nossa, mas ficou muito bem feito. Parecia, sabe aqueles? Como é que chama aqueles? É, a palestras que o pessoal dá que coloca atrás que se o um nome, mas cara, que sermão brilhante que ele falou do caco de telha ali, muito inteligente, é um camarada. Poxa, eu, eu fico... também gosto bastante Se o outro água. ficou honrado por ter um adventista represent... por me ter, eu fico honrado por ter o Tiago porque Rodrigo, é um tem, que tem podcast, vê. tem podcast, crente. Tem, o, cara tem, tem, o, o, tem. O tem o próprio Já participei de alguns. É, não, mas o próprio Iago, ele faz lá o dois dedos de teologia. É. Da hora. E tem, e, tem muita, e tem muita visibilidade. É. Tem muito Eu acho que ele sim. é do Nordeste, se eu não me engano, eu acho que ele é do, do, do Ceará. Eu não sei do é, não. É porque o sotaque dele é, é, é pra cima. Mas eu não tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente ainda. A gente boa, boa para caramba. Não tive o prazer. Mas saiba, Tiago, que eu Iago. te admiro. Iago, perdão. É, Iago, que eu sou, eu sou. Na verdade, Iago, se eu não me engano, e Tiago é a mesma raiz, é né? Iago, né? Eu sou seu fã, meu amigo, e fico honrado por ter alguém como você aí. Ele manda aqui, ó. Fala, Rodrigo. Sou um admirador do seu trabalho como Apologeta. Apologia. Você sabe o que é Apologeta, né? Não, faça a menor ideia. A apologia é a, a defesa da fé. É um nome que vem da patrística, quando os pais da igreja é, defendiam a fé religiosa e chamavam aquilo de Apologética. E chamou de Apologeta e tudo mais. E que bom que eu falei que eu gosto dele antes de dele. É, então, não, ele gosta não de você troca, também. Foi troca de gentileza. É. Bota Apologeta nisso. O cara vai lá para o meio do mundo pra ficar com um pincelzinho procurando prova. É uma Porra. vida em ruínas, viu? Não é só um cara que fica falando, ah, não, existe. Não, ele vai atrás. Vamos ver se existe mesmo. Vamos ver se existe mesmo. Porra. Como os adventistas interpretam o significado do sacrifício de Cristo e como participamos dos efeitos desse sacrifício. Boa. Igor e Janzão, sigam nessa força. Um abraço. Valeu, Iago. Oi, Iago, a gente entende assim, bom, o Iago sabe a resposta, porque ele estuda bastante a doutrina adventista, ele responde ali tudo. Então, eu vou dar uma, uma resposta aqui, Iago, o seguinte: o sacrifício de Cristo, para mim, o que eu tenho é, talvez uma diferença da teologia evangélica clássica, digamos assim, é que geralmente ensina-se. Assim, eu vou falar com vocês, o Iago sabe disso, mas só para contextualizar, é, eles colocam que antes da cruz vivíamos no período da lei. Quando Cristo morre na cruz, ele crava a lei na cruz, expressão paulina do apóstolo Paulo. Então nós começamos agora a viver a era da graça. Nós não precisamos mais da lei, né? É, então tem essa dicotomia: era da graça, perdão, era da lei e era da graça, tá bom? Antes da cruz, depois da cruz. A partir desta visão, é estupidez eu falar de guarda do sábado. Tá certo? Mesmo porque não tem nenhum mandamento no Novo Testamento falando claramente guarde o sábado. Tem no Antigo, tem um monte, mas no Novo Testamento não. Agora, como é que eu entendo isso? E para mim, essa dicotomia entre era da, da lei e era da graça é uma dicotomia para mim colocada pelos teólogos modernos. Eu não a enxergo na Bíblia ela tão clara assim. Eu vou explicar por quê, Iago. Se houve uma era da lei, então quer dizer que a lei poderia salvar? Não. A lei nunca pode salvar. Então não existiu era da lei. A lei não salva ninguém. Eu acabei de falar, quem salva é a graça de Cristo. Uhum. Mas se o que salva é a graça de Cristo, como Moisés, Abraão, Isaac, Jacó, Daniel, etc., todo mundo que viveu antes da cruz foi salvo? Eles foram salvos pela graça de Cristo do Cristo que ainda haveria de morrer. Ou seja, Abraão, Isaac e Jacó foram salvos como eu sou salvo. A única diferença é que eu sou salvo. Pós morte de Cristo, e eles são salvos antes da morte de Cristo. Mas o sangue de Cristo na cruz do Calvário é que propiciou a salvação tanto do que viveram antes como depois. Ou seja, todo mundo, de Adão até o último, é salvo pela graça. A lei não salva. Bom, se todos são salvos pela graça, então eu sou salvo pela graça tanto quanto Moisés. Se Moisés, que era salvo pela graça, tinha que guardar a lei, por que, que o Rodrigo, que é salvo pela graça, não precisa guardar a lei? Entendeu? Então, para mim, eu acho que, como eu falei, a, as obras, assim como no Antigo Testamento, também no Novo, elas não são o um meio nem a causa da minha salvação, mas o resultado dela. Eu não posso guardar a lei hoje para ter qualquer mérito, porque não há mérito algum. Então, para você, é, falando assim de uma maneira mais leiga, é, não tem ali um, um indício para que você. Passe a ignorar a lei. Não, não tem. E mesmo o mundo evangélico clássico, por mais que digam assim a lei foi abolida, mas na verdade, na prática, ele só considera abolido o quarto sábado, o quarto mandamento do sábado. Porque se você perguntar a qualquer evangélico que acha que a lei foi abolida, se ele adora imagem de escultura, ele vai falar que não. Se você perguntar para ele assim, você adora outros deuses? Não. Você leva o nome de Deus em vão? Não. Você adultera? Não. Você. Por quê? Porque na lei fala que não. Então, quer dizer, dos dez mandamentos, eles consideram nove é, em vigor. Só o sábado que não consideram. Então, se eu for olhar assim, na prática, seria mais coerente dizer que o que foi abolido foi o sábado e não a lei. Entendeu? Porque é só o sábado que eles não, não, não seguem. Porque os outros, eles acham que estão todos em vigor. Mas até porque todos os outros mandamentos, eles são meio que... Como você ser um ser humano bem do bem, é. né? Se você, fizer, se você cometeu algum desses crimes aqui que estão descritos no, nos Dez Mandamentos, você é um ser humano de merda. É, né? Agora é o s... fato da ignorância. A ignorância é uma dádiva. É. Eu já falei aqui umas Agora, três vezes o, o, isso. O, o sábado é que pega. Mas, de qualquer maneira, eu, eu quero deixar bem claro uma coisa. É, nesse aspecto aqui, eu tenho diferença da posição do Iago, de outros evangélicos sobre a guarda-lei, eu espero ter respondido pelo menos uhum. de maneira didática, porque a Entendi. pergunta é, pre, mereceria mais tempo, e eu estou falando aqui para um auditório que nem todo mundo conhece, mas eu quero dizer bem claro uma coisa aqui, quando eu falei que o, Tiago, que o, que o Iago que eu o, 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 o admiro e que é um homem de Deus, eu não fui hipócrita, para mim ele é, aí eu vou até devolver aquela pergunta que você me fez lá, tá bom? E se eu morrer hoje, Deus que defenda, eu quero ainda ficar vivo, porque se eu morrer, quem vai ficar vivo sou eu, porque ela casa de novo, né? Se eu morrer hoje, o Iago morreu hoje, eu guardando o sábado, ele não guardando o sábado, se ele tiver com Cristo no coração dele, eu tiver com Cristo no meu coração, nós vamos ressuscitar para o mesmo céu. E não vai ter um, um, um condomínio de Adventista e um condomínio de. Não. A gente vai para o mesmo céu. Tá certo? Eu vou morrer em Cristo Jesus, ele vai morrer em Cristo Jesus, desde que eu aceite Cristo como meu salvador pessoal. É isso que o pessoal não entendeu aquela época, quando eu falei, que o próprio Iago discordou de mim, que eu falei de encontrar a Deus. É porque eu não posso julgar. Vamos imaginar o seguinte, o camarada é ateu por aqueles motivos que a gente apresentou, mas no último momento, ali no último segundo, ele falou, Deus, se o Senhor existe, me ajuda. E Deus ouviu aquele último segundo de oração ali. Em que sentido que eu falei? Mas ele tem que aceitar Jesus, mas de repente ele nem sabe quem é Jesus. Vamos supor que o camarada morreu lá na China, sem nunca ter ouvido o Evangelho, sabe? Eu sei que isso é um assunto controverso até entre os missionários. É, e o índio que morreu aqui antes de encontrar um missionário, que no, morreu na, na, no, no paganismo, e né? E o índio que é que morreu sem é, um é, é, é. A internet é algo nenhum. que existe agora, né? Pô? Até outro dia então, aí é uma difícil. Eu me descanso na, em duas questões. Jesus falou: eu tenho ovelhas que não são desse aprisco. A mim convém conduzi-las. Segundo, Jesus elogiou a fé de pessoas que não faziam parte do povo judeu. E no Antigo Testamento também você tem isso. Na Amã, por exemplo. E em terceiro lugar, Paulo falou que aqueles que não têm lei fizeram-se de lei para si mesmos. Eu não estou com isso agora passando a régua e falando assim: pode continuar desdenhando de Deus, sendo ateu no à vontade, cuspindo para o céu, que você vai para o céu de qualquer maneira. Não. Isso seria universalismo. Uma doutrina que eu não subscrevo. Mas. Especialmente mesmo... se o cara faz isso e conhece a... ou já, ouviu, já falar ouviu falar da palavra. E tá dizendo, tá... Exatamente. Então, por favor, não leva para esse lado, não. Mas eu digo que o meu papel é evangelizar, pregar, testemunhar daquilo que eu acredito. Mas o resultado é com Deus, não é com o Rodrigo. A última agora, o Lucas mandou. Boa noite, pastor. Boa noite, pastor Rodrigo. Alguns ateus dizem que o Deus e a Vé veio dos midianitas ou dos sumérios e que a religião hebreia teria sido influenciada por isso. Qual a sua opinião sobre Grato desde já? É, eu conheço essa ideia. Na verdade, ela não procede por algumas razões. Aliás, que eu já até coloquei aqui no meio do, do programa. Quando você pega todas as religiões, você nota duas características nelas. Elas são politeístas e apresentam Deus, os deuses de maneira secundária, filhos do universo. O Gênesis, ele vai na contramão de tudo isso. Bereshit Barai, Elohim. No princípio criou Deus. Já começa assim, de cara. É bem diferente da do Enuma Elish. Quando nas alturas os céus haviam depois que vêm os deuses ou mesmo na epopeia do, do Gilgamesh ou qualquer outro então é, é, hoje mesmo alguns estudiosos ateus eu vou lembrar de um deles aqui a, o Levi Strauss por exemplo que faleceu Levi Strauss mesmo falava que ele ficava admirado como é que aquelas narrativas da Bíblia são encontradas não apenas no Oriente Médio mas em culturas bem distantes de lá como os índios você fez menção disso e a conclusão de Levi trouxe foi que a Bíblia não plagiou esses mitos, mas que todos esses mitos e a Bíblia podem ter partido de uma de uma origem comum, o que para mim faz sentido. Se realmente nós temos uma herança adâmica, então faz sentido que você encontre semelhanças nas mais diferentes culturas que extraíram de Adão, porque todos eles têm uma fonte comum e não necessariamente que um plagiou o outro. Por exemplo, hoje vocês foram pioneiros do podcast. Então, um monte de podcast pipocando aí, mas não vou falar que esses podcasts agora são plágio do Flow, não é porque agora virou mainstream. Mainstream, então virou mainstream aquilo ali. Agora, a Bíblia tem diferença. E uma coisa curiosa que a Bíblia tem revelado, que a arqueologia tem revelado de poucos tempos pra... pouco tempo para cá, isso é mais ou menos inédito. É a ideia de que nós já tínhamos em Canaã e em Midian... Religiões monoteístas. De pessoas que, ao invés de adorar deuses, adoravam um único Deus e não o representavam por imagens. Você tem os Matsebaot, que são as pedras colocadas ali. Eu não vou entrar em todos os detalhes dessa teoria, mas ela é muito curiosa. Havia nichos de monoteísmo em Canaã, mesmo antes de Abraão e depois dele. Aí faz sentido, porque Abraão, quando chega em Canaã. A Bíblia fala que tinha um rei de Salém chamado Melquisedec, e Abraão reconheceu nele um sacerdote do Deus Altíssimo e devolveu o dízimo para ele. E o cara não era hebreu. Moisés, quando fugiu do Egito, foi para Midian que provavelmente é a Arábia Saudita de hoje. Ele ali encontrou Jetro, que se tornou seu faraó, ou seu, seu sogro, e Jetro era também o um sacerdote do Deus Altíssimo. Então a própria Bíblia já coloca a cena para a presença de bolsões monoteístas ali que adoravam a mesma fé de Abraão. Tudo agora falando de maneira espiritual é aquilo que eu falei. Deus não deixou nenhum povo do mundo em trevas absolutas, nem que seja uma frestinha de verdade de luz ficou naquele povo. Aí na minha compreensão passiva de erro é aquela frestinha de verdade que Deus precisa para atingir aquele povo. Que é um exemplo bíblico. É, Paulo chegou uma vez na cidade de Atenas, na Grécia. E Paulo subiu no areópago. E Paulo, quando começou a chegar ali como judeu, Paulo via idolatria, imagem para todo lado. Paulo ficou chateado da vida com aquilo. Mas quando ele subiu lá no Areópago, que ele falava muito bem, era um filósofo, o pessoal, que Deus é esse que você está pregando, Jesus? Aí ele olhou assim no canto e viu naquele monte de altar um altar vazio. Congela essa imagem. Vamos voltar 500 anos antes de Paulo. 500 anos antes de Paulo. Havia lá em Atenas um homem chamado Epimênides. E, de acordo com o livro de Laécius, Diógenes Laécios, Epimênides era um, um filósofo grego, um sábio, e que ele criticava muito os gregos por sua religiosidade contra Deus ou Zeus. E ele falava: os cretenses sempre mentem, são umas feras preguiçosas, feras terríveis, homens de ventre preguiçoso. Isso está no poema Crética de Epimênides, que nós temos apenas fragmentos deles. Curioso que esse poema de Epimênides é citado no Novo Testamento. E Epimênides, lá em Atenas, ele recebeu o convite, ele estava em Creta, que tinha uma praga na cidade. Ele chegou na, na cidade, que eles convidaram lá para ver se ele parava com a praga, e ele falou, o problema é que vocês não estão sacrificando ao Deus verdadeiro. Mas qual que é o Deus verdadeiro? Nós temos um monte de deuses aqui. Pausânias dizia que havia é, 30 mil estátuas de deuses ali em Atenas. 30 mil. Aí Ui, você tem que escolher um e ainda acertar. Acertar. Caraca, aí ele cara. pegou e falou assim: e vocês não estão adorando o verdadeiro. Ainda vem um maluco e fala é, que não está adorando o verdadeiro. Aí sabe o que, é que o, o Diógenes Slash é falou? É criar que o pânico. É, mas foi, foi essa. <laughs> Inclusive, pânico era um das divindades, lá o Deus Pan. Aí ele pegou e falou o seguinte: deixem que o Deus verdadeiro se mostre. Porque a, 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 o dilema era esse que você colocou. Tem tantos aqui. Aí ele falou assim: soltem do areópago. O areópago é uma pedra. As ovelhas, elas vão caminhar para o lugar do Deus verdadeiro. Eles soltaram as ovelhas, elas passaram pelas graminhas, não comeram as graminhas, só que passaram no altar A, B, C e não... Quando chegou num descampado que não tinha altar nenhum, as ovelhas deitaram. Ele falou, aqui que o Deus verdadeiro tem que ser adorado. Eles falaram, tá, mas não tem nenhuma imagem aqui. Ele falou, tudo bem, faça um altar para ele. Tá, mas como é que é a imagem dele? Não sabemos, deixa o altar vazio. E qual que é o nome dele, Epimênides. Aí Epimênides disse assim escrevam ao Deus desconhecido e deixem vazio. Quinhentos e poucos anos depois disso, Paulo chega em Atenas e no meio dessa bagunça toda de deuses, dessa Babilônia, dessa confusão, ele vê um altar e falou o seguinte: aquele que vocês adoram, sem conhecer, é precisamente quem eu vim anunciar. E olha que interessante, Paulo não foi hipócrita quando ele falou o seguinte: senhores atenienses, eu vejo que vocês são muito religiosos. Porque passando pelos objetos da devoção de vocês, eu vi também um altar ao Deus desconhecido. Esse que vocês adoram sem conhecer. Então, Paulo reconheceu no paganismo pessoas que estavam adorando o Deus verdadeiro. Olha a expressão dele. Esses que vocês adoram sem conhecer. Então, o Rodrigo entende que tem muito ateu adorando a Deus sem conhecer. Eu. É. Você está entendendo? Eu não conheço. É isso que me deixa em pânico. Sem conhecer, às vezes. tem muita gente que está adorando. Deus. Eles estão como o pessoal de Atenas. Compete a mim, não querendo me comparar a Paulo, que ele é muito melhor do que eu, compete a mim. Mostrar para eles o nome do Deus que eles adoram sem conhecer. Como no último flow que eu falei, Deus não é Hitler. Que foi justamente o momento em que a mulher tomou a, a decisão de não se matar. Uhum. Você entendeu? Compete a mim facilitar a compreensão de Deus sem me sentir superior a eles. Então, Deus tem uma fresta de luz em cada povo. Basta que eles tenham um altar ao Deus desconhecido, já tem uma fresta de luz para que eu possa, a partir dali, levá-los para a Bíblia. E se eles morrerem antes que eu chegue, Deus vai salvá-los pela sinceridade que eles têm em relação à fresta de luz que eles possuem. É assim que eu entendo... O, o fato de aceitarem a Jesus como seu Salvador <laughs> pessoal, mesmo sem saber quem ele é. Rodrigo, muito obrigado por vir trocar essa ideia com a gente, cara. cara. eu que agradeço. Mim Foi legal vilégio. demais. segunda Uou. vez num no, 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 no canal de tanta audiência assim. Eu estou à disposição de vocês. Vou dar depois o curso para vocês. Eu tomo tá, essa dívida, vou mandar o livro. Eu o Leitinho, quero ir no museu. E vou marcar depois com vocês direitinho. Vou Maravilha. deixar tudo com, com o Bruno aí para vocês irem lá. E eu Maravilha. Vou... Tá bom? E galera, você que Eu assistiu, aí, muito obrigado pelo apoio também. Baixa o livro Fala lá depois. das redes viu? sociais, pô. É, Rodrigo Silva Arqueologia. Tanto no YouTube quanto no Facebook, como no Instagram. Rodrigo Silva Arqueologia. Tá aqui acha, na lá? descrição também aqui o link pro, pro e-book dele. Tá aqui também o link pro curso, tá bom? É, dá uma olhada lá, segue ele no Instagram. Ratão, porra, obrigado, cara. Rodrigo Silva... Você pô, deixou no vácuo junto? aí. Obrigado, Beleza, valeu mercado, mesmo. Se a mesa não fosse não, tão que grande, eu tinha tô... É, o que eu falei pra ele, pô. Aí eu já segui aqui já. E ele tá com o um chapéuzinho de aqui, ó. É <laughs> nóis. Bom, obrigado a todo mundo é. que assistiu. Espero que vocês tenham curtido também. Não esquece de se inscrever. Segue lá todo mundo. Tá? Segue o Rodrigo, segue o Ratão, segue a gente também. Tá tudo aqui na descrição. E, bom, a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo pra todo mundo, boa noite. Até a próxima. Valeu. Tchau. A exchange número um dos grandes investidores de cripto, agora no Brasil, com plataforma em português e com suporte ao Pix para depósitos e saques. Descubra segurança, privacidade e liquidez sem iguais ao baixar o app da Bitfinex. Bitfinex, negocie cripto como os prós.